Thank you. Pega eles, vovó! Já foi? Ah, agora sim! Sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso Mundo GV Betano Podcast aqui nos estúdios da AGR, do Betão. Betão tá com muito. Melhor estúdio do Rio de Janeiro. Vocês já sabem disso, eu não preciso falar. É muito legal esse dia de hoje, muito especial. Acho que foi o convidado que a gente mais deu uma arrancada, assim... Para seguidores, né? A gente quer receber há muito tempo, mas a agenda dele é muito complicada. O cara tá disputando Copa do Brasil, o cara tá disputando Libertadores, o cara ganhou Carioca, tem Brasileirão, viaja para cá, viaja para lá. Mas enfim, com a ajuda do nosso querido Ahmed, a gente conseguiu marcar e trazer hoje aqui esse convidado super especial. Lembrando que é um canal do YouTube, então é muito importante para mim que vocês ativem a notificação não, na verdade é o like mesmo. É lá no, na mãozinha assim, aperte aquele, aquele botãozinho do like. Se inscreva no canal, porque proporcionalmente, quando a gente vai analisar, tem muito mais gente que assiste do que é inscrito. Pô, não custa nada no 08, pô. Vai lá, se inscreve no canal, dá uma moral pra gente, que eu tô doido pra ganhar uma placa daquela de 100 mil. Eu tô com 30 e é pouquinho, mas tá bom. Batemos agora 8 milhões de views no canal, quase 8 milhões, um canal de 4 meses. Somos jovens, então vamos junto, vamos bater esse papo, Tiaguinho. Para ali para mim, pro ter um controle do tempo, por gentileza. Presidente Mário Bittencourt. E aí, meu irmão, como é Tudo que tá? Bem? Tudo pô, bem? um prazer, cara, te receber aqui. Pô, obrigado, cara. Queria muito vir aí, conversar com você mais uma vez. A última vez que a gente se viu, você lembra, né? Nos estúdios da banda... Não, na penúltima. Que a última foi na festa, pô. Foi na festa, é verdade. Foram dois dias seguidos, né? Não, foi no mesmo dia. É, vocês estavam no. Eu fui na Band e a noite fui na festa. É, Fredão é. chegou lá, o né? Na né? Na Band. A gente bebeu um pouquinho. <risos> <risos> Ô, Mário, é bem-vindo mais uma vez. Por estar Obrigado. em casa aqui é um ambiente, eu sempre falo isso, é como se eu estivesse convidando um amigo, um conhecido, e daqui a pouco gente que eu não tenho tanta intimidade ainda, porque a gente tá crescendo cada vez mais, para bater um papo em casa. Então fique à vontade, fala o que você quiser. Tô sendo a torcida tricolor provavelmente está invadindo a nossa live nesse exato momento. E aí eu vou. A gente, já que a gente falou da festa do título, beijo pro Brunão lá da Brax, que organizou aquela festa, um vimpão lá. Tava, graça, bom, tava né? bom. E o que me chamou? Eu, apreci, eu tive o prazer de apresentar com a Glenda, com eu acho os que Ele organizou achando que o Flamengo ia ser campeão. Será? É. Tu acha? A gente aí penetrou na festa. É mesmo, mas não tinha ninguém não tinha. Pedro <laughs> e o Ayrton Luca. Pedro que é cria também do Flusão. Mas assim, o que me chamou muito a atenção, e depois muita gente veio falar isso comigo, depois. Do dever cumprido, apresentamos a festa, liberou o Together, e aí eu sentei lá, comecei a tomar o um negócio, a hum. galera veio falar. O que mais me chamou a atenção quando subiu o Arias, o Fábio, uh, o Ganso, o Fred, o Diniz, todo mundo usou a palavra família. A família Sim. que a gente está construindo. Aí, eu sou acostumado a, ir a essas festas, nunca ganhei prêmio, mas eu ia. E uhum. é, eu vi a galera espalhar das mesas. O que me chamou a atenção foi que aqui à minha esquerda, onde estava o Diniz com a esposa, e os filhos, estava todo mundo ali do Fluminense, junto, na mesma mesa, aglomerado, e depois, durante a festa também, que ambiente do cacete vocês estão construindo ainda, né? Porque ainda está no início da temporada no Fluminense, hein, cara? É, um ambiente muito bom. É, não é um ambiente. Não é um ambiente desse ano, né, o, o, o GV? Assim, desde que a gente chegou em 2019. É, e... Sobre lá o, os cuidados do Paulo, né? Paulo Angione, enfim, a gente cons conseguiu construir um ambiente onde a gente prioriza o ser humano, né? Eu falei isso aqui outro dia e estou repetindo agora. A gente, a gente cuida primeiro do ser humano e depois do jogador de futebol. Você foi jogador profissional é, e sabe quanto é difícil a vida do jogador de futebol, né? Quanto, quanto é difícil até um, até um jogador de futebol. Você sempre brinca muito no dia até minha filha me perguntou lá na festa falou pai ele foi jogador quando estava brincando dizendo que você tomava gol e etc é o era... capitão do banco. é não eu mas só que assim o que eu falo para o que eu falo para elas assim para as duas é... é que se tornar um jogador de futebol de um grande clube de futebol é algo raríssimo são pessoas muito extra séries, assim eu chamo de extraterrestre né então se assim, o cara conseguir se tornar um jogador de futebol profissional já é muito difícil e conseguir se tornar um jogador de futebol profissional de um grande clube de futebol sei lá entre os 20 maiores do Brasil isso é assim é a nata da nata da nata assim até a gente faz uma palestra no início do ano para os nossos funcionários né quando, quando começa a temporada eu falo isso para todos os funcionários do CT todos eles incluindo enfim os roupeiros, faxineiros etc que ser um profissional e trabalhar porque você qualquer profissão que você tenha né? eu sou advogado você ou você vai ter a tua própria empresa que é o meu caso que tenho desde de jovem o meu próprio escritório ou você sonha em trabalhar nos 10, 20 maiores escritórios de advocacia do mundo, do, do, do mundo, do teu país, né? da tua cidade? É... E quem trabalha num clube grande de futebol no Brasil trabalha entre as 10 ou 15 maiores empresas daquele ramo, que é uma das principais atividades do país, se não a principal. Então, trabalhar no clube de futebol. E acaba, as pessoas acabam não entendendo, às vezes, que o jogador de futebol não é máquina, que não é um super-herói, enfim. E esse ambiente nosso lá de família é justamente porque a gente conseguiu transformar o clube num clube. Em que olha primeiro o ser humano e depois olha, é, enfim, as estatísticas, os números. Então, assim, tá aparecendo muito agora porque a gente está ganhando o campeonato, porque a gente está disputando as grandes competições no topo, e a gente fica mais visto. É, mas eu posso te dizer, por exemplo, que alguns jogadores nossos que já saíram há um ano, há dois anos, quando o Fluminense vence, a gente recebe mensagem, eu recebo mensagem de jogadores que saíram. Recebe é, continuo. Vou te dar um exemplo de um que. Assim, não fez tanto sucesso, passou por aqui rapidamente. Que é o Raul Bobadilha, né, que é um, um argentino naturalizado paraguaio. Todas as vitórias nossas ele manda áudio: presidente, sigo aqui torcendo. Foi o melhor lugar que eu trabalhei na minha vida. É, o Felipe Melo, é, recentemente, há uma semana atrás mais ou menos, ele nos proporcionou lá no clube uma palestra. Trouxe um, um palestrante, enfim, amigo dele, é, para fazer uma palestra num hotel. Convidou a diretoria, convidou jogadores. Ao final da palestra, ele pegou o microfone e falou... Oh, todo mundo sabe os clubes que eu joguei, os títulos que eu tive... Mas é o melhor ambiente que eu já trabalhei na minha vida... E, e, e só, só fui ver isso aos 40 anos de idade... Então, assim... A, a, aqueles relatos na, na, na festa do título... Eles apenas retratam o que é o nosso dia a dia... porque que o Arias vai ali e diz isso, né? Porque o Arias, quando chegou no Brasil, teve dificuldade de adaptação... E logo em seguida perdeu a avó, que foi quem criou ele... Putz. A gente liberou ele para voltar para o país dele... Mesmo no momento que a gente precisava dele no time. Mas a gente entendeu que se ele não fosse lá... Enfim, ver lá a sua avó e estar tá com a família dele... Ele não conseguiria retornar em grandes condições para nos ajudar. Então, assim... Aí... Foi para o André agora, quando teve neném. Quando nasceu o Andrezinho. Exatamente. Então, assim, o Lucas Claro também, quando perdeu o pai com Covid. Sim. A gente, enfim, liberou ele dos jogos na época. Para ele poder, enfim, ir no enterro do pai. Então, assim, a gente, a gente internamente lá... O nosso dia a dia é assim mesmo nos momentos de dificuldade, nas derrotas, onde a gente se aproxima ainda mais. É um trabalho de todo mundo assim, e aquilo ali é mais pura verdade. Eu posso falar em nome de toda a equipe Band, e vou aproveitar até que o Armédio está aqui com a gente, porque desde a primeira a Band tinha os direitos dos jogos do Flamengo e do Fluminense esse ano, o Vasco e o Botafogo tava lá com o casé, né? É cada um com sua transmissão e etc. Se eu não me engano, foi no primeiro ou no segundo jogo da Band no Maracanã, o Marcelo foi lá no vestiário. Não, vestiário, eu não jogo mais. Na verdade, nunca joguei, né? Avisa pra sua filha, eu ficava hum. só ali. Lá na nossa cabine, deu boa tarde pra gente. Estão, você lembra disso, Marcelo? Vocês estão precisando de alguma coisa? Aí, eu, aí a Glenda ficou olhando assim, assustada, ela tava na porta. Gente, mas que, que, que né? Que, tipo, cortesia por parte hum. do Fluminense. Até comidinha lá pro Carlos Alberto. O Carlos Alberto chegou na cabine lá com o com um tira lá do catering do Fluminense. E aí, de novo, aí eu posso falar na primeira pessoa, eu passei por isso, né? essa situação, eu achei muito amigável por parte do Marcelo, da boas-vindas, apesar da relação que a gente tem, né, com a galera da Flu com o Anderson Cardoso, com todo mundo. E quando eu fiz o um especial para decisão, com o Santos e com o Fábio e tal, fui lá no Ninho, fiz com o Santos, né, troquei o ideia com o Juan, com a galera que jogou comigo. Quando eu cheguei ao Fluminense, o Daniel, Perpeto. Uh, o Daniel Perpétuo, que eu nunca sei o sobrenome dele, o Dani, que é outro querido, o meu filho estava junto o Bernardo é Flamengo, aquela coisa, viu o pai jogar bola e tal. E eu falei, o, Mar o Daniel, o cara, o Bernardo, quer tirar foto com o Marcelo, que essa geração da Champions. Ele, pô, vem aqui. Pegou o Bernardo pela mão, vem cá, vem cá. E aí eu tinha encontrado com o Fred ali. é hora que eu passei na tua sala, cara, levou o um moleque lá dentro, o um moleque tirou foto com todo mundo, o Fred começou a sacanear ele, aí o Cano veio, aí a rapaziada que eu joguei, o David Braz, meu irmão. Hum. Assim, um homem. E aí eu vi, pô, não é o discurso que o cara vai na festa do título e fala... Eu vi, eu fiquei ali entre a sala de musculação e a vestiário do CT, né? Hum. Conheci o Dani, me apresentou, não conhecia. Até fiquei surpreso porque eu nunca tinha ido, né? Hum. É muito legal o CT. Então, é, esse ambiente é muito maneiro. Será que tem a ver com o fato de você cuidar do clube que você aponta do SBR, né? Hum. Tudo que acontece ali está sob sua De você, eu escutei você falando em algum podcast algum tempo e agora com o um Garotinho também. Que você sempre foi fluminense, que seu sonho era ser sócio, que você foi o primeiro sócio da família. É... Então, é... cuida como se fosse uma coisa. Como é que é? Por que que... Como é que você conseguiu implementar esse ambiente maneiro no Fluminense, assim, no 360? Ah, eu acho que assim. Eu, eu, eu tô há muitos anos no clube, né? Comecei no clube com 19 para 20 anos de idade, no departamento jurídico como estagiário. E já sócio. Já, já, já sócio. E aí eu vi muita coisa, né? Assim, Eu vi. Eu, eu vi muita coisa que eu olhava e, e dizia, poxa, se um dia eu for presidente do clube, eu vou trabalhar isso aí de maneira diferente. É, mas, assim, GV, esse ambiente não é só do CT, não, tá? Cara? Laranjeiras é igual. É, laranjeira a gente... A primeira coisa que a gente fez, para você entender em laranjeira foi a gente construir um open office. Quando eu era vice-presidente de futebol, eu vou usar aqui a palavra, mas não é brigar no sentido, né? não é estrito senso, lato senso. Briguei com o presidente do clube, na época, dizendo que a gente devia. É, acabar com as salas onde as pessoas ficavam trancafiadas e a gente pudesse fazer um grande ambiente de trabalho, um open office. Na época, ele assim, não era a minha função defender isso, eu era vice-futebol, mas enfim, ele não quis fazer. E uma das primeiras coisas que eu fiz quando, quando eu cheguei em 2019 foi mandar quebrar as paredes e criar um baita ambiente de trabalho onde tem todos os departamentos como funcionam as vou grandes cometer, empresas. Vou, vou, eu estava fazendo uma justiça. Quando eu fui às laranjeiras no ano passado, por algum motivo, não me lembro que foi. A Roberta, sua diretora jurídica, uhum. me levou para conhecer ali embaixo. É e aí isso. eu vi o Open Office, para quem não está familiarizado, é um escritório sem paredes, abertão. É open isso. Office, um escritório aberto, isso. todo mundo interagindo, integrado ali, bem legal. É isso, então. Aquilo ali foi uma das coisas que mudou a cara do clube, assim. Primeiro, porque você, é, quem talvez não trabalhe numa empresa assim, acha que talvez isso seja ruim, né? Porque pode dar a impressão de todo mundo junto e isso se transformar numa numa grande festa, né? Mas na verdade é o contrário. Passa todo mundo a cobrar do outro o horário que chega, o horário que sai, né? É porque você, as pessoas trancadas nas suas salas, né? Você, não... Miguel, né? É, você não sabe a hora que entra e a hora que sai. Então a primeira coisa que a gente fez é, foi juntar todo mundo. Então é dividido por setores, né? Apenas o jurídico e o financeiro ficam num lugar também dentro do Open Office, mas mais é, um pouco mais distante da galera da imprensa, da comunicação, do marketing, etc. Porque às vezes precisa um pouco mais de de privacidade, enfim, para escrever um, um contrato, um recurso, etc. Mas mesmo assim, a gente integrou jurídico com financeiro, porque se falam todos os dias, né? em razão das questões do clube financeiras e jurídicas. Né? O Arena está junto de sócio futebol, né? marketing, comercial e comunicação também, todos no mesmo ambiente. E isso fez com que, com que aquela equipe também de Laranjeiras, que faz a parte administrativa do clube, a gestão do clube, também virasse uma grande família. Então, esse é o ambiente do clube no geral. assim. É... E acho que é óbvio que a liderança do presidente é importante pelo fato de que eu sou um cara acessível, simples, eu estou sempre no open office trabalhando também, é... uso a sala de reunião que todo Você mundo. Você vai para Laranjeiras usa. também? Hoje eu vim de lá, por exemplo. Né? Eu faço, em média, três dias em Laranjeiras, porque meu estudo de advocacia é no centro então normalmente eu vou três vezes a Laranjeira, porque eu tô no escritório ali no centro e vou de duas a três vezes no CT normalmente no CT eu vou sexta e sábado né quando o jogo é domingo né então assim é... mas assim não tenho agenda especificamente diária porque viajo muito enfim mas é é muito importante que é... você você ser acessível né eu também enfim sou um presidente que olha que olha que coisa curiosa e ao mesmo tempo assim bonita né o chefe do departamento pessoal Chama-se João Genus, ele tem 32 anos de clube, mais ou menos. Quando eu comecei como estagiário, e depois me tornei advogado trabalhista do clube, ele já fazia as audiências comigo. Eita, ferro. Então, assim, eu tenho pessoas com as quais eu trabalhei que eu fui. É, é, eu, estagiário, fui subordinado a essas pessoas, e hoje eu sou o presidente desses funcionários, entende? Assim, Todo mundo é... te tratava bem, né? Pra você não poder botar o cara pra trabalhar. Não, então. 20 horas. Ali, Aí, velho. olha que legal, assim. E eu tenho uma relação com eles que eu tinha naquela época. Assim, eu, eu, eu fui um cara que cresci dentro do clube. Então, isso também facilita. Porque as pessoas me conhecem é, de quando eu... Enfim, era um jovem ainda, um jovem aprendiz do direito naquele momento. Pô, eu me tornei advogado, vice-presidente de futebol. E hoje sou o presidente. Marcelo Penha, que é do departamento de futebol, por exemplo, é um cara que quando eu cheguei no Fluminense para trabalhar ele já estava lá. Hoje eu sou o presidente, o Marcelo ainda é funcionário do clube até hoje, trabalho no departamento de futebol. Então assim não tem como não ser integrado porque eu faço parte, eu sempre fiz parte dessa equipe, né? É, e hoje eu sou, enfim, o líder da equipe, o presidente, mas eu tenho uma relação com as pessoas de bate-papo, enfim, e isso facilita também que a gente consiga transformar um ambiente familiar. Pô, que eu achei muito maneiro, e ainda falando de ambiente de Fluminense, daqui a pouco a gente vai entrar nos assuntos. O chat aqui tá com quase mil pessoas já com cinco minutos de papo. Ah, Tiago, se vocês acalmem, o coração tricolor de vocês, tá? Não começa não, daqui a pouco a gente vai falar, vai trazer tudo para vocês. Não tem pre. Calma, aí que tá só começando. É, eu quero contextualizar porque eu achei muito maneiro também, cara, o seu papo com o Zé Carlos. É, eu, por exemplo, não sabia da tua história lá que você, com 14 anos, parou de levar dinheiro da merenda para comer sua fruta, para juntar dinheiro para ser sócio do Fluminense. Sim. Então, há uma discussão muito grande hoje uh, sobre é, diretor-torcedor, né? porque pode atrapalhar. Pode ajudar. Você é fluminense pra caceta e a tua história mostra isso. Né? O Júlio Brandt, por exemplo. Eu tô falando do Júlio porque por conta do Alain, né? Uhum. Eu acabei convivendo ali o Edmundo, a galera, o Pedrinho, uhum. cara da chapa dele. É um cara muito vasco. É... Para você faz diferença ser um diretor, um presidente profissional. Presidente profissional é meio. Mas um diretor de ofício. É, no meu caso, eu não sou profissional, né? Não, não, é, é não, não tenho é remuneração. É, a é, estatutária, etc. É. Mas, por exemplo, eu não estou entrando em salário. Aliás, aliás, todos os clubes associativos, né? até para ficar bem claro aqui, os presidentes são não remunerados. Né? O presidente do Flamengo não é remunerado, o presidente do Fluminense não é remunerado, o presidente do Corinthians não é remunerado. O pai já é. Hã? O Marcelo já é, rapaz. Não, sim, isso que eu ia te falar. Dois clubes. É, no Brasil, curiosamente os dois do Nordeste, há algum tempo atrás, Fortaleza e Bahia mudaram os seus estatutos isso. para que os presidentes fossem remunerados, mesmo sendo clube associativo. Isso é importante é, explicar aqui. Os que são SAF têm os CEOs, mas os clubes associativos: Fluminense, Santos, São Paulo, Corinthians, Flamengo, enfim, Grêmio, Inter, todos somos presidentes não remunerados. Tá? Então, assim, é importante é, deixar isso muito claro. Todos nós temos as nossas atividades profissionais, é, enfim. E não sei especificamente, é, me parece que o Estatuto do Bahia, agora o Bahia virou saco, mas me parece que o Estatuto do Bahia previa que o presidente aí teria que abrir mão das suas atividades para se dedicar 100% ao clube. É, e tem aquele lance também de se der prejuízo, vai direto no CPF, cobrar do presidente, é, exato. Uma coisa assim, que é importante. Agora o Marcelo Paz, se você fizer uma pesquisa lá no Fortaleza, <laughs> se fala assim, quem deve ser o maior salário? Marcelo é um, Paes, grande é um, um grande presidente. Um grande presidente. Gente, muito é. fino, um beijo para o Marcelo. Mas então, isso que eu estou te dizendo. Eu vi muito isso no Nordeste, principalmente na minha época, por exemplo, de Fortaleza. Uhum. Não era o país ainda. Diretor e presidente torcedor. Uhum. <coughs> Perdão. Como é que divide, Mário, a paixão do torcedor, de quem é muito Fluminense, os irmãos, suas filhas, lindas, uhum. sua esposa, do cara que tem que tomar a decisão com sangue frio e pensar no clube, etc? Eu acho que você consegue chegar nesse... nessa equação quando você tem muitos anos de clube e passou por muita coisa dentro do clube, entendeu? Assim, eu, eu não teria nenhuma condição de ser presidente do Fluminense quando eu tinha 25 anos e, e tinha pouco tempo de clube e não tinha visto muitas coisas. Tem uma passagem incrível que é a seguinte: eu entrei no Fluminense com o presidente Davi Fischel, que é o presidente que eu, que eu admiro bastante. Que já fez? Já, é, já é falecido. Eu entrei em setembro de 1998. Eu tinha acabado de fazer 20 anos, eu faço aniversário dia 2 de setembro. Eu fiz aniversário dia 2 de setembro de 98. Creio que, tinha, que tenha começado no Fluminense no dia 17 de setembro ou 20 de setembro. E o Davi Fischel tinha acabado de entrar naquele mandato tampão para assumir o clube em 99. E o clube já estava. Quando eu entrei, acho que faltava duas rodadas, talvez, para acabar a série B. Enfim, o Fluminense acabou caindo para ser. É... E o Davi Fischel, eu, eu, eu sempre falo isso, ele já é falecido, né? faleceu em 2014. O Fluminense, para mim, tem dois fundadores: né? o Oscar Cox e o Davi Fischel. O Oscar Cox fundou o clube e o Davi Fischel porque pegou o clube na terceira divisão, que é o pior momento da história do clube. É... E eu me dou muito bem com com o filho dele, com o Marcelo Fischer, etc., um cara que eu gosto bastante. E o Marcelo, certa vez, eu era estagiário ainda, me lembro disso perfeitamente, e eu, eu entrei em 98 e me formei no final de 2000, né? Então, eu, eu, quando eu me formei em, em Direito, quando eu peguei minha carteira do OAB, etc., eu já, eu já trabalhava no Fluminense. E aí eu estava na cadeira especial, né? Porque eu, eu ia de... A situação do clube era muito crítica financeira e, e jurídica. Que ano é esse? 99, 2000, por aí. E eu, eu ia de crachá para o Maracanã para ficar na sala de arrecadação para tentar evitar as penhoras. Esse já era o meu trabalho naquela época. Chegavam muitas penhoras na renda. Na época não, ninguém penhorava a cota de TV ainda, sim, enfim. Sim. Era e aí, direto no, na boca e depois do eu caixa. subia para ver o jogo. E aí, um jogador nosso lá fez uma, uma jogada ruim, etc. E aí, eu esbrabejei, xinguei o jogador para caramba. E ao final do jogo, o Marcelo me chamou, ficha, e falou: Cara, deixa eu te falar, eu acho você um rapaz muito promissor, assim. Eu sempre comento isso com meu pai. Meu pai também acha você um cara muito promissor. Ele acha que você um dia é, vai poder sempre crescer aqui no Fluminense, coisa e tal. Eu tinha, cara, 21 anos, sei lá, 22. E deixa eu te dar uma dica assim, cara. Se você está aqui de crachá representando o clube profissionalmente, que você tá, está, não é legal você xingar um jogador, porque se amanhã chegar lá no vestiário que você trabalha no clube e xinga o um jogador, você nunca mais vai ser respeitado lá dentro. Esse foi o primeiro aprendizado que eu tive, né, de que quem trabalha dentro é, é, tem que saber separar ou seja naquele momento eu entendi que se eu tivesse com o crachá do clube se eu tivesse representando o clube eu não podia estar ali atacando um funcionário do clube o jogador funcionário do clube sim e aí já nessa época eu já entendi o seguinte ó, quando eu quiser xingar eu vou parque bancada então inúmeras vezes quando eu não estava é, a trabalho de seja, crachá é porque, porque tinha uma escala né para quem tinha que ir de crachá lá para segurar as penhoras aí ó, hoje não é você tinha outros estagiários advogados aí eu ia parque bancada eu dizia, porra, se eu quero xingar o cara que cruza a bola errada, eu tenho que ir lá na arquibancada. Mas e... como é que segura a penhora? Não bota a mão no dinheiro, não. Não, não. Você segura de que forma? Às vezes o mandado chega, é, e aí o mandado chegava equivocadamente. Tipo, é, tinha algum dado no mandado que estava equivocado, que era às vezes estava para o jogo errado. E aí você, como advogado, vai lá e tenta defender. Enfim, a gente tentava licitamente defender. Ah, chegava para penhorar 100%, a gente conseguia salvar 30 Famoso 40%. Só esfregar chão de fábrica. É, né? exatamente. E aí, qual era a. É que eu comecei a aprender. Eu comecei a entender que se um dia eu quisesse é, construir uma, uma vida dentro do Fluminense, etc., eu tinha que ser apaixonado durante o jogo, mas depois ter frieza para entender. Vou, vou usar o jogo de ontem como exemplo. Né? Eu, ontem eu não viajei para o jogo de ontem. É, enfim, por questões minhas profissionais, eu não viajei ontem. E eu vi o jogo em casa, na televisão, com minhas filhas. E aí eu. Eu fiquei revoltado com a atuação do árbitro, acho que como todos os tricolores todos ficaram. É, hoje pela manhã eu revi todos os lances de novo, entendeu? Porque amanhã eu vou à CBF, né? Vamos, a gente faz um trabalho, enfim. Sempre que o Fluminense, que a gente entende que o Fluminense sofreu algum tipo de prejuízo e etc, a gente eu não falo para fora, assim. Eu não, você jamais vai me ver xingando ou, ou apelando nesse sentido. Eu faço o que tem que fazer tecnicamente. Apresento um ofício, vou lá peço para ver os lances novamente. O presidente da comissão de arbitragem é extremamente correto, sempre abre para a gente poder ver. Então, amanhã eu quero ir lá ver os lances dentro da câmera do VAR e etc. É, enfim, mas eu depois, friamente, eu analiso, assim, eu paro com calma, porque eu sou o presidente do clube, então, assim, eu preciso ver realmente o que, que aconteceu. Na hora, se você estivesse ao meu lado, é, você ia ver a quantidade, é, enfim, de absurdos é, que eu falei é, durante o jogo. Como falo se tiver na cabine, como falo se tiver na. na... Outro dia aconteceu um fato engraçadíssimo. Eu estava no meu camarote, no Maracanã, e aí tinham um torcedores do Fluminense do lado, o camarote do lado. Não vou citar o nome do jogador, mas aí o jogador, enfim, deu um chute muito muito longe, enfim, muito distante. Eu esqueci que eu estava no camarote, que a vez eu vejo na cabine, e aí eu falei, porra, puta que eu parei, que chute de merda, o caralho. <laughs> e aí, e aí, pô, por... aí o torcedor do lado virou e falou assim: ué. Você também fica puto? <laughs> não, porra. Aí eu falei assim, duplamente. Porque o seu tricolor igual a você e foi eu que contratei. <laughs> Enfim, cara, assim, é, é. Mas é um amadurecimento, tá? É um amadurecimento. Eu, eu não. Eu não. Não é que eu não aconselho, quem sou eu pra aconselhar alguém sobre isso, mas assim, eu acho que qualquer pessoa que ame o seu clube e pense em um dia ter um cargo de direção vai precisar entender que há uma chave. É... Por exemplo, de quando acaba o jogo e você desce para o vestiário após uma derrota, você precisa incentivar o jogador que não foi bem, entende? Essa chave é fundamental para que você faça uma boa gestão, por exemplo. Os jogadores confiam plenamente em que de, de nós jamais sairá nada que os prejudique, assim. É, e aí a gente faz as nossas avaliações técnicas internamente, enfim, com a diretoria. Mas é, é, você sabe, se você foi jogador, é, aquilo ali é um ambiente sagrado. Né? que quem está perto tem que proteger aquele ambiente, porque três dias depois tem jogo, né? Então, essa, essa é a coisa mais difícil, assim. É, é sair de uma derrota, aconteceu em 2001, a gente perdeu a final do estadual para o Flamengo e tínhamos o jogo do River pela Libertadores três dias depois. Quando eu cheguei no vestiário, os jogadores estavam todos sentados no chão chorando, né? Por causa do, da perda do título. Era pandemia ainda, não tinha torcida, naquele né? silêncio do Maracanã. E eu virei para isso e falei, ó, oh, cara... Vamos todo mundo levantar, porque quarta-feira a gente tem um dos jogos mais importantes do ano e essa final já passou. assim Lógico que o meu coração estava sangrando é, porque não tinha passado nada. Eu ainda, ainda cheguei em casa, ainda vi os lances, ainda sofri, ainda fiquei, porra, puto, três dias. Mas, mas aí, quarta-feira, tinha o um jogo do River na Argentina e a gente foi lá e venceu o River por 3 a 1 é. no Monumental de Nunes. Então, assim, é, é, é saber separar isso é fundamental para que. Mas, assim, eu, eu acredito muito que. A paixão é fundamental, tá? Sim. Sim. Se você não amar o clube, é, essas é, são algumas das minhas contestações. Eu falei isso aqui para o garotinho na segunda-feira, é, sobre a questão, por exemplo, de você vender o controle do clube. Se você vende para um investidor, simplesmente, ele vai cuidar daquilo somente como um investimento. O André não estava mais aqui. É isso aí. É, é, Meu volante é, nem está mais aqui. É, <laughs> é, possivelmente não. Óbvio que a gente, a gente tem necessidade de. Eu falei isso aqui também na segunda-feira. A gente tem necessidades ainda. Ainda é muito difícil a gestão financeira do clube. Eu sempre gosto de repetir isso. O assim, Fluminense está equacionado neste momento, mas ainda não está saneado por completo. A gente ainda precisa aí de mais uns dois ou três anos e possivelmente vamos precisar, sim, de um investidor, mas no modelo que a gente entende que é o melhor modelo para o clube, que é mantendo o controle. É... Mas como é que faz? Uma... É tipo uma SAF, mas sem. Você pode fazer uma SAF vendendo menos de 50% do clube. E, e o Fluminense não, tem aceitação? Não necessariamente que seja uma SAF. A gente tem outros instrumentos e mecanismos que a gente vem estudando que pode ser uma SAF ou não. Mas o que a gente tem definido, completamente definido na nossa gestão, é que nós não venderíamos o controle do clube em hipótese alguma. Que o Fluminense, os seus torcedores, os seus sócios e conselheiros continuam sendo os donos. Do Fluminense. Então, a canetada final. Sim, exatamente. Aí há aí a, a fórmulas de você construir, né? Societariamente. Por exemplo, o que eu tenho defendido nas discussões com possíveis pessoas que aparecem para querer investir no clube é, é: a parte técnica, futebol, o clube continua cuidando. As decisões de quem é o treinador, de quais são as contratações e etc., se vier um investidor ele vai ter todo o direito de ter o controle do investimento do dinheiro que ele faz e ter todas as proteções jurídicas para que o dinheiro dele fique blindado e protegido. E tem mil e uma maneiras de você fazer isso juridicamente. É, mas já chegou a gente querendo? Não, então, bater na, verdade, lá na, porta. na verdade, a gente tem um contrato já há mais de um ano. De a gente. Nós estamos em fase final agora de diligências jurídicas e financeiras. Estamos em números finais para que a gente tenha a apresentação do clube. A gente tem um contrato com o Banco BTG, é, e o banco BTG é que vai ao mercado buscar o um investidor. Ele tem uma, representativa, uma representação de exclusividade do Fluminense para isso. Entende? Para ser claro. o nosso advisor. Não vai ser o, o intermediário que vai buscar esse vai investidor. Vai nesse que é bom, que é quente, esse é não, isso, esse aqui perfeito. não tem então... Daqui a pouquinho a gente vai sortear aqui a camisa nova do Flusão. Ah, eu quero, GV. Já, já se inscreveu no Donos da Bola, no canal do no Instagram? Já tá inscrito no canal do YouTube? Já deu like nessa live, tá online. Senão não adianta também, que a camisa nova do Flusão, com um petzinho de campeão mundial aqui, Daí tá Vai ficar em casa sem fazer nada. Daqui a pouquinho a gente vai, daqui a pouquinho, a gente vai falar de Thiago Silva. Quero saber do Mário daqui a pouco se ele vai liberar o Fernando Diniz a seleção. Tá um lobby danado, inclusive dos nossos colegas da imprensa. Eu já sei a resposta que ele já falou no dono da bola. Daqui a pouco eu conto para vocês. Você falou aí da, do momento da terceira divisão. Essa brincadeira do tapetão aí te incomoda ainda? Claro. Porque foi você o cara que, que resolveu ali o Caô. Não, na verdade, eu atuei no processo de 2013, né? Que foi um, um erro da portuguesa e do Flamengo, né? Que as pessoas só falam da portuguesa. Do, 99, não, 99. É, eu ainda enfim estava começando no jurídico do mas clube mas ali você foi ali, ali o mundo conheceu o do tempo. não sem dúvida sem dúvida mas assim é muito importante a gente pontuar já que você está me dando a oportunidade né de todas essas acusações primeiro, primeiro a questão da palavra da questão tapetão me incomoda porque a justiça desportiva faz parte do regulamento da competição né então é muito curioso isso né as pessoas falaram assim tapetão não, o tribunal está lá justamente para que a competição tenha é, para que ela seja lícita ou seja é, ele julga justamente os problemas que possam acontecer. A gente está vivendo um problema agora aí, é, no Brasil, que certamente esses atletas serão julgados também pelo Tribunal Desportivo. Né? Então, é, é tapetão? Assim, se, se, o tra, se o Tribunal Desportivo vier a punir os atletas que cometeram a ilicitude de, enfim, receber um dinheiro para. manipular força, resultado, manipular etc. resultado, né? é, é tapetão não? Então, assim, na verdade, uma, uma das coisas que eu usei no argumento da defesa de 2013. Foi que, na verdade, o que acontece? O esporte tem uma coisa que é para o resultado ser um resultado é, real e verdadeiro, se precisa cumprir regras. E essas regras são julgadas pelo tribunal, que estranhamente alguns caras da imprensa chamam de tapetão. Né? E foi uma que eu usei lá na época. Ou seja, existe uma regra de inscrição de atletas: você vai jogar a competição, você tem até o dia 20 para escrever os atletas. Partido do princípio que vale o resultado de campo. Eu vou contratar um jogador nas vésperas de uma final, após explodir o prazo de inscrição, vou botar ele para jogar. Ah, mas ele entrou no campo e ganhou. Não, sim, mas tem uma condição prévia para ele disputar a competição. Você sabe disso porque você foi atleta. Claro. E aí, na época eu até brinquei. Eu falei: olha, partindo do pressuposto que vale simplesmente o resultado de campo sem cumprir as regras anteriores para se entrar no campo, o dia que minha filha foi fazer vestibular. Eu vou botar ela pela porta dos fundos, ela faz a prova, se ela fizer uma boa prova, o Antônio da Justiça falou: ah, ela fez a prova, que vale o resultado da prova. Mas ela não se inscreveu. Não, mas ela fez a prova, ela conseguiu fazer a prova, entrou lá. Então, assim, é, é, o maior absurdo dessa discussão é: o jogador da Portuguesa, e do, os jogadores da Portuguesa e do Flamengo foram julgados pelo tribunal e foram punidos. E não poderiam jogar. E entraram no campo e jogaram. Então, assim, eles descumpriram uma decisão do Tribunal Desportivo, que é prevista na Constituição Federal. <laughs> Sim. E aí, como é que o Fluminense foi o tapetão? Não, o Fluminense estava lá buscando os seus direitos dentro do regulamento. Claro. E em todas as histórias passadas, né, que as pessoas se esquecem, mas o Fluminense foi rebaixado em 1996, e a virada de mesa que chamam não foi por causa do Fluminense. Foi porque houve um escândalo de arbitragem que faz Ouro Fantástico de um cara chamado Ivens Mendes, um escândalo que envolvia Corinthians e Atlético Paranaense. E aí, para não rebaixar Corinthians e Atlético Paranaense, trouxeram de volta Fluminense e Bahia. E as pessoas não se lembram disso. Essa geração, então, não 20... sabe. Ninguém sabe É, disso. ok. E aí, o de 99, que a gente ganha a terceira divisão, né uh, e teríamos que disputar a segunda e vamos direto para a primeira, é por causa do Sandro Hiroshi. E, e quem deveria ser rebaixado era o Botafogo. Não sei se você sabe exatamente qual foi a história. Não, me conta aí. O Botafogo jogou um jogo com São Paulo Morumbi. O São Paulo venceu o Botafogo por 6 a 1 e descobriram que o jogador chamado Sandro Rocha era gato, certo? Lembro. O que, que previa a legislação desportiva de naquela época? Eu já era estagiário do Fluminense nessa época e já conhecia a legislação desportiva. De a legislação desportiva de previa que quando você escala um jogador em condições irregulares, você tira os pontos de quem venceu o jogo, porém não reverte para quem perdeu, porque quem perdeu perdeu, perdeu. E aí o Tribunal o STJD pegou os pontos e entregou os pontos ao Botafogo. Então o Botafogo que perdeu 6 a 1 ganhou 3 pontos por ter perdido 6 a 1 por causa de um jogador. Ok? Quando o Botafogo recebe esses três pontos, ele permanece na primeira divisão. Ok? E o Gama é rebaixado por causa dessa decisão. Aí o Gama vai à Justiça Comum e consegue uma decisão de que o campeonato só poderia ser realizado novamente se o Gama estivesse na primeira divisão. O Gama ganhou na Justiça Comum. E aí a CBF abre mão de fazer a competição do ano de 2000. E aí, os clubes, como fizeram na Copa União de 87, eu vou contar essa história, resolveu fazer a Copa João Avelange, tá? Aí fazem a Copa João Avelange e dividem em módulos: A, B, C e D. Você sabe que a Copa União foi assim: módulo verde, módulo amarelo, módulo azul e módulo branco. Aí classificavam um de cada uma moto e por isso que o esporte foi disputar a final. E aí o Flamengo depois não quis disputar a final. E aí. A Copa Jovielândia era idêntica, ela só tinha um nome diferente. ela não chamava Copa União, chamava Copa, mas o modelo era idêntico. O futebol brasileiro é assim: ele repete as coisas ruins. É, que não né? funcionaram e deram ela, um fizeram trás. a mesma coisa. E aí, o Fluminense estaria no módulo B da Copa União. tá? Porém, os clubes do módulo A pediram para que o Fluminense fosse alçado ao A, porque entenderam que o Fluminense se beneficiaria. De jogar o módulo B da João Avelange e se classificar pra direto se... lá para cima. Tanto é que o, o vice-campeão da Copa João Avelange é o São Caetano que vem do módulo D. Com a Demar. Aí olha, olha as atrocidades que acontecem no futebol brasileiro. Quando fizeram a Copa João Avelange, ninguém imagina que um São Caetano vai chegar na final, correto? É. Aí o São Caetano chega e vai para Libertadores. Aí eu te pergunto, como é que você tira o São Caetano do campeonato de 2001? Aí aumentaram o número de clubes. Então, assim, em, nenhuma, em nenhum dos problemas existentes do futebol brasileiro, o Fluminense é o responsável direto. O Fluminense acabou, nesses dois casos que eu te contei, se beneficiando em 1996 para salvar Corinthians e Atlético Paranaense, ok? E em 1999 para salvar o Botafogo, em razão de uma ação do então, a Copa E, aliás, por isso que eu quis falar da Copa União, este é o mesmo caso da Copa União de 87, também para salvar o Botafogo. E, esse, e, e, e essa canetada em 87 destrói o América. Porque o América havia sido terceiro colocado do campeonato de 86, perdendo a semifinal no Maracanã para o São Paulo. Brasileiro, isso. Brasileiro. Né? Brasileiro. O São Paulo eliminou o Fluminense nas quartas, no Morumbi. Do, pe, Fluminense ganhou de 1x0 no Maracanã. Gol de Washington. aos dois minutos do primeiro tempo, eu fui esse jogo, eu tinha 9 anos de idade. E perdeu no Morumbi um gol de Miller e de é, numa quarta-feira de noite. Aí o América pega o São Paulo na semifinal. Segundo jogo foi no Maracanã, com, sei lá, 90 mil pessoas. Todos os cariocas foram torcer para o América. O América perde para São Paulo. O São Paulo disputa a final com o Guarani, campeão brasileiro. A final, inclusive, foi disputada já em 87. E aí, o Botafogo cai em 86. E aí, eles fazem a Copa União e pegam o América, que foi terceiro colocado, e jogam o América para o módulo branco. Para a Série D, <laughs> ou para a Série C, ou para o módulo azul. E aí acabam com o América definitivamente ali. Só que as pessoas não gostam de contar essa história, porque resolvem. É... Usar uma coisa positiva que o Fluminense tem, e é historicamente reconhecido como um dos clubes que tem sempre os melhores departamentos jurídicos, o Fluminense sempre é um clube. Só para você saber, algo que ninguém nunca falou. O Fluminense é o único clube grande do Brasil, único, que nunca perdeu o mando de campo. Nunca. Na história do clube. Desde que, que houve perda de mando de campo no tribunal, nós somos os únicos que nunca perdeu o mando de campo. tá? E o Fluminense, você pode ver, o Fluminense é, talvez, não é o único, mas um dos poucos clubes que. Nunca perdeu o ponto por escalação irregular de jogador. Porque o Fluminense tem um departamento técnico. A tinha um funcionário lá chamado Gilberto, que trabalhou 47 anos no clube, que fazia isso à mão. Quando todo mundo já trabalhava com o computador, o Gilberto contava todos os cartões amarelos e vermelhos de todas as categorias do Fluminense na mão. E num quadro, feito à mão. Colava com o dedo assim, um, um postiche amarelo e um vermelho nos um jogador A gente contava isso à mão. Então, assim, nós, nós somos extremamente preocupados com isso, sempre fomos. E essa qualidade que a gente tem que é. Olhar os regulamentos, cuidar dos regulamentos, cuidar das coisas importantes da competição, as pessoas falam isso como sendo algo jocoso. Né? E aí falam, ah, e aí o Fluminense, quando está quando bem embasado juridicamente, as pessoas aí criaram essa história por três situações que o Fluminense não participou. Um dia eu ainda vou escrever um livro sobre isso para acabar com essa mentirada aí. Mas concordamos que o 87 é do Flamengo. Cara, então, eu acho que ju judicialmente, né? Assim, me parece que o esporte teve o reconhecimento... É a taça das bolinhas, não é? É a taça das, das bolinhas. É né? é, o que eu posso dizer para assim, o Flamengo disputou é, a Copa União no módulo A, é, e o regulamento previa que tinha que jogar a final com o vencedor do módulo B. É, o que, que eu penso como, como um desportista, como um cara que gosta de futebol? Eu acho que é a mesma história da Copa João Avelange. Ou seja, criaram um campeonato, uma competição, ah, ah, enfim, por causa de uma. De uma canetada do ano anterior, e aí acabaram criando um aborto da natureza, que é o campeão do módulo A jogar com o campeão do módulo C D. Né? É, Mas é, é o que estava escrito é, na competição. É, e assinou antes, e, né? O regulamento. É, aí depois mudaram o regulamento no meio da competição. Ah, mudaram e, no meio? É, a, a história da Copa União é essa. A história não. da Copa União é que é, é, no meio se muda, depois se volta atrás, e aí, enfim, alguns clubes entendiam que tinham que jogar, outros entendiam que não. E aí acabou, enfim. Aí nós vamos entrar numa discussão. Que é a mesma história do São Caetano? Quem disputou a Libertadores de 88? Esporte e Guarani. Esporte. Então, assim, é, é, o Flamengo não disputa a Libertadores de 88, nem o Internacional. Não disputam esporte e Guarani. Se o esporte tivesse sido campeão da Libertadores e do mundo, como é que você explicaria que ele não ganhou o Campeonato Brasileiro? É. Entendeu? É, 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 é um problema é, enorme. É, essa é a discussão. A discussão é quem disputou a competição internacional credenciado pela CBF. Eu tava aqui, é, Perguntando pra galera do chat, quem é o campeão de 87? Esporte ou Flamengo? Vou trazer a voz de vocês já já. Largo o dedo aqui no chat agora. Aproveita pra dar o like, mas eu quero saber o seguinte: de quem é o campeonato de 87? Flamengo ou esporte? É, você falou aí agora. Uh, tá falando de esporte, Flamengo. Ah, lembrei. Eu tava nesse jogo, São Caetano e Fluminense. Fui Ademar. com meu pai. Era o Ney, o goleiro, né? Era o Murilo. Murilo. Pô, e aí todo mundo falou que foi frango do Murilo e tal. Eu estava atrás do gol do São Caetano. Cara, a bola sobe muito. Era aquela bola da Nike. Não sei se ela é de seis gols, Faz assim, ó. Na mão, mais uma pedrada. Eu acho que ele. É igual o gol do Elton e do Pet. Eu tento defender o Elton, todo mundo me dá porrada. Não, mas não dá para comparar. Pô, mas o Duni foi muito. Se você foda. consegue botar aí, você vai ver que não dá pra comparar. Por quê? Que que pô, é? Porque a bola do Pet, ela sai. É, não tem como. E ele entra, entra na porquê? Mas o Murilo foi no meio do gol, pô é então ódio. ódio. Quando você chegar em casa, você bota que você vai. Eu, ver. eu tava lá, meu Porra, pai. Foi tu acha que meu. meu pai não chegou? Meu pai era goleiro de pelada. Por isso que eu inventei de ser goleiro. Uhum. Metido a pegava pra agarrava nada. Tava lá. Meu pai tricolou pra caceta. Meu uhum. Irmão, o que ele xingou o né, Ney aquele dia, eu fiquei até Ney, assim. não, o Murilo. O Muri... Ai, desculpa, Ney. O Murilo foi piada. Eu estava também, com meu pai, hum. em Fluminense e Bragantino, gol do Franklin, que estava. era do Fluminense emprestado ao Bragantino do Luz. Acho que foi a primeira vez que eu fui ao Maracanã. 1991. Ricardo Pinto, se eu não me engano, de goleiro. verde, o goleiro. Isso, isso. Eu me lembro disso. É, mais uma coisa esdrúxula do Campeonato Brasileiro: esse, esse campeonato foi a semifinal. Fluminense e Bragantino, 1991. São Paulo e Atlético Mineiro. Isso. O Bragantino passou, o São Paulo passou, fizeram a final São Paulo e Bragantino. São Paulo foi campeão no campo do Bragantino, 0x0, teria Santander o técnico. Você sabe o que dizia o regulamento dessa época? Ah. Fluminense e Bragantino jogaram no Maracanã. Então tinha um jogo no Maracanã e tinha um jogo no Marcelo Stéfano em Bragança. Era o segundo jogo era em Bragança. Mas se o Bragantino ganhasse o jogo do Maracanã, ele já estava classificado para a final. Mas não, não, não anulava o jogo do Marcelo Stéfano, entendeu? Então o Fluminense bota 91 mil pessoas no Maracanã... O Bragantino passa com o gol do Franklin e uma semana depois tem Fluminense e Bragantino. Que loucura! Em Bragança Paulista, o jogo foi 1 a 1 e não valia de nada. Se o Fluminense tivesse ganho de 6 a 0, o Bragantino tava na final, entende? E eu na minha inocência, que eu tinha 12 anos, eu fiquei a semana inteira esperando o jogo. Não, esperando o jogo não, esperando para ver se alguém ia cancelar o jogo, porque eu não, eu, não, eu não concebia que o meu time fosse jogar um jogo contra um adversário que tinha ganho a gente do Maracanã e se a gente é, é. E, e valia isso para as duas situações, tá? Valia isso para o São Paulo e Atlético Mineiro também. Só que aí, São Paulo e Atlético Mineiro, salvo engano, foi um empate no Mineirão. É aí que teve o jogo do Morumbi valendo. Ou seja, se o Franklin não tivesse feito aquele gol, o jogo de Bragança valeria, tá? Mas que loucura! Quem, quem, quem fazia esse regulamento? Cara... que era aí, João. Tá bom tomar uma cerveja hoje. E... aí, ah, O e que você que quer botar, Nicolas Freire? E você, Thiago? Armédi. Ah, Vamos embora, eu quero. Não é possível. E o povo assinava, pô. Cara, o campeonato. Oh. povo assinava isso, mano. Quer mais. ficar mais assustado? Porra, quero! O outro. Campeonato Brasileiro de 88. É um podcast do Terror aqui. Porra, não é possível. Campeonato Brasileiro de 88. Fluminense se classifica para ir para as quartas de finais para enfrentar o Vasco. Tá? Dois jogos. Primeiro jogo, 1x0. Fluminense gol contra de um volante do Vasco chamado Zé do Carmo. Lembra? Que era um excelente volante, inclusive. Lembra. Segundo jogo no Maracanã. Fluminense jogava pelo empate, que ganhou o primeiro jogo, certo? Sim. Mas se o Vasco ganhasse, tinha prorrogação e o Vasco jogava pelo empate na prorrogação. Poxa, como assim? É, então, então foi o seguinte: primeiro jogo, 1x0 Fluminense, gol do Zé do Carmo. Segundo jogo, 2x1 Vasco, tempo normal. Prorrogação, Vasco jogando pelo empate. Fluminense ganhou 2x0 na prorrogação <laughs> e foi para semifinal. <laughs> que porra, é essa, é, cara. Era o regulamento. Não é possível. É isso. Mas é sério: alguém sentava para fazer o regulamento Caramba. cada um mandava uma sugestão Não, pelo era... correio antigamente? <laughs> E aí, o Fluminense já mandou sugestão? Bota dele aí, não vamos olhar essa porra, era não. É esse regulamento, cara. Era porra, esse. não é possível. É. É, eu falei assim, era um outro tempo também, por exemplo, é, você tinha um calendário muito mais largo, né? Então, não sei Sim. se você sabe, na década de 80, era sempre um triangular a final do estadual. Certo? E ninguém. 83, 84, 85 eram triangulares. A final era sempre um triangular. E os três clubes iam em igualdade de condição, sem levar ponto extra. Era o, também. era o campeão da Taça Guanabara, o campeão da Taça Rio, e o time que se um time fizesse mais pontos na soma geral do que esses dois campeões, ele entrava como bike chamava, tá? É, se empatasse os três jogos, tinha jogo extra, entendeu? Porque tinha calendário. até novembro não ver quem era campeão. Entendeu? Então assim, não, loucura. não ficaria até novembro, mas teria jogo extra. Então, por exemplo, aquela final o gol do Assis de cabeça, Lembra? o gol de 84, 84, o de 84. Se aquele jogo fosse 0 a 0, tinha outro fla lá no domingo seguinte. Por quê? Porque a, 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 o triangular foi Fluminense, Vasco e Flamengo. O Fluminense e o Flamengo ganharam do Vasco. E aquele jogo era o terceiro jogo do triangular. Então, se empata, tem outro, entendeu? Que loucura, hein? Não é possível. É, viajando Sentiu que eu entendo de regulamento. Pra caralho! É. Então escreve essa porra, porque o cara que estava escrevendo lá... Não dá mais tempo, né? Já passou isso agora. Não, mas é um absurdo. Hoje, não vou bater em ninguém aqui, porque esse podcast é de amigos. E jamais, né... Agora, tem alguns regulamentos também que a gente viu pra, pra trás aí agora, que pra sim, entender sim. tem que ter workshop. Não, por exemplo, eu não vou fazer uma... Pra entender alguns estaduais, principalmente pelo Brasil, a gente que faz estadual... É, por exemplo, no, no estadual do Rio, eu acho hoje o regulamento muito bom. O regulamento hoje é muito bom. Hoje? Hoje. Mas tem uma coisa que me incomoda no, no, na competição, no regulamento. É a desvalorização da Taça Rio. Entende? Porque a Taça Rio sempre foi uma taça que você ganhava o turno, comemorava o título e ia para final. Então a partir de você... festa de título, no não, Guanabara. Não, não é só isso. A partir do momento em que você transforma ela num, num, num prêmio de consolação para o quinto colocado, você desmoraliza todo mundo que gosta a Taça Rio para trás. Entende? Então por exemplo, o Fluminense ganhou a Taça Rio de 2020, que foi o primeiro título disputado no Brasil pós-pandemia. Nós vencemos o Flamengo no Maracanã nos pênaltis e fomos para final do estadual contra o Flamengo. Que o Flamengo tinha ganho a Taça Guanabara. É. E aí, três anos depois, como é que você explica pro moleque de 10 anos que aquele torneio que há três anos atrás classificava você para final, hoje o campeão é o cara que chegou entre o quinto Vou e, o, e um o, o, o oitavo. Vou te dar um exemplo. 2014, eu ganhei a Taça Rio com Boa Vista. Uhum. O JP lá. Uhum. Somali, etc. Uhum. Tiaguinho lateral. Sim. Aí... Só que já era esse, assim... O... Rapaziada lá de baixo... É o... Pequeno com mais pontos. No ano, uhum. Esse ano que eu, uhum. no antigo, era o pequeno. Tipo, o Botafogo não poderia ganhar. Apesar de que a gente ganhou do Botafogo no Carioca esse ano. Aí meu filho estava vendo na, na época do estadual agora, porque tinha na Band, aí ele se apaixonou, 12 anos, eu comecei a falar de Fla-Flu, de Flamengo Vasco e tal, do Pet. Sentei para ver com ele no YouTube. Aí ele viu as fotos da minha festa, da, da taça Rio, lá no Elci Resende, em Saquarema. Uhum. 12 pessoas, sei lá, 30 pessoas, tudo escuro, com um troféuzinho lá, JP e tal. JP paga um bicho bom. E aí é, eu mostrei pra ele algumas taças de lá de trás. Porra, uma festa no Maracanã, todo mundo. Ele, pai, por que no seu ano não teve? Eu falei, ah, regulamento. É, mas é isso. Regulamento, mas ganhamos, tem minha foto lá. É isso. É. Você vê que loucura, eu vou te falar uma coisa que você loucura. tem em relação com o Botafogo. Botafogo ficou 21 anos sem ser campeão estadual. Sim. Nesses 21 anos que ficou sem ser campeão estadual, também não ganhou turnos. Em 89, ele se classifica para a final contra o Flamengo por ganhar a Taça Rio. Então, se o Flamengo. O é, que, que era o segundo turno da Taça. O Flamengo Rio. Ganhou a Guanabara e ele ganha a Taça Rio. Então, assim, a Taça Rio de 89 do Botafogo foi o primeiro título, primeira taça que o Botafogo levantou depois de 21 anos. E aí foi para a final e foi campeão estadual em cima do Flamengo, gol do Maurício, né? De cabeça, né? Não, de, de chapa, assim. A cabeça foi o Rondinelli. É. Aí, pô, o, o Botafogo ganhou um título em 89 que, para ganhar esse título, ele ganhou a título da taça Rio e foi lá e ganhou o Campeonato Carioca. Aí agora, não sei quantos anos depois, ele vem e ganha uma taça Rio que não corresponde a nada para ir a final. Então, assim, não é? Não tô, não tô desmerecendo, não, tô só dizendo que. É, é eu entendo o seu eu, ponto. Eu acho que não claro tem que sentido você pegar uma taça que valia. E claro. transformar num prêmio de consolação. Eu daria, eu, eu faria o mesmo torneio de consolação. Com outro nome? Com outro nome, sim. Homenagearia alguém, um jornalista, alguém que trabalhou na tá federação. O Flamengo que ele deu a ideia. Não, não, faz não, faz não. <laughs> aqui. É, Flamengo é o maior rival do Fluminense, Mário? Com certeza absoluta. E ganhar flor flow normal? Nos últimos anos tem sido. <laughs> ele é advogado, né, irmão? Quero contar a história, a gente chora aqui, dá roupa pra ele. Quer um pix aí, Mário? É, o é, é. que está que acontecendo? Ah, cara, acho que, assim, é um é fruto... Isso aí não tem nada, nada... É místico? Ou é bola? Ou é o que É peso de camisa? Não, eu acho que são dois gigantes, enfim, que atravessam momentos é, na sua história, enfim, bons e ruins. É, o Flamengo vem num momento muito bom já há alguns anos, se reestruturou muito, faz um... por presidente Landim faz um excelente trabalho lá, a diretoria. Tem um timaço, assim, que as pessoas as coisas que eu às vezes não entendo segunda rodada do campeonato brasileiro ah porra tá na zona de rebaixamento campeonato, essa imprensa o não campeonato é fácil. acabou de começar assim é, vai ser um adversário dificílimo para nós na copa do brasil mas eu acho que todos aí assim na minha concepção é o maior rival do fluminense sim mas o vasco e o botafogo são tão rivais quanto enfim é porque eu acho que o fla-flu o fla -Flu tem uma mística né da questão do Nelson Rodrigues do Mário Filho de ser o primeiro clássico... É, acho que do mundo... Que, que ganhou um nome... Né? Depois as pessoas foram copiando... Bavi, Grenal... É. Mas o Fla-Flu é uma marca... Assim, ele, ele não é necessariamente um jogo... Né? É, você porra, o, pr o primeiro livro... Que eu me lembro assim de, de falar de um jogo... De um clássico... É um livro que eu tinha na estante da minha casa... Um livro da década de 70, salvo engano... Um livro de capa dura... Sobre a história do Fla-Flu porque é o clássico mais colorido, é, enfim. É, então, eu eu, eu, eu eu creio que seja o maior rival do Fluminense, sim, mas sem desmerecer, obviamente, o, o Vasco é um é um grande um gigante de futebol brasileiro, o Botafogo e o Eden, são todos nossos rivais, mas acho que o Fla-Flu tem essa questão da mística. O é, Garotinho é, falou, é, é, um, é um clássico colorido, né? É bonito. É, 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 é assim, e, e ele tem uma história, é, é, eu acho que também tem isso, assim, ele tem uma história... De finais históricas, assim, sabe? De, de... gol de barriga. É, de, de, de finais com gols no final. É, enfim, o Flamengo também já ganhou finais da gente. Inclusive, ganhou de 2020 e 2021. Nós ganhamos 22 e 23. Então, eu acho que tem essa questão de que são clubes que se equivalem. Especialmente nos grandes jogos, assim, né? Nos grandes jogos históricos dessa dupla, do Fla-Flu, a gente, a gente tem muito, muitos jogos gigantescos, históricos, né? E eu até brincava com o Landinho em 2021, que a gente foi eliminado pelo Barcelona de de Guayaquil, o Fluminense foi, sim, né? Sim. eu dizia, pô, vocês imaginam se a gente tivesse uma final de Libertadores Fla-Flu, né, que podemos, quem sabe, ter esse ano no Maracanã, imagina? E podia ser na isso... Copa do Brasil do ano passado também. Também poderia, Nossa né? Senhora, é, nesse bem enfim, demais. poderia ser também. Então assim, é, a, a gente tem é um clássico que tem uma história é, enfim, gigantesca, é, tanto para um lado quanto para outro. E eu acho que isso, e até a questão do nome também, né? Um é Fla, o outro é Flu. É né? só uma vogalzinha. So, é, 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 uma coisa sonora, enfim. Eu acho que tem tudo, tem tudo isso, mas a gente... É, é, e, creio, e creio também que, que o Flamengo nos encare como... O, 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 e aí tem também uma questão dos jogadores que saíram do Fluminense para fundar o departamento de futebol do Flamengo. Eu acho que tudo isso... Né? Assim, a gente é de 1902, Flamengo de 1895 no Remo, né? E aí, anos mais tarde, jogadores do Fluminense saem e fundam o departamento de futebol do Flamengo. Que a vida inteira você ouve: ah, o Flamengo é, fi é filho. O Fluminense do... é o pai do é o Flamengo. É do Flamengo. Então, assim, eu, é acho, é que... por isso? eu acho. É por isso? Eu acho que é por isso, lógico. Lógico. Pô, faz logo o teu livro, cara. É, então assim. Pegou é, ah, PVC aí, é, isso, é, isso, tá isso tá em todos os livros, pô. Isso tá em todos os livros. Então acho Ihhh. que. Eu, eu, pô, eu recebi acho que. uma cola. É. Fla-Flu tá até no hino do Flamengo. É, é aí A minha no... assessoria ali, ó. Lá, a minha é. assessoria ali me dando cola. Exatamente. Até então, isso. Assim, então, assim, pra você ver o quão, o, o quão esse clássico é, é, é. Tem uma ligação, assim, de entranhas, sabe? Então acho que por isso que é o maior Rival e por isso, sem, nenhuma, sem nenhum demérito ah, aos outros clubes ou os outros clássicos, acho que, que é, o não é o especificamente o maior, mas o, o clássico mais famoso é, do mundo, mais charmoso. Eu uma vez estava vendo uma entrevista de um torcedor na porta do Parque de France na Copa de 98, não sei se foi na Sport TV, não me lembro, e aí o cara perguntou para um francês assim, o que, que você conhece do Brasil? Ele falou Pelé e fla né Entendeu? Olha, e os números não mentem, tá? Principalmente para essa galera que fica aí, ah, o Estado, ah, gente... É, foi nosso, na Band, né? Inclusive, você assiste donos da bola todo dia a partir de meio-dia e 11 da manhã tem o Band News na área uma audiência espetacular do horário que a gente tá bombando também, com João Lind e o Zezinho do Zap. É a coisa de audiência, pô. Você sabe o que é uma TV hoje em dia? Conseguir ganhar do Mion ou do Luciano Huck é uma coisa inimaginável. Pô, Rede Globo, né? É Rede Globo, todo mundo sabe. Um, todo respeito a todas as outras, inclusive a Band que vem fazendo um trabalho, um puta de um trabalho. Hoje a gente tem UFC, a gente tem Fórmula 1, a gente tem um monte de evento, a gente tem NBA, a gente tem Campeonato Carioca, a gente tem Série B. Então, assim, é muito evento. A gente tá principalmente a Band Rio, né? Você conhece bem, com André Marini, com Márcio Melli, o trabalho que esses caras vêm fazendo um negócio absurdo. nessa esse rebranding da Band Rio. E os números estão aí. Cara, no Fla Flu, a gente conseguiu ganhar da Globo, cara. E assim, a gente comemorou de verdade. O pessoal até ah, tá comemorando o título. Estamos comemorando o título. Se deixasse, eu dava uma estrelinha na rua. Comprei um megafone, paguei 199 ali na Uruguaiana para falar. Porque, assim, é para comemorar. E Fla Flu tem essa mística. Uma coisa que me chamou muita atenção é que todo mundo dá porrada no Flamengo, é o um time arrogante, diretoria, não sei o quê. E eu vi, com os meus olhos, porque estávamos no mesmo camarote. No São Bódromo, você com uma excelente relação com a diretoria do Flamengo. Achei do cacete. Sim, a gente se dá muito bem, cara. Com o Braz, com o sim, Eu não sim. tive perto do Espírito, mas vi com o Braz, vi ele com o Landinho. Sim, a gente se dá muito bem. Eu conheço o Braz também há bastante tempo, assim. Ele é um cara muito. para mim, a maior qualidade do, do Marcos é assim. Ele é um cara transparente, sabe? assim. É, hoje, hoje eu posso contar essa história aqui. É, quando o Flamengo, eu tinha acabado de ganhar a eleição do Fluminense, a gente estava numa situação muito difícil. Tava com quatro meses de salário atrasado e oito de imagem Caraca, quando eu cheguei. Cita, mano. Né? E tava na 17 colocação. E, cara, sei lá, eu tinha um, dois meses de gestão, talvez, e o Marcos me chamou para tomar um café. Nós somos é, vizinhos de bairro, né? Na época eu ainda morava na Barra, hoje eu moro no, no Recreio, mas ele sempre morou na Barra, etc. Falei, cara, eu queria tomar um café com você, preciso te falar um negócio. Falei, por que o Marco Braz quer falar comigo? Que maneiro. O Flamengo voando lá, ele falou, cara a nossa diretoria de futebol técnica lá é, pediu para que a gente faça uma, uma proposta é, pelo Pedro, que era o nosso principal jogador. Então, assim, achei isso naquele momento de uma, de uma ética, assim, de, no sentido de... Pô, ele sabia que ele faria uma proposta é, pelo melhor jogador do Fluminense, num dos momentos mais difíceis da história do Fluminense, entendeu? Eu falei, Marcos da mesma maneira você está sendo transparente comigo, eu estou sendo com você, não faz porque eu não vou vender para o Flamengo. Entendeu? Mesmo se viesse um dinheiro enorme? Não, não vou vender. E aí falei para ele, ele falou, cara, beleza, que é a, -flor, né? a gente pegou o café, tomamos o café etc, e ficamos batendo papo, comemos um pão de queijo. E ele Que falou, ano cara, foi isso? 2019. Né? É... E aí, enfim. Aí ele falou, pô, mas e se eu quiser fazer a proposta? Eu falei, cara, você faz a proposta, mas eu não vou vender. Tá? Pro Flamengo eu não vou vender. E aí, beleza, cara. E assim, e você vê, né? A gente teve essa conversa em 2019, a gente, oh, já, se conhe... a gente já se conhecia há anos. Uh... E aí, enfim, tempos depois o Pedro foi vendido para a Fiorentina, né? Uh... A Fiorentina, todo mundo fala de maneira equivocada de que o Flamengo teria é, feito uma sondagem, uma proposta maior do que a Fiorentina, não é verdade, né? Os valores que o Flamengo pretendia pagar foram menores do que a Fiorentina pagou, ainda teve um outro, porém. O Fluminense só era detentor de 50% do jogador. A outra metade era, era quem? do Arte Sul. Ah, tá? verdade, verdade. O que o jogador t... Na verdade, o jogador era do Arte Sul e foi pro Fluminense. Que é Nova Iguaçu ali, né? É, isso, na. Na, Dobra, na... na Dutra. Na Dutra. Né? E na venda, é, o Fluminense exigiu um pedaço maior para poder vender. Então, além de tudo, uh, e aí, enfim, o Art Sul foi muito correto conosco também. Entendeu? legal. Entendeu que o Fluminense tinha valorizado muito o jogador. Né? Então, assim, a gente ficou. Com, sei lá, cerca de 70% mais ou menos é, da venda do jogador. Falei, ficou com mais 20% na venda. Né? Mas, enfim, a nossa relação é muito boa e, e, e com, com o Landim também. Ele é um cara muito direto. O que eu sempre falo para todo mundo nas discussões de futebol, assim, quando a gente está conversando diretoria, presidente, é que a qualidade deles é que eles falam, assim. Eles, eles falam aquilo que eles pensam. né? A gente tem a relação por causa do Maracanã, então a gente se encontra em reuniões, faz reuniões especificamente sobre esse assunto. E no jogo, meu amigo, a porrada come, o pau quebra, né? E se tiver que se xingar, a gente se xinga lá embaixo na saída do jogo. E, porra, no dia seguinte, se a gente ultrapassar os limites, a gente pede desculpa de um lado e de outro, né? E nos respeitamos muito. E, e é isso, o futebol tem que ser isso. A gente guerreia dentro do campo e fora do campo a gente tem que e ter. é natural, assim como o jogador, assim como você na tua pelada, às vezes discute com um amigo, xinga, depois toma uma cerveja, come um churrasquinho tá tudo certo. Apesar da gente saber que tem gente que faz um desserviço aí, né? Veiculando coisa que não é verdade, etc. Galera, dá like aí pra gente levar, sabe, esse papo maneiríssimo com o Mário, pra cada vez mais pessoas um papo super leve, muito divertido. Hum, uma aula da história dos regulamentos do campeonato, cara. Que tá me olhando, cara? O que, que você quer? Eu o WhatsApp. E WhatsApp aí. Pô, não tem dois não, amor. E eu acho chato como tô... eu, eu evito olhar, né? No seu chat mesmo do, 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 hum. do, do canal, que tá cheio de gente, tem 1.600 pessoas aqui. Hum. É, e ele quer falar comigo por WhatsApp. Faz sinal de fumaça, pô. Faz. Peraí. Ah, legal. Tem uma... É isso mesmo? Do IE? Yeah yeah? Tem uma pergunta do IE yeah yeah para você. Pô, achei que não ia ter café, não cara. Sei o Falei, cara, o Beto. Pode, pode pegar aqui? Pega lá, pô. Isso aqui é a tua casa. O nosso Beto Guimarães, que é o dono uhum. aqui da GR. Eu não sei se já é essa máquina, mas ele ganhou uma máquina. De um, não sei se é patrocinador dele, não sei quem é. De café que sai café, cappuccino, chá gelado. Café gelado, aquele do Starbucks. Tudo, ele só não bota pra rolo. Ficar lá na <laughs> sala dele, ele bebe sozinho. Pra gente, ele manda aquele solúvel, sabe? Sim. Que é R$1,99. <laughs> Tamo junto, Betão. Bota aí a mensagem do Iaia, Ia, então. Ah, põe o fone aí, Mário, pra você escutar é, a legal. mensagem do Serginho Malandro. Pô, que legal isso, cara. É novidade. Mário Bittencourt, vem fazer o meu grupo. Você é o cara, você é o cara. O nosso Fluminense tá arrebentando. Mário Bittencourt, uma dica. Contrata. O Cristiano Ronaldo pra gente. Você pode, você pode, meu ié É Eu é E filho, pro Vulnercio tem... ser campeão ele tem que fazer? Tem que fazer ié ié! Faça iê iê, -é. presidente! Faça iê iê, -é. Faça o tio todo fazer! Ha! iê ié! Glu, gru, gru, gru! Viva! Viva o Mário Bittencourt! Ah, é vai ter que fazer muito irmão. bom vai ter que bom. fazer e aí é. eu quero esse vídeo para levar para o pessoal lá valeu, valeu, valeu. cara o Sérgio, o Sérgio grava aqui também ah é grava é. toda quinta se não me engano aqui com o Betão eu conheci o estúdio aqui através do, do quando eu vi da qualidade de som de imagem o Beto tem muito hum. e aí ele compra câmera de 100 conto 200 conto aí eu falei eu vou ali né me é deu um desconto parceiro né Sim. aí vim para cá é... O que a gente tava falando? Ah, tava falando para você se inscrever no canal e dar o like. Muita gente aqui participando. Vou ler umas duas aqui. Não precisa mandar o um superchat, é sério. Não gasto o dinheiro de vocês, não, pô. Segue lá e, e dá o like, que é muito mais legal do que gastar Sim. o dinheiro. O outro mandou 11 reais aqui. Mário, contrato vitalício para Diniz já. O cara mandou aqui. Já que você falou nisso, Mário Bittencourt, tamo aqui. 50 minutos de papo e tal. Papo vai, papo vem. E aí? Vai liberar o Diniz para a seleção brasileira, para o ex vir, enfim, para ele coordenar o Neymar, botar o Neymar para tocar, para a né, galera dele paquetá e etc. Não, não vamos liberar. Já falei isso, inclusive naquele dia com você no programa. É... A única possibilidade que teria é se ele próprio, é, enfim, em conjunto com a CBF quisesse pagar a multa e sair do Fluminense. O Fluminense não. Acho que eu falei isso, falei com, com o maior carinho do mundo. Falei isso, inclusive aqui nessa mesa com o garotinho na segunda-feira. É, eu adoro a seleção brasileira sou um apaixonado pela seleção brasileira pela Copa do Mundo mas antes de ser brasileiro eu sou Fluminense sou o presidente do Fluminense então assim acho até sinceramente né, que assim é, é muito claro para todo mundo que o grande alicerce do nosso trabalho é a continuidade dos trabalhos dos treinadores a gente a gente hoje em dia tem uma filosofia de manutenção de treinadores é, e assim eu acho muito complicado né porque os clubes os clubes tentam se estruturar no futebol brasileiro a gente, enfim, fez um contrato longo com o Fernando, que já tem cláusula inclusive de renovação automática, é até, agora, é final até o final de 24, com uma cláusula de renovação automática até o final de 25, que é o final da minha gestão então o contrato é assim é... e assim, até falei aqui na segunda-feira, o presidente Edinaldo assim não... até hoje nunca houve nenhuma sondagem isso é importante isso, saber isso, não, nunca houve, isso foi sempre é, uma, uma ideia de alguns jornalistas uma ideia da imprensa né, é... Até este momento, até este momento aqui que eu estou falando com você, a CBF sempre foi muito ética com relação a isso, nunca procurou o um treinador é, sem falar com a gente. É, ele já deu algumas entrevistas que as opções, as primeiras opções da CBF é, estão fora do Brasil, são treinadores estrangeiros. É, e assim, eu espero sinceramente que essa nossa posição seja uma posição respeitada, é, porque a gente entende que sim, um dia o Fernando. É, poderá sim ter capacidade e estar tá convocado, e capacidade ele já tem, né, de, de, de ser treinador de qualquer time tipo do mundo. É, <laughs> mas, assim, eu acho que um dia ele poderá sim estar tá lá na seleção brasileira. É, o Fred até brincou que segunda-feira, falou em 2030, é, na Copa de 2030. por certamente, é, porque a, vi... gente, a gente realmente não abre mão é, do trabalho dele. Nesse momento, para nós, seria muito ruim se isso acontecesse. É, porque a gente tem um, um, um estilo de jogo um sistema de jogo que requer acho que você sabe disso né uma intensidade uma quantidade de treinamentos muito grande a gente a gente treina diariamente horas e horas seguidas para que a gente possa é, desenvolver o futebol que a gente desenvolve é, então assim para nós seria muito complicado então assim sendo muito claro com você como eu já fui lá na Band e fui claro aqui na segunda-feira com o garotinho eu não, eu não libero o treinador para seleção, não. É, tem um amigo nosso, vou te mostrar aqui já, já mas deixa eu só te perguntar, como é que é o mecanismo da multa do Diniz? Tem um valor específico? Não, a, a multa ela é proporcional ao contrato, é uma multa dentro da legislação, você não pode fazer nada, enfim, diferente do que prevê a legislação. Ah, e é? Ela, é, ela é uma multa, assim, não, não vou falar o valor dela aqui, hoje eu sei de cabeça, mas ela é uma multa que varia de acordo com o tempo do contrato, enfim. Tipo, a metade ela... do que falta? Não, depende, depende. Tem multas de contrato todo, tem multas de, me de metade do contrato, entendeu? Então, Porra, no presidente no de clube é advogado. Não, não, no caso, pra sair, eu tá não vou te falar o valor. No caso dele, é a multa da legislação trabalhista, que é uma multa prevista na CLT Boa dentro de, de um gente. contrato. Um, um milhãozinho. Não, um é, milhãozinho. É, bem, é bem mais que isso. É muito milhão? É muito milhão. <risos> <risos> CBF, se eu não me engano, fechou com um bi aí de lucro. É, esses mas dias. assim, eu acho que... Ó, estamos é... falando de milhão? Ó quem está falando com a gente aqui, Papai Alex. Porra! <laughs> tá mandando te avisar que vai levar o Sérgio Malandro no Fla-Flu dessa feira Porra, fenda. vambora no camarote? É. <laughs> Alexandre, vai lá Um abraço Betano. aí, Alexandre. Esse Porra. cara aqui. Esse cara aqui, Papai Alex, da Betano, eu não vou falar agora do Thiago, mas é um dos caras que pode te ajudar a trazer o Thiago sim. Calma, daqui a pouco eu falo sobre isso. Porque papai Betano tá com muito, né? A Betano é uma das maiores. Eu posso fazer um mexer de cabeça aqui. que eu faço todo dia no dono da bola. Você sabe, né? Sim. Claro que você sabe. Patrocinando o Fluminense, o Galo... Papai Alex está sempre com a gente. Papai Alex é meu parceiro no Donos da Bola, na Band de maneira geral, GVCPF, no Mundo GV Betano, que hoje o Betano tem o name no canal... É, e daqui a pouco mais em outros projetos também. Aliás, o papai Alex vai fazer aniversário, tá sabendo? Ah, é? A ah, é. festa dele vai ser lá no Caribe. É mesmo? É? Tá convidado. É mesmo? Tá sabendo, não. não tô ele não. vai te avisar. Agora ele tá bom. Ele vai te avisar. Ele vai falar, Maria, vamos. vamos. Como embora. é que diz não, papai? Não tem como. Não tem como. <risos> <risos> como. Mas manda passagem, né? É isso aí. <risos> <risos> papai, manda passagem. <risos> <risos> Mas o vinho pode ser aquele mesmo do jantar do outro dia. Tava bacana. É, ele é, ele é. Tem bom gosto, né, papai Alex? Beijo para você, Alex. Beijo para você, pra Mona Lisa, as crianças. Estamos junto. Obrigado pelo carinho, pela parceria de sempre. Que é muito teu fã também. É o nosso chefão, nosso 001, Rodolfo Schneider. Tricolorzaço. Sim, sim. Grande figura. E joga bola bem pra caramba, hein? Então, Pedrinho teve aqui, comentarista. Falou, só vou falar porque foi meu chefe. Rodolfo joga bola mesmo. Joga a bola bem, cara. A gente fez uma pelada de final de ano com a imprensa no CT. O cara joga bem pra caramba. Ele é fininho, né? Joga, joga bem para caramba, joga bem para caramba. Ele, ele, rapaz, eu tava em volta redonda, Fluminense. E... Não joga tão bem quanto o Alan Belaciano. Não, joguei. Alan não, Alan não, Alan, Alan tá todo errado. Alan é, né, se o cunhado fosse bom, não come, né? É, é isso. É aquele ditado popular, é chulo, mas é verdade. Mas é um cara preocupado com você que foi ele que me ligou no dia que você tomou a cabeçada lá que foi eu fui te ver na ambulância. É, eu lembro de você. Quando eu abri meus olhos abriram a porta um pra se contextualizar uma pelada de final de ano do Sport TV. É isso. Na verdade, era um jogo de, meio de veteranos, né? Era, o, era um, era era um quadrangular. Eu Era, era, era Legends. Eu tava lá, mão de alface. E aí... Cadu te deu uma joelhada. Pô, tu lembra mesmo, cara. É, é porque o que, que aconteceu? Eu, eu fui ver a competição porque... Olha que loucura, cara. Eu sou tão apaixonado pelo Fluminense que os jogadores que foram disputar o Legends pelo Fluminense me ligaram dizendo que estavam... Sem condição de ter o uniforme, etc. E eu, eu não era mais advogado do clube, já tinha saído, porque eu tinha disputado a eleição de 16 e tinha perdido. E também ainda não era candidato, porque a eleição era só em 19, Isso foi em 2018. Foi 18. Foi 2018. Um mês antes de eu conhecer a Bebel. Isso aí. E aí o que, que aconteceu? O... O... Os jogadores, os ex-jogadores do Fluminense, o Ronald, enfim, o. Marco Brito. O Marco Brito, me ligaram e falaram assim: pô, você consegue alguma empresa? Que consiga nos ajudar pelo menos a ter um uniforme, a comprar uns, umas águas pra gente, pra gente levar pro torneio, porque a gente não tem coisa e, tal. e aí, enfim, cara, eu falei, cara, eu vou ajudar, só porque é o Fluminense. E aí eu falei com o meu sócio. Ah, tu então foi lá? Não, não eu, eu, eu ajudei, eu ajudei pelo escritório. Ah, você foi o patrocinador? Pelo de Advocacia. Pô, é, que foda. É, e aí, meu sócio nem tricolou, e eu falei pra ele, pô, Luiz, sabe que tudo pelo Fluminense ficou louco, etc. E eu queria ver se a gente, porra, o escritório ajudava lá o time do Fluminense, ele vamos vambora, vamos ajudar, coisa e tal. E aí. Eu tinha ido lá por isso, assim, porque eu quis ajudar o time de Legends do Fluminense e nunca tô te contando isso agora pela primeira vez, nunca falei isso para ninguém, Mesmo eu tô falando isso aqui? Pô, você é do cacete, cara. Mas tô te contando só porque que eu estava lá. E aí eu fui, foi, no, foi na arena de tênis, né, ali da, da do Bueno ali, é, e aí eu tava na, na arquibancada atrás do gol de cá, quando o Cadu bateu com o joelho é, no teu rosto. E enfim, eu não te e eu convulsionei. E você né? convulsionou, eu não te conhecia pessoalmente. E aí, de repente, tocou o telefone, era o Alan, teu cunhado. Aí ele falou: Cara, você tá aí no, no evento do, do, do Legend, coisa e tal? Porque eu vi no teu Instagram. Você ainda tá aí? Eu falei: Tô. Ele falou: Pô, cara, eu sou cunhado do, do GV, coisa e tal. E a família tá muito apreensiva aqui, porque ele tomou a joelhada no rosto. E saí de maca de de colar. De colar, isso cal. E aí eu desci pra ir na ambulância te ver. Né? Eu tô te falando é. Quando eu abri o olho Que eu acordei Porque eu não lembro de nada Eu não né? sei se você sabe Eu ajudei inclusive Na sua transferência Pro, pro Rio Dó. Você também tá sabe é. Foi mandar conta nota aí Não, pô <laughs> Você que levou meu carro Não foi? Foi é, <laughs> eu... Aí eu falei Meu carro é, é verdade. Foi cara. meu chover. <laughs> cara, eu cheguei, esse cara tava com um corte, assim. É. Onde é que foi? Foi, foi mais ou menos aqui. Foi aqui. É gigante. Um corte gigante, todo ensanguentado. E, e, e quando eu cheguei, você acordou. Acordei. Eu, eu entrei na ambulância ele acordou. Igual o filme da Cinderela, pô. Quando é. eu abri o olho, assim, eu tava você assim, na porta da ambulância e a luz entrando, assim. Aí eu vi o sapo tricolor. <laughs> cara, foi isso mesmo. Foi isso mesmo, cara. E aí, alguém falou assim, oh, o Mário tá levando teu carro pro hospital, alguma coisa foi assim. Eu. Foi isso. Fui eu que levei teu carro. Cara, eu lembro que eu cheguei lá e alguém... Foi assim que a gente se conheceu, cara. Ó, oh, que legal. É. Mas você sabe que a Bebel fala que isso foi, foi muito... Né? Eu passei o Natal no CTI, pô. Sim, sim. Minha ceia foi... Isso foi um... dia 22 eu... de dezembro, talvez? 23. 23. de dezembro? Aí só me liberaram no 26 e estava tudo ok, né? Uhum. Fiquei com um pouquinho de dor na cervical, tomei uhum. um monte de ponto, fiquei meio grogue. E para quem entende, soltaram uns cristalzinhos que tem no labirinto. Aí você levanta e fica tonto. Aí faz uma manobra cara, lá. foi uma porrada... Não, e a porrada aqui, e quando eu bati no chão, porque assim foi péssimamente organizado por pessoas irresponsáveis, que, né, que não tem a menor preocupação, Perfeito. simplesmente pegaram uma quadra de tênis, mas não era saibro e botaram só um tapete. Não é era isso. uma grama sintética, Perfeito. era um tapete. É isso mesmo. Tanto que dobrava. É então a minha mesmo. cabeça bateu como se fosse no chão. Tanto que depois eles ficaram apavorados com. Não, os... você vê o nível de. Assim, você vê o nível de, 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 de responsabilidade. É que três dias antes, eles já tinham anunciado esse time de Legends do Fluminense, os caras não tinham condição de pegar uma vampa aí. que isso que, que eu, eu ajudei. Quer que eu piore? Eu é. dormi, a gente jogou a semifinal com o Vasco, meu sonho, enfrentar o Carlos Germano, ganhamos. Uhum. Fiquei num hotel na Barca, você sabe que eu moro em Niterói, uhum. Para no dia seguinte... Só que prometeram pagar, sei lá, cinco conto, oito uhum. conto, uhum. três, não lembro. O Flamengo, né? Uhum. Pelo primeiro jogo, o organizador. E eu, se, não, se foi, quem fosse para a final eu ganhava de novo. Não pagaram ninguém no primeiro. Aí eu falei, eu vou voltar lá para o cara me dar uma volta de novo? Aí o Pet me ligou. Sim. O mandou, ô oh, Xixi, vem jogar com a gente. Eu não tenho goleiro. Aí eu falei, pô, o Pet está pedindo e tal. Fui lá. Foi para tomar uma porrada. Na... E a Bebel brinca que essa pancada que eu fiquei desacordado, tive uhum. que fazer manobra, serviu para mudar o meu mindset, a minha cabeça. Aí eu conheci a Bebel logo depois, me apaixonei, casei e serei feliz para sempre. História povo, né, beleza. Hein? Começou com o Mário achando minha Cinderela também com a Bebel. Porque, e aí, quando foi no meu aniversário em janeiro, foi quando eu já tinha tentado algumas investidas hum. e ela meio que porque é favelado São Gonçalo. Ela high Society tem uma distância, uhum. né? Mas eu tenho um olho, né? mano aquele negócio de São Gonçalo, Alan, que gosta essa história, e aí, captador, captador é exatamente tem um carolheiro. Aí ela foi e falou, olha, feliz aniversário. Vê se não vai bater a cabeça e dar susto na gente agora. Eu falei, opa! Ah, garoto! Alguma coisa errada não Já tá certa. Já agradeceu certo. ao Cadu? É! é, é. <laughs> aí eu falei, então, quer que eu te conte melhor a história? Aí foi ah. é aquelas coisas que o resto virou história, né, Nicolas? Tamo aí, beijo pra Bebelzinha que tá em casa com certeza assistindo. A gente vai bater 2 mil pessoas, irmão. Nosso recorde. Pedrinho deu quase isso, Zico deu os 700. Uh, Carlos Alberto explodiu, porque, né... Razões óbvias, Cali vem aqui e falou, mandou todo mundo a merda. Sem Depois da caneta, sem álcool. E o João é. Guilherme também bombou, mas o recorde é nesse momento: é o Mário Bitecu. Vai bater dois mil agora. Vocês gostam do presidente, né? Casa Alberto, cara, meu te amigo. ama. Te ama. É meu amigo. Tudo que dava errado no carioca ele Vou ligar pro Mário. É. <laughs> Não tem estacionamento aqui em volta. Não tem? Ou eu ligo pro tio Rubinho ou eu ligo pro Mário. É, é isso mesmo. Cara, eu, eu, a primeira vez que eu defendi o Carlos Alberto no tribunal, ele tinha 15 anos, pô. Já fazia merda? Oh, pra caralho. <laughs> que é isso, eu muito, amo esse moleque? Muito, cara. muito, muito, muito. Cara, mas ele é o um moleque do bem, Rapaz, demais. o que o Carlos Alberto fez depois do título de 2007 da Copa do Brasil, óbvio que eu não vou falar ah, aqui. Ah, porra, que eu tava hospedado no hotel porque é impublicável. O que esse cara fez depois do título contra o Figueirense lá, que ele jogou pra cacete, inclusive, aquele jogo, pô. ele. Mas ele já fez isso muitas vezes, é, com certeza sei, sei. isso aí. Mas é um menino do bem, cara. As pessoas não conhecem. Ele é maravilhoso. Maravilhoso. maravilhoso grande figura, grande figura. Ele, a gente se gosta muito, assim. A gente... É porque você imagina, ele Ele estava ele no Fluminense, cara, 99, 2000, 2001. É muito engraçado. Esses caras, pô, Marco Brito, é... na época você deve Roger se deve ser Ro né? Roberto Brum, Roger, Brum. César, que depois foi jogar na Itália, lembra? César Vinícius. Servo de Luca, foi jogar lembro, no Lembro, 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 César. Então, esses caras todos estavam subindo para o profissional e eu já defendia. Porque na época, só para você saber, para você entender, é, na época era permitido que o estagiário de direito já, já defendesse no Tribunal Esportivo, porque é um tribunal administrativo. Então, eu comecei a fazer as defesas do Fluminense ainda estagiário, em 99. Então, eu defendia esses caras nos juniores, enfim. Então, não, foi o foi Carlinho do... era brigão desde sempre. É. Mas é porque as pessoas não sabem que ele tem um coração enorme. Gigante, eu falei para ele gigante, que gigante. ele tinha que ter pego a onda do Naldo Bene. Uhum. O pessoal usando ele, que ele teve aqui, falou que o Mourinho tinha ligado para ele. Falou que, ó, oh, Carlos Alberto, a CBF me procurou. Eu posso ser o próximo e quero você na comissão técnica. <risos> <risos> para de rir, cara. Não vou rir também, o idiota. Aí. <laughs> porra, aí os caras caíram nele. É o Naldo Bene da bola. Só o que, que o Naldo fez? Começou a pegar essa onda. O Naldo fez um vídeo falando que ele que trouxe o Marcelo, porra. Ele falou? É, ele, puti... ele postou uma foto com o Marcelo no Twitter de, vi, vi. de 90. de dois mil e pouquinho. É. Aí, ó, tô trazendo pro Fusão. A Gisele Bündchen veio pro camarote da Brama, se eu não me engano, ele, tô trazendo a Gisele. Ele entrou nessa e saiu de, sei lá, 4 milhões no Instagram para 11 milhões e quadriplicou o valor do show. Hum. Só que o Carlinho pegou pilha, cara. Quer dizer, ele não pegou. Mas é no dia a dia, hum. lá na Band, hum. ele ria disso, porra nenhuma, caneta quando completa. Só que para fora, hum. irmão. Ele começou a xingar os caras pra caralho. E aí deu a merda que deu. É, mas é. Mas ele é isso mesmo. E ele tem mundial, cara. Sim, ele e é. Ele tem mundial. Ele, é um, ele era um jogador espetacular. Porra, jogava muito. Cara. Porra, que ele me fez sofrer na uma base. Força descomunal. Tu lembra daquela final na Gávea? Sim. 2 a 1 que ele me dribula lá no meio do campo. E... Volta e meio eu vejo esse vídeo esquece no YouTube. esquece isso, passou. É. É. Ele fala que E aí, tenho... na verdade, o mote do vídeo, não sei se você sabe qual é, não é a final. É porque você chamava, chama Getúlio Vargas e, e o goleiro era Fernando Henrique. Henrique, era o clássico dos presidentes. É, pô. É, pô. É, a gente pô. fez uma matéria. Depois pô. a gente bota no YouTube aí pra ver. Cara, a gente fez matéria pro dia, com o Marcelo Rego, a fotógrafo, Isso. pro uh, jornal, todos os jornais. Eu e ele, acho que foi até em Xerém, naquele campinho lá de baixo, perto da rua. Não, afinal foi na Gávea. Não, não, a foto, a matéria. Hum. Com, a, com o Paletó, ele com a camisa do Fluminense com do Flamengo, e uma faixa presidencial aqui na capa do jornal. Verdade essa porra. Só que um deu certo, o outro não. outro foi pra televisão falar merda. É meu caso. Mas o Fernando é meu parceirão. Teve lá com a gente no dia da final. Gente muito boa, cara. Fita de Bauru. Fito, fita. Fernando ah, é muito gente história cara. Fernando é muito legal. Tu, como não era presidente, tu deve saber das histórias dele. Todas. Puta é. que pariu. De todos Fernando, eles. Fernando, é. cara. Fernando Henrique era terrível. Junta ele e Carlos Alberto cantando história, irmão. Você tem que tomar muita Heineken pra aguentar, porque tu é. morre de rir, cara. Carlos Alberto era doidinho. E esses dias que ele falou que. que... Quem jogou mais você é o Roger? Ele. Você tá de brincadeira, pô. O Roger tem um título no Corinthians que eu levei ele nas costas, aí falou de outro lá que eu não me lembro. E Fluminense série Fluminense e, eleitor, RC. Eleitor. e o título de eleitor, pô. <laughs> Mas ele é exatamente isso, cara. Aí perguntaram assim: quem joga mais? Você é o Kevin Ebrun? Ele. Eu quem? Não conheço. Na ESPN, cara. A audiência do caralho lá em cima. Cara, maravilhoso. Ele, um beijo pra você, Carlinhos. Saudade de você. Carlinhos, ó, oh, um beijo, hein? Pô. Pô, parceiro demais. Ele que alavancou aqui, né, cara? Hum. Eu voltei de Nova York com a Bebel, no Natal Ano Novo, né? Passei lá com ela. É... Aí não tinha ninguém. Eu falei, cara, vou levar o Carlinhos. Que eu tava lá, rolou a caneta do Arrascaeta nele e me marcaram pra caceta. Óbvio, ele tava comigo todo dia. E ele tava de tipo recesso, ele só voltaria pro donos depois. Então ele não tinha falado com ninguém. Falei, pô, cara, me ajuda. Vamos lá, conseguir um estúdio foda, bonito pra caceta, na barra e tal, no Lemonte. Se tirar daqui, vocês não vão, né? Botou pra lá, zona sua. Ah, é lá. Jogador, presidente, a galera. E eu entendo. É, eu vou todo dia, por Vou lá na laranjaira é. e é meu escritório, não centro da cidade. É verdade. Aí ele veio, cara, mas ele veio assim, tomando Heineken zero. Não era Heineken de álcool, era zero. O papo de duas horas e meia e tal, virou cinco horas. A gente comeu o Doritos, ele saiu falando de tudo, mas falou de todo mundo. Cara, foi um espetáculo. A gente botou porrada de gente online, aí o paparazzo Rubro negro já repostou. E esses caras são canhão, né? Cara, e aí foi um sucesso danado e ajudou a alavancar o canal. E a gente, segundo o Beto, que é especialista, hum. pro tempo que a gente tem de, de canal, assim, os números estão muito à frente. Graças a vocês que estão em casa vão dar o like agora. Porque não parece, não, Mário, mas o like é tipo passe certo. Ele constrói muita Gostou, né? Gvesismo. Você é. dá o like aí, compartilha, fala, pô, cara, o papo tá muito maneiro com o Mário. E daqui a pouquinho tem o sorteio da nova camisa, que o Mário já falou que quando lançar a próxima ele vai me dar. Quer dizer, vai dar para eu sortear pra galera. Sim, vamos com tudo. Ó, eu anotei, eu guardei aqui na minha memória. Camisa te, nova a terceira do Fusão. A camisa esse ano é uma surpresaça, assim, bem legal. Que cor que é? Não podemos falar. Aquele, né? Fofoqueiro. É uma surpresaça. Que corra? Não podemos falar. Aqui, você sabe que tá dando fofoca esse negócio aqui, né? Campeão ah. mundial da Copa Rio. É, o Fluminense é o campeão mundial de 1952, como são o Palmeiras é o de 1951. Tem mundial, então? Tem. Você sabe por que, que essa, essa competição existiu? Eu. Cê, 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 pra, pra você entender o nível, o nível de importância dessa competição. Como, quando o Brasil perdeu a Copa do Mundo de 50, uh, os brasileiros ficaram muito frustrados, né? Tinham 200 mil pessoas no Maracanã. E o Brasil perde a Copa de 50 para o Uruguai. O futebol brasileiro. Uh, o interesse do torcedor brasileiro pelo futebol caiu muito em razão da derrota para o Uruguai. E a FIFA promove o campeonato mundial aqui interclubes em 51 e 52, para revitalizar o futebol no Brasil. Então, essa competição é importantíssima. Mas tinha quem de clube assim do mundo? Não, então, no, no primeiro ano, nos 51, não sei, no, no Fluminense foi campeão. É Fluminense, Corinthians, Grashofer, Penharol. É, na verdade, eram os, eram os grandes times do mundo que eram campeões nas suas Grassofer localidades. Grashofer, Suíça. Suíça, Suíça. Fluminense, Corinthians, Grashofer, Penharol. Tem que pegar os ossos de cabeça. Final foi Fluminense, Corinthians. Vem aí, Nick, gente. Afinal, foi Fluminense, Corinthians. Aí, Nick, é, Fluminense, Corinthians. É, e ele é um mundial semelhante... Muito semelhante ao Mundial que a FIFA fez aqui, que o Corinthians ganhou do Vasco. Eu no Maracanã. lembrei disso quando você falou. É exatamente, exatamente igual. Só que com, com um critério é, de extrema relevância é, pelo fato de que é, era, era um, um torneio realizado no Brasil para revitalização do futebol brasileiro após a perda da Copa do Mundo no Maracanã. Entende? É, então, assim, a FIFA realizava esse campeonato em outros lugares do mundo e escolheu o Brasil para isso. É, enfim. É isso, assim. A gente, a gente tem um documento enviado à FIFA é, igual ao do Palmeiras, né? É curioso, né? A FIFA já disse algumas vezes publicamente pelo não reconhecimento, inclusive quando o Palmeiras foi lá jogar é, é, o mundial, mas não responde oficialmente, entendeu? Ele ela, fala, mas não. Né, Nunca nos respondeu oficialmente por isso que dizendo, ó, não é, entendeu? Então assim. Alô, dona FIFA. Então a gente continuará, é, é, enfim. É, lutando para que a gente possa ter o reconhecimento, assim como o Palmeiras briga por esse reconhecimento. Ô, Nicolas Freitas, é o quê? Ah, tá no WhatsApp. Fluminense, Penharol, Grasshofer, Corinthians, acho que tem Áustria, Viena, vê se não tem. Grachofer, Libertado, Paraguai, Penarol, o Saarbrücken da Alemanha, Isso. Sporting de Portugal. Sporting de Portugal, não tem o Áustria, Viena? Tem o Áustria, Viena. Áustria, que... também. E Corinthians. E Corinthians. Pô, muito maneiro. É... Tem uma pergunta... Da Camila aí, não tem? A gente pegou uma pergunta do Serginho, a gente pegou uma pergunta do, A gente trouxe uma pergunta de uma torcedora ilustre. A eu nunca vi, tá? Quer dizer, tem uma amiga minha, Ana Carolina Tutti, que é apaixonada pelo Fluminense. Tem a Tia Rose, Roseli Carvalhal, que você conheceu lá no Donos da Bola aquele dia. Mano, uhum. o Tiagão Carvalho. E a Camila são tricolores. A Camila e o marido dela, Vini, né? Ela falou: eu queria mandar uma pergunta pro Mário, porque eu vou pra Argentina. Eu quero ver o jogo contra o River. Bota a pergunta da Camila aí pra tem gente. Tem que botar o aí. fone aqui. Bota o fone. Fala GV! Agora que eu já garanti meu ingresso para o jogo lá no Monumental, é o que eu queria saber do presidente é se o clube pensa em fazer alguma ação para os tricolores que estarão por lá, se pode rolar um tricolor em toda a terra, lá na Terra dos Hermanos, enfim, algo para acolher o pessoal, porque vai ser uma verdadeira invasão de tricolores lá em Buenos Aires. É isso. Bom programa aí para vocês. Saudações tricolores e vitória fluminense. Você é, é, é apaixonada pelo clube. Ela perguntou, estou com o meu pessoal aqui, perguntou se vai ter TTT lá em Buenos Aires. Não, né? Não vai justamente pela quantidade é, de tricolores, enfim, a gente não, não conseguiria, é, até porque é fora do Brasil, né? a gente não conseguiria ter um lugar com autorização para a gente receber 3.500 pessoas. Teve ficaria que o Washington acho que foi, o foi? Sim, sim, sim. A gente sim. A gente faz o TTT. É, mas o TTT na Libertadores, fora do Brasil, é, é muito difícil porque a estrutura que a gente teria que levar, e as autorizações que a gente teria que ter para fazer é o evento lá, seria muito complicado. É a segurança também, né? Porque você você está fora do seu país enfrentando um, um gigante, né, do futebol argentino. O que vai ter lá é, para ela ficar, enfim, absolutamente tranquila? É, a escolta que na, pela polícia argentina é sempre muito bem feita. Pega a torcida numa localidade que ainda não tá definida. Normalmente era é 9 de julho. E aí leva para o estádio depois e depois. Onde traz o torcedor de volta. acha essa informação? Essa informação é divulgada. Twitter. Enfim, e... Sim, em todos os lugares, em todas as redes do clube, enfim, isso aí. É, uma... é que ainda não está definido o local. Normalmente, as escoltas das, dos times brasileiros, das torcidas, saem da, da 9 de julho lá. Mas teve alguns jogos que não foi lá, entendeu? Então a gente está esperando a polícia argentina dizer onde vai ser. Show. É muito difícil fazer evento fora, para vocês terem uma ideia. A gente tem o Foot Summit, né? Hum. E o IBL, que hoje é o maior evento online do planeta de futebol. A gente fez no ano. Retrasado, né? a gente impactou quase 25 milhões de pessoas. Aí tem, são vários uh, segmentos, né? Eu já até te convivi, mas uma estava de mudança, não pôde fazer. Uhum. Aí jornalismo, aí vai Benja, Mauro Bete, essa galera toda, o Bichara tá sempre com a gente, o uhum. Marcelo Jucá, Bevilacqua, uhum. essa galera toda, Mauro Silva na, na categoria gestão, Zico, Alex. Então, eu, hoje é o maior evento. É, era online em 2023, agora sem pandemia, vai ser físico, vai ser híbrido, né? Continua online com democratização de conteúdo para todo mundo, no país inteiro, no mundo inteiro, de língua portuguesa. Esse ano talvez tenha tradução simultânea. Ano passado a gente já fazendo Qatar, estava tudo organizado, né? A gente já estava vendo né, a logística dos nossos convidados, cara, para conseguir autorização no Qatar, no período de Copa do Mundo, um pouco antes, foi um absurdo, não deu não conseguiu. Então, mais 2023 agora vai ter o Futsal Summit, provavelmente setembro, daqui a pouquinho no canal lá no nosso Instagram, mais novidades. Mário já tá mais que convidado para palestrar pra gente, para botar um papo com a gente. É, hum, e é isso. Daqui a pouco o sorteio não adianta, gente. É igual o João Kleber. Pô, vocês nunca viram o João Kleber? Nunca ficaram lá no teste de fidelidade esperando até o final pra ver. Imperato, já viram. Então aqui, isso aqui é no final. Vocês vão ficar ansiosos. Tararã. Fica aí, o papo tá maneiro. É, falando de 2023, 23, não, 22, né? Que ele chegou ano passado. Conta pra gente, cara, a história do Fábio. Sensacional, da vinda do Fábio, da noite dele com a esposa lá. Da oração. Ah. Conta pra gente, cara. Porque eu sou fã. E tu me proporcionou esse ano tá com ele no CT, trocar ideia, falamos dos filhos de criação, o filho dele faz intercâmbio, minha filha quer fazer. E o Fábio é um... a banda inteira, a equipe, né? Que ele tratou todo mundo muito bem. O Thales Teixeira, nosso o todo mundo apaixonado pelo carinho do Fábio com a gente. Uma hora, duas da tarde, e ele ficou lá trocando ideia com a gente até a tarde. Cara, então, ele. Eu vi o um anúncio da saída dele do Cruzeiro, né? A gente, enfim, era um jogador que eu admirava muito, que eu tinha muita vontade de. De ver um dia no Fluminense, por ter visto ele jogar tantos anos no Cruzeiro em tanta em tão alta performance. E, enfim, a gente conseguiu entrar em contato com o representante. A gente fez uma uma, uma live, não né? uma videoconferência na, pelo computador. E quando ele me falou, ó, oh, presidente, eu teria muita honra jogar no Fluminense, etc, mas estou com a proposta do América, de Minas, a minha família já mora aqui, eu estou estabelecido há muitos anos em Belo Horizonte. E, a princípio, eu tô indo para o América e eu falei para ele, enfim, que que eu tinha vontade de tê-lo no Fluminense e, e ele foi muito honesto assim falou olha eu não vou fazer leilão não vou lhe dizer quanto é que eu recebi a proposta do América e se o Fluminense enfim, não precisa fazer uma proposta maior porque a questão não é dinheiro eu assim, fui mandado embora do Cruzeiro né, depois quando estava presto a completar mil jogos né, é, que assim uma coisa que algumas coisas no futebol brasileiro que às vezes eu não consigo entender ninguém vai né? entender. tem tem marcas que você você abrir mão de certas marcas por conceitos, na minha opinião, são rasos, né? Porque não é só a questão da idade, você tem que entender o nível de performance que o atleta atinge, como é que ele treina, ainda mais um cara que está há 20 anos no lugar. Não é possível que as pessoas que estivessem lá não soubessem do comprometimento desse cara, é, porque eu vejo ele todos os dias trabalhar e o comprometimento dele é como se ele tivesse começando a carreira, assim, todos os dias. Então, não é possível. É, enfim, mas não é uma crítica, é apenas um entendimento. E, e aí, eu falei para ele: falei, pô, gostaria muito que você viesse para cá, é, seria importante para nós. A gente. Porque a gente, em 2021 a gente desclassificou ali contra o Barcelona, né, de Guayaquil, e a gente também saiu para o Atlético Mineiro nas quartas. E a nossa folha salarial, que ainda é talvez uma das, sei lá, décima ou décima, décima primeira do, Hoje em dia. É, do Brasil, na época era décima quarta, assim, a nossa folha ainda era muito baixa mas a gente entendeu que em 2022 a gente precisava trazer jogadores com um perfil mais de conquista, jogadores que tivessem conquistado mais títulos para dar o que a gente chama de caráter ao time, né, assim, de ser um time mais impositivo, né? E aí eu falei isso para ele, que eu precisava muito dele para me ajudar nisso, e ele falou: "Cara, eu vou, eu sou muito religioso, eu vou sentar com a minha com a minha mulher à noite, vamos ajoelhar, vamos perguntar para Deus para onde a gente tem que ir", E aí ele, enfim, é, dentro da religiosidade dele entendeu que o melhor caminho era o Fluminense é, e acabou vindo e eu acho que cara o que ele faz dentro do campo é um grande ser humano antes de qualquer coisa um cara muito equilibrado ao mesmo tempo muito muito enérgico dentro do vestiário um líder nato assim é, e um cara um goleiro assim, na minha opinião eu chamo o Fernando chama de entidade né é uma entidade no gol né? um, do Fábio ele fala é, isso. é uma entidade Pô, no gol maneiro. é um cara um cara tão humilde, rapaz. Ele, ele foi humilde falou para Fernando: olha, você sabe que eu nunca joguei com os pés, né? Assim, nunca tive facilidade de jogar com os pés. O Fernando falou: pô, mas aqui você vai aprender. E o cara falou: tá bom, então eu vou aprender. assim. E hoje ele joga com maior segurança com os pés. Assim, um cara de mais de 40 anos de idade. 42? Não, sim, na época chegou com. com ah, sim, né? sim, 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 Com 40 ali, 41. Tá 42. E ele e ele se dispor, se predispor a, a com 42 anos de idade. Está né, intensificando um fundamento né, é. É, de poder jogar com o pé. E, cara, é incrível, assim, né? assim, cara Esse cara é espetacular. Não, e faz 43 agora em setembro. A gente estava olhando na redação hoje. <laughs> é, qualquer título que ele conquiste com o Fluminense em 2023, que todos serão em dezembro, ele já vai ter 43, ele vai bater o recorde do Rogério, que foi com o Rogério Senna com 42 anos. E eu, eu, eu acredito que o Fluminense briga forte, é, principalmente acho que nas Copas. Porque à medida que for passando, Copa do Brasil, Libertadores uma hora, você vai ter que dar uma segurada no Brasileiro. É o que eu vejo Renato Gaúcho fazer. Jorge Jesus Fernando fez. Fernando Diniz não faz, não. É, descansar, é, vai fazer ah. igual Jorge Jesus. É, cara, ó, o William, William Teixeira, obviamente, ele tá fora do Brasil. Ah, tá em New Jersey. É, tá mandando parabéns, Mário. Muita gente já fala isso de você. Mas ele tá dizendo o seguinte: tem muita gente já te considera. Ó, oh, R$4,99. Quanto dá? Vinte e quanto? É, tá nos Estados Unidos, manda Superchat, você pode. <laughs> Vezes 5, pô. Mário, se você ganhar a Libertadores, você vai ser disparado maior presidente da história do Fluminense. Saudações tricolores. Você tem essa dimensão? Tem noção disso? GV, assim, isso é uma coisa que, sinceramente, assim isso não é, um, não é algo. Uh que passa, assim, sabe, pela, pela cabeça, assim, não, não passa mesmo, assim, se eu vou ser considerado, se eu não vou ser considerado, não é isso, o que passa pela cabeça é entregar um trabalho bem feito, assim, desde o início foi, para mim, porque eu tô no clube há muitos anos, assim, então, e, e é curioso, né, porque as pessoas, olha quanta coisa bonita a gente falou aqui, desde o início, você falando da família que a gente montou, da maneira que o Fluminense é visto... Da maneira que saiu uma pesquisa na semana passada do Fluminense ser hoje o segundo clube mais simpático do Brasil. É... É... Do que a gente está construindo no marketing, na comunicação, de ter saído. Sabe quantos sócios torcedores do Fluminense tinha quando a gente chegou? 11 mil. Hoje está com 67. Se... Que ano foi isso? 2019 tinha 11 mil, hoje uhum. tem 67 mil. É, né? considerável. Você imaginar o nosso posicionamento na pandemia, você imaginar que a série que a gente fez Chico Guanabara. Né, para que a gente fez essa série internamente produzida pela própria Flu TV para acabar com essa outra falácia, essa outra mentira é, com a questão do pó de arroz, de que o Fluminense seria um clube racista e etc. Deu problema esses é, dias isso aí, não deu? É, ouf. exatamente, mas eu prefiro nem falar. Tá, beleza, é, mas assim, é, a gente a está gente, a gente tá reconstruindo certas coisas, a gente está tá se posicionando em certas coisas. Que são muito grandes também. Óbvio que o título da Libertadores é o nosso grande sonho, o nosso grande desejo. Imagine você que todas as vezes que o Fluminense entra para jogar os jogos da Libertadores e eu estou eu sentado na cadeira do meu camarote como presidente, eu não, não foge da minha cabeça a imagem de 2008, sabe? Eu, meu pai e meus dois irmãos enrolados na bandeira do Fluminense lá em cima, no último andar da arquibancada, após a, a, a perda do título. Assim, óbvio que isso não sai da minha cabeça e que eu quero, uh, enfim. Tentar entregar isso ao nosso torcedor. Mas eu, é, mesmo que a gente ganhe o título, é, eu gostaria muito de um dia que acabar a minha gestão, que eu seja lembrado como um cara que, por exemplo, popularizou o Fluminense. Assim, eu sou um cara da Zona Norte, sempre me incomodou a história de que o Fluminense era um clube de elite, porque eu nunca fui um cara de elite, sempre tive, enfim, uma vida é, de, de classe média da Zona Norte, sempre tive dificuldade para comprar meu ingresso. É, por questões financeiras, mas sempre fui a todos os jogos do meu clube. E quando você vai quarta-feira de noite lá no Maracanã e o Maracanã tá lotado ali na Sul, a maioria daquelas pessoas são jovens que vão de ônibus, vão de trem pro jogo, entende? Então, assim popularizar o Fluminense para mim também é um grande título, se assim, acabar com essa história de que o Fluminense é um clube de elite, e sim também é um clube do povo como todos os outros. Então são vários títulos que a gente vem conquistando. É ao longo desses quatro anos, que não especificamente são títulos só dentro do campo. A gente ah, voltou a ser, ser campeão estadual depois de 10 anos, a gente não era bicampeão há 40 anos, desde 84, que a gente não ganhava dois títulos é, seguidos. Desde 84. É, a gente está disputando a Libertadores, você imagina, o Fluminense tem nove Libertadores na sua história, tá essa é a nona a Libertadores que o Fluminense disputa, três são na nossa gestão nos últimos três anos. É, mas eu vi uma entrevista do Guardiola ontem, que foi até o Ronaldo que me mandou, o Ronaldo França, que é nosso diretor de comunicação e marketing, uma entrevista lindíssima do Guardiola... É, não sei se você chegou a ver... Não. Falando sobre a repetição... De estar sempre entre os melhores disputando... E que o título é uma consequência dessa repetição... É, então assim... O que eu me comprometo com o torcedor... é E você brincou aqui quando eu cheguei... né, É colocar o Fluminense... Manter o Fluminense na prateleira de cima do futebol brasileiro... Outro que, patamar? Porque, patamar não usa essa <laughs> já ouvi porque é um gigante do futebol brasileiro... Que a gente ama os torcedores... É, e aí, essa avaliação de quem é o Fluminense, tem. Cara, para mim, mim, o maior presidente da história do Fluminense é o Oscar Cox, que foi o cara que inventou o Fluminense, que criou o Fluminense. Ele vai ser sempre o maior presidente da história do Fluminense. Porque se o Oscar Cox não tivesse criado o Fluminense, eu não estava aqui dando entrevista para você hoje. É, o Francisco Corta foi um grande presidente do Fluminense tem muito peso, que fez o, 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 a máquina. O Schwartz foi um presidente maravilhoso, que é o primeiro presidente que eu, como criança ainda, né? Que eu nasci em 78. A primeira vez que eu ouvi o nome de um presidente do Fluminense foi Manuel Schwartz, né? É então, assim eu não sei, não, não, sinceramente não me preocupo com isso. Não, o nosso estagiário Felipe Fera, parceiro lá da banda, o moleque tá bem demais, tricolou apaixonado. Falou assim: GV, posso fazer uma pergunta? Devia, posso falar com você? Eu falei, claro, fala aí. Você pode fazer uma pergunta para Mário? Para mim, eu falei, depende, né? Fiquei com medo, moleque novo, pergunta para ele o seguinte: Fluminense campeão da Libertadores. Quem merece uma estátua nas laranjeiras? Falei, porra, tenho... passa essa bomba pra o você. O autor ó. do gol do título e o treinador. Ó, ó, ó Isso aqui tem gente para caramba vendo, hein? Sim. E vai viralizando um pro outro amanhã, já tem 30 mil rápido, assim. Mas vou te dizer o que, é que eu acho sobre estátua, tá, cara? Assim, é... A, gente... A gente recebeu muitas. muitas. muitas ideias sobre isso com relação ao Fred. Ele não quis mesmo, ele não quis. Falou, cara, não, não me sinto bem. É, não estou afim, enfim, não estou pensando nisso agora. Eu acho que tem tantas outras maneiras de você se eternizar numa instituição do tamanho do Fluminense, sabe? Eu criei um método, que não sei se você sabe, uma, uma não é um método, na verdade, é uma, uma cerimônia, que todo título que a gente ganha agora, quem coloca a taça na sala de troféu são os jogadores, não é mais a gente, não são mais os, a diretoria. Então a gente deixa a, a taça guardada. E a gente aí faz um evento para os jogadores dentro da sala de troféu. Os jogadores pegam a taça e eles colocam lá na prateleira. Maneiro. Tá? a gente faz A gente fez isso com o primeiro título de futebol feminino da história do Fluminense. A gente faz isso com os grandes títulos da base. E a gente faz isso com os títulos do profissional. Então a cerimônia foi agora, quando a gente fez a foto oficial com a faixa. Eu digo isso para os jogadores. Né? Aquela sala só existe por causa de jogadores, assim. Jogadores que jogaram e conquistaram os títulos para o Fluminense. Então eles vão ficar eternizados. Então, e quem assim, fizer né? o gol da final. Sim, mas assim, eu não. Pergun você perguntou quem eu acho que merece. Apesar de achar que não é uma ideia é, é, fazer uma estátua para alguém, mas assim, obviamente. E aí, se a gente for campeão da Libertadores, seja esse ano, seja em algum outro ano da história do clube, é que o time inteiro vai estar eternizado. É. Né? A gente vai fazer jogos a vida inteira com esses jogadores, enfim. Eu falei aqui que você me perguntou, eu te respondi. O bate... Fábio, com 43 anos, imagina, é, campeão assim, da Libertadores. Bate... Você me perguntou de bate pronto, eu te respondi, mas. É... Eu acho que, assim... Eu, eu... eu faria da Abelão. Eu amo o Abel. Cara, eu acho o Abel um cara... Não, o, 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 Abel, francês, o Abel, O cara Abel foda. Braga? O Abel Braga. Abel Braga. Cara, o Abel Braga já, amo, o Abel, Abel, Abel Braga já faz parte da nossa sala de troféu há muito tempo. Não sei se você sabe disso. Não. Nossa sala de troféu tem uma homenagem ao que, ao que os torcedores e o clube consideram os cinco maiores textos da história do clube, tá? Então, ele tá lá na parede já. já fa... muito, muito antes de ganhar esse título ano passado. Já estava lá. Sabe qual é a mancha? Ano passado ele se tornou o, o treinador mais vencedor da história do clube. E aí, o que não sei se você sabe que a gente já eternizou ele. Ano, ano passado, e, após a saída dele, a gente tem três campos no ah, CT. Sim, claro, eu dei pô. o nome de um campo claro, a ele. Ele sim. foi lá receber a, a gente Ele descobriu isso. Exatamente. Então, assim, eu acho que essas coisas, assim, a gente homenageou ele, o Parreira e o Altair. Você dá o nome do campo. E o CT, né? É, assim. Carlos é, Caxil. Exatamente. Você dá o nome do campo, o nome do CT, eu, eu nós todos achamos que é mais bonito. Do que especificamente você ter uma estátua, hum. nada conta ter uma estátua. Claro. Mas você assim... sabe qual é o ponto baixo da carreira do Abel? É. Ele que me subiu profissional. <laughs> <laughs> Errou pra caceta. Foi ele, Abelão. A gente subia, descia eu, Ibson, Felipe uhum. Melo, uhum. Andrezinho. André Bahia... Enfim, Henrique, que chegou jogando no Fluminense, né? O o Henrique, Henrique Zagueiro. Quando Sim, voltou do Bordeaux. Quando voltou do Bordeaux. Meu parceiro Henrique Lacraia. É. Hoje ele é diretor de scout do Lille, se eu não me engano. Do Lille, é. É, fala um francês fluente. Lá da Praia das Pedrinhas, São Gonçalo. Meu vizinho, né? Eu sou de Neves, ele era ali do, do... Da Praia das Pedrinhas. Andava no gol batedeira. Eu lembro... Contei essa história lá no Charla. A gente botava as moedas, assim, no painel do gol batedeira verde-musgo dele. Pra comprar pão com mortadela depois do treino. Aí a gente foi passar uma curva no um dia de moeda embora pra janela. <risos> para, para! <risos> era difícil, hein, mano? brilhante. Porra, era foda. Ai, ai. É. É um é... grande cara, viu? Porra, um grande cara. Um grande Vai cara. Ter profissional. Beijo pra ele, pra Yara e pro filho dele, Tio Han. É sério. filho é? filhinho dele é, é Tio Han. Ele tchurhan. era fã do Tio Han. Beijo pro Henrique. Cara, é pô tem muita mensagem. 2100 recorde. Nosso recorde do mundo, GV Betano, com o presidente e Bittencourt. Mas a resenha é muito leve. Também aproveita e se inscreve no canal, também, aí, pô. Tá fazendo nada. Dá um likezinho. Estão dando like, Nicolas? 1.500. Recorde também, né? Vai ganhar Libertadores, Copa do Brasil, Brasileiro, Carioca e o recorde. Não, tem que ter mais. No próximo, tem que encher mais. Ézinho? Já confirmou o Zinho? Tetra. Liga, provavelmente Liga. Tetra, Liga. segunda. Liga, grande figura. Pô. Irmão, ele me falou uma coisa em 2004, quando a gente jogou junto no Flamengo. Falou pro vestiário, né? Uhum. É, a gente ia tomado uma porrada, aquele ano foi um ano ruim, é, no brasileiro, eu acho. Aí ele falou: futebol é uma das únicas profissões que três dias depois ela te dá a oportunidade de reverter tudo. Você uhum. perde feio. Fluminense, pô, perdeu pro Fortaleza, time misto, ninguém queria saber. Voivoda, blum, atropelou o Fluminense. Logo depois veio Libertadores, Fluminense, bluf, no River. Povo nem lembra, nem só torcedor do Fortaleza, que eu hum. tenho muito carinho. Meu único título jogando na vida foi o Cearense, 2007. E eu tenho muita gente que me segue lá. Aí ontem eu postei: melhor treinador do Brasil? O Diniz, meu irmão, que eu tomei de lapada. Voivoda treina o quê? Basquete? <laughs> é outro grande treinador também. Grande. Até porque não tem o material humano que o Diniz tem, né? O voivoda é muito tempo. É, conquistando muita coisa lá em Fortaleza. Sim, mas não é só, não é só o trabalho do treinador, né, cara? Também é a questão que eu falo da longevidade. Quando você dá tempo o treinador trabalhar... né? O futebol brasileiro tem grandes treinadores, cara. O futebol brasileiro tem grandes treinadores. Excelência. Diz aí para gente alguns nomes. Ah, cara, tem um treinador que eu gosto muito, que hoje está no esporte, que é o Enderson Moreira. Para é, mim é um Anderson. treinador excelente. Subiu com o Botafogo, não subiu? É, isso, subiu isso. Subiu com o Botafogo. Isso. Com o... <laughs> Aliás, já subiu uns quatro ou cinco times sendo campeão, tá? É... E assim, treinou grandes clubes do, da Série A também, é um grande treinador. O Eduardo Barroca é um grande treinador. Eu acho o Wagner Mancini um excelente treinador. É... Quem mais? Enfim, o Voivoda é. Eu é... tô, tô falando. O Voivoda é estrangeiro, né? É... Cara, eu acho. Acho o Vanderlei Luxemburgo um grande treinador, até hoje, acho mesmo, tá? É... O do Botafogo não é brasileiro, mas é um grande treinador. Castro. O Luiz Castro, um grande treinador. Eu gosto muito do Maurício Barbieri, acho ele. Ele é um excelente treinador Ele é. também, excelente treinador. Só que assim, cara, infelizmente, não sei se você sabe essa estatística, mas o Adair é um excelente treinador, Real, mano. é um excelente treinador. O Mano Menezes é um baita treinador. Uh, só que assim, se você sabe, que tem uma estatística que 90% dos treinadores são demitidos com entre, entre 60% e 65% de aproveitamento dos seus clubes. É porque normalmente eles são demitidos depois de três ou quatro derrotas. É. só que eles ganharam 15 jogos antes. É, é. é. A, gente é verdade isso. a gente mostrou esse dia. É verdade. Dias. Isso então, assim, o cara não tem tempo, né? Assim, ele o Diniz já tem um ano, né? É, de trabalho conosco, né? O vovô das tem dois é, no Fortaleza. Eu tava falando mais, mais, de, dois. mais de dois, né? Mais de dois. Eu tava falando para não sei quem ontem que me falou assim: pô, o time do Botafogo tá jogando bem. Aí eu falei: ano passado o Botafogo passou em alguns momentos difíceis. Se não tivesse mantido o Luiz Castro, ou seja para ele poder avaliar o elenco fazer contratações e fazer um bom trabalho no ano seguinte fica difícil porque você foi, você foi atleta não sei se você tinha essa percepção treinando mas eu como vice-presidente que fui e hoje sou presidente eu tenho essa percepção um treinador leva de cinco a seis rodadas um treinador que chega para conhecer o elenco sim até, até ele entender num treino as características dos jogadores que ele tem na mão porque o cara tá lá sentado em casa Aí demitem o treinador do São Paulo, aí chama o cara. Vem. É isso. Até o cara conhecer, saber o que cada jogador faz no campo, ou seja, o que cada, cada jogador pode entregar, ele leva, na minha na minha visão assim, de, de lá, 25 anos de futebol que eu tenho, de cada de 5 a 6 rodadas. Estou falando de 18 pontos, cara. Assim, são 18 pontos. É, e você sabe disso. Quando chega um treinador novo, os caras que estão no banco, os reservas, se animam porque tem chance de ser titular e aí obviamente dê aquele aquela melhora imediata você fala, chicotada ah, psicológica que chama O Ricardo Gomes fala isso é acho. isso chama chicotada psicológica aí daqui a pouco o, o campeonato tá rolando e você tá enfrentando times como o Palmeiras é. que tem um treinador longevo com um grande time e aí no final cara assim quem é que vai fazer um bom trabalho ah, é quem tiver longevidade quem tiver os melhores elencos obviamente isso é uma outra injustiça do futebol brasileiro né você entrega a 13 terceira, décima quarta folha do Brasil para o cara e quer que ele chegue em segundo, né? Não é assim, a, a, ainda tem isso, né? Então assim, é, o que Fluminense e Fortaleza fazem hoje no Brasil é, e o Atlético Paranaense que conseguem fazer futebol de alta performance com uma folha muito mais baixa que outros, é, muito mais baixa que outros clubes. E eu não falo só de folha, eu falo também de investimento. É algo raro, assim. Porque não sei se você sabe, desde que começou os pontos corridos, em 2003, o campeão brasileiro sempre esteve entre os. O time que foi campeão brasileiro de ponto corrido, todos os anos, sempre esteve entre os quatro que mais gastaram dinheiro na competição. Sempre. Não necessariamente os seis primeiros são os seis que mais gastaram. Mas o campeão sempre esteve entre os quatro que mais gastaram dinheiro. Então são dado estatístico importantíssimo. e você pode pegar aí os últimos cinco anos. Você vai ver que eles são os campeões e que eu não tô mentindo, que eu tô falando. Eu vi uma entrevista eu vi um vídeo seu para esquentar. É, a gente fez uma super divulgação sua para esse episódio, porque a gente sabia que ia bombar. O seu do Fluminense sempre me deu muito carinho, até porque, né? Acho que é recíproco. Independentemente de eu ter jogado no Flamengo, de ter essa brincadeira no programa <laughs> com o Flamengo, todo mundo sabe que a gente é ó, extremamente profissional e brinca bem, me sacaneia mesmo. É, uma, aí a gente fez uma super divulgação para você aqui, os números estão mostrando aqui. Você falando que. Tava na moda treinador estrangeiro. Isso me irrita profundamente também, tá? Uhum. Eu, eu compacto contigo. E eu acho que se o passaporte não é azulzinho igual o nosso, que agora é azul, né? Na uhum. nossa época ela era verde, hoje é azulzinho. Tem um peso dobrado. O Fluminense foi o único, pelo menos que eu me lembre agora, que nesses últimos anos não, não trouxe treinador estrangeiro, né? Sim. Não que eu seja contra... Mas não acho que isso seja a solução. Você, porra, e nem é prerrogativa é... para o cara chegar e furar a fila. Exatamente. Eu acho que você tem assim grandes treinadores no Brasil e tem grandes treinadores no exterior. É... E aqui não vou citar nomes, mas tivemos dois treinadores estrangeiros recentemente no Brasil que fizeram muito sucesso em... Em grandes clubes, em clubes com muito investimento, <laughs> e eu perguntava assim: eu, que, eu queria ver se ele ia ter o mesmo resultado, sem nenhum demérito, até claro. que sou amigo do clube, do presidente, mas com a Folha do Havaí. <laughs> então, assim, o cara fazer um grande trabalho no elenco que custa 20, 25, 30 milhões de reais por mês é uma coisa. Então, assim. Que tem Bruno Henrique, a eu que... não, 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 isso aqui não é uma crítica. Isso aqui, o, o trabalho foi, foi brilhante, gigantesco, mas. É... Eu quero ver. Por isso que eu citei alguns treinadores que fazem. Por exemplo, por que eu citei o esporte? O Esporte hoje é um clube da Série B, mas que ele joga hoje, quando ele enfrenta na Copa do Brasil times da Série A, ele joga um futebol de Série A com um elenco extremamente barato é, com as condições que o clube tem. Então, assim, a gente tem que olhar a qualidade de trabalho do cara, não só. Pelos títulos ou pelos resultados, mas aquilo que ele recebe em mãos e é aquilo que ele entrega com o que ele tem em mãos, entende o que eu estou dizendo? Claro. Então, assim, isso é fundamental, é, é, você poder fazer essa avaliação. E essa avaliação não é feita. E aí você começa a dizer, ah, pô, porque só o treinador estrangeiro que serve. É... Enfim, e você está vendo aí, o caso do nosso treinador, por exemplo, você está vendo o treinador do River, que é um grande treinador, né? É, e é um jovem treinador. E bom treinador, promissor. É, é um promissor, um jovem treinador, e diz ao ah, o Fluminense joga o futebol mais bonito da América do Sul. Ele falou é, isso mais de uma vez. E o Fernando Diniz não é estrangeiro. Então, assim, é, então a gente precisa é, voltar a respeitar os treinadores brasileiros. Né? O Brasil tem cinco Copas do Mundo. O Brasil é, foi campeão de cinco Copas do Mundo com cinco treinadores brasileiros. É, então, assim, eu acho que a gente precisa. É, é, respeitar mais os profissionais e, e sabe o que, que eu acho mais curioso disso? Que é o que mais me incomoda, é assim. Uh... Ah, mas os caras lá são mais preparados. E por que, que a gente não se esforça para preparar melhor hoje daqui? Entende? Claro, porra. por que, que a gente não dá cursos? Por que, que a gente não melhora, não pega os métodos de ensinamento de lá se a gente acha que é melhor e traz para cá? Aí a gente faz o quê? A gente traz o cara de fora e tira o emprego do cara que está aqui. Assim, obviamente que não tira, porque todo mundo está empregado, etc. Mas, mas o que eu quero dizer é nada não tenho nenhum problema de vir. Não significa que o Fluminense, na vida, um dia... Contrataria não, você? Não. Claro que contrataria, desde que eu tivesse convicção de que isso realmente, é, enfim, faria essa diferença. É o que eu te falei, em 2020, nós tínhamos um elenco baratíssimo. Baratíssimo. E a contratação do Odair naquele momento... Foi porque o Odair tinha pego o Inter na Série B, tinha subido o Inter e tinha levado o Inter ao vice-campeonato, ao terceiro campeonato brasileiro, com uma folha muito reduzida também. E eu falei, porra, esse cara faz bons trabalhos com times baratos. E nós chegamos em quinto, meu amigo. Hoje eu vou dizer para você quanto é que era a nossa folha em 2020. 3 milhões e 800 por mês. Caramba. 3 milhões e 800 mil reais por mês. Então o Odair pegou um time de 3 milhões e 800 mil e botou na Libertadores na fase de grupos. Odair barra Marcão que é, que é outro, outra entidade, que é outra entidade e que eu fui extremamente criticado quando o efetivei. O efetivei três vezes em saída de treinador. O efetivei na saída do Diniz em 19, ele livrou a gente do rebaixamento. O efetivei na saída do Daír em 2020, que o Daír foi contratado pelo al Chegamos em quinto, fomos direto para a Libertadores. E o efetivei novamente em 2001 após a saída do Roger, e ele nos botou na Libertadores de novo. E é um treinador da casa, é um treinador brasileiro. Então assim. Eu acho que a gente precisa. É... Eu, eu, eu tinha na cabeça trazer o Fernando de volta. É, acho que, não sei se você sabe, eu dei uma entrevista quando eu fiz dois anos de gestão. Dei uma entrevista grande para o GE. E me perguntaram qual é o seu grande arrependimento esses dois anos de gestão. Eu falei, ter deixado o Fernando Diniz sair em 2019. Então, assim, eu sempre quis o Fernando de volta, por entender que o modelo de jogo do Fernando é um modelo que me agrada e que agrada ao Fluminense, assim, que agrada ao torcedor do Fluminense, que é. Eu falei isso pra minha filha ontem, tá? Vendo o jogo. Eu falei para ela assim: é, desfruta, aproveita. Ela falou o quê? Eu falei: papai vai fazer 45 anos esse ano e esse é o time que eu, desde que nasci, que joga o futebol mais bonito e mais agressivo que eu vi, mais gostoso de ver. Eu falei, aí ela falou assim: nós vamos ser campeões, pai? Eu falei: isso papai, esse resultado o papai não controla, nem os jogadores controlam, porque tem muito time bom. Então. Todos têm chance de ser campeões, a maioria dos que investem, etc. Mas desfruta, porque eu nunca vi um time do Fluminense jogar com tanta beleza, é, com tanta qualidade, é, com tanto orgulho. De você ir para o Maracanã e saber o seguinte: porra, o meu time vai jogar para dentro do adversário, vai amassar. Vai jogar com quatro atacantes em algum momento do jogo, vai finalizar 35 vezes, vai meter cinco gols. Às vezes vai América, perder. Cano, meteu gol. Cano perdeu o pênalti, mas estava ali. Uhum. Lele meteu o gol, uh, John Kennedy meteu o gol, Acho que quatro atacantes do Fluminense fizeram e o é gol. E é isso aqui para concluir isso que eu estou te falando, olha que coisa curiosa. né? Tem um profissional que trabalha conosco lá que você conhece bem, que é o Paulo Angione, claro. que tem 77 anos. É... Quem trouxe o Fernando Diniz em 2019 para o Fluminense foi o Paulo Angione. E, e aí esse é um outro problema do futebol brasileiro. Aliás, do Brasil. Né? Que é a rejeição às pessoas de cabelo branco. Como se elas não prestassem mais pra nada, quando, na verdade, elas têm uma coisa que nós não temos ainda, que é a experiência. Então, assim. E o Paulo é, é exatamente. Tão é, tem, enfim, tem, tem Libertadores no currículo, como diretor, tem campeonatos brasileiros. Tem perrengue, etc. pô. Sim. No Flamengo o povo chegava querendo quebrar a ele né? é Eles sentavam os jogadores, falava 10 minutos, todo mundo. Aí eu falava, não é possível, esse cara encanta a serpente, não é possível. É. Eu lembro o Júlio César um dia, descoberto cachaça e o Júlio César, puto da vida, porque eu acho que era o Kleber Leite, falou que ia pagar tal dia, não pagou, os caras putos. Ah, é. Aí eu falo, não vamos conversar, pô. E a Gávea, pô, de ar-condicionado na fisioterapia, o Júlio César comprou do bolso dele, ó, uma loucura. O Paulo foi lá e desarmou a bomba em 10 minutos de recém. É... E a gente tava quase tirando a roupa, que toma, Paulo. É cara, um fenômeno, um fenômeno. Um fenômeno. Eu ouvi o Fred falando dele? Então, e ele é um cara que, enfim. É, um, é um, um homem experiente, né? Tem 42 ou 43 anos de futebol, né? Tem 77 anos de idade e pensa como um jovem. Tem uma cabeça jovem, mas com a experiência de quem tem 77 anos de idade. Então, assim, tudo isso eu tô falando aqui porque são coisas que me incomodam, porque um dia... É, cabelo branco, já tô começando. Mas um dia eu vou ter... Toma aí. É, tá pintando, tá pintando. Tô nada, quem dera. <laughs> um dia... Um dia eu vou ter o cabelo todo branco, e eu, eu pretendo muito ficar velho, né? porque a outra opção é morrer jovem. É, então, eu, Deus, é, tá é, então, eu, então eu prefiro ficar velho, e eu espero um dia ser respeitado como eu respeito os homens de cabelo branco, que me ensinam muito, eu aprendo todos os dias com o Paulo, eu, o Fred, todos nós aprendemos. né? E, enfim, eu tenho um pai ainda vivo também, de 72 anos de idade, que ainda produz, ainda trabalha, né? Enfim, é, da consultoria, engenheiro, enfim. E, e é muito importante que a gente possa respeitar os profissionais brasileiros, as pessoas de idade do Brasil, enfim, e, e a gente possa entender que a gente precisa aproveitar todo mundo, assim, é assim que a gente trabalha lá no Fluminense. Engraçado que você falou essa palavra, essa, essa expressão para sua filha, desfrute. É. E em 2019 eu nunca fui, eu, eu não era mais muito ligado à bola não, assim, óbvio que sim porque trabalho com isso, hum. mas de torcer, de ver quando você joga você acaba, né? Ah. É... E eu falei para o Bernardo isso, do time do Jorge Jesus, falei, hum. cara. Eu tenho, eu vi o Palmeiras do Luxemburgo eu era muito moleque, mas eu vi. Sim. Eu vi o Santos talvez. O São Paulo do Telê era magnífico. Esse eu não, eu não me magnífico. lembro. Mas esse Flamengo do JJ dava gosto, como o Fluminense que se tirar a camisa a tricolor nova lançamento que a gente vai sortear já já. Tu sabe que é o time do Diniz? Botar a camisa branca, dois times e cobrir o rosto dos jogador, você sabe qual é o time do Diniz e o outro não importa. Você acha que esse Fluminense de hoje joga mais bonito que o Flamengo campeão de tudo em 19? Hum. Eu acho que são, são estilos de jogos diferentes, né? O Jesus tem um jogo mais posicional. É. Uh... Mas bem... Perde pressiona, bem perde pressão. Sim, perde pressiona, agressivo, Sim. né? Mas, mas posicional. O Fernando tem um jogo que não é posicional. É mas é, eu, eu, eu... Nós estamos nós falando de resultado. Estamos falando tá. de beleza do jogo. Eu acho que o nosso time joga mais bonito, assim. É, o segundo tempo que a gente fez contra o Vasco, no final de semana passado, assim... A, o, a, a intensidade da troca de passe, a quantidade de troca de passe. O Flamengo, em alguns momentos no, com, com, com o Jorge, o Flamengo às vezes jogava em transição. Repara que o Fluminense nunca joga em transição em momento algum. que é Mas, Só para quem não está não familiarizado, que é aquele. É, se fosse um contra-ataque mais rápido, um é bloco direto. O Fluminense é, sai sempre. O Fluminense, mesmo quando tem a possibilidade, né, o Fluminense constrói. Você pega o gol ontem, que todo mundo está é, enaltecendo, que foi um gol. Aliás, que partida fez o Marcelo ontem, né? Aquele. De novo, né? É, aquele primeiro lençol que ele dá no cara, eu falei para minha filha assim, filho, o pé dele parece um leme é, sim, da lancha. Ele sim. só fez assim, né? Ela bateu, mudou a trajetória, coisa inacreditável. É, é, um, é um Globetrotter. É, e aí, assim, você olhar o, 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 aquele segundo gol, repara só: qual, qualquer time que joga em transição sairia muito rápido até chegar na área de adversário, como o Cruzeiro joga sim. em transição o tempo e inteiro. Bem. Muito bem, muito bem. Um grande, um, tá, tem um grande time, assim, um time fortíssimo. Também acho. É, e aí, cara, a gente vai, constrói a bola, vai, volta. O Arias entra impedido. Aí o, ele, o, o Guga entra em condição. Assim, é, é uma construção muito bonita que eu, particularmente, nunca tinha visto. Eu te falei do São Paulo do Telê? Que o São Paulo do Telê era muito bonito jogando. Raí, Miller, Leonardo. assim Esse, esse time, em algum momento, teve o Toninho Cerezo em 93. Tinha o Careca é, não mais. Não, não mais o Careca. O Careca já estava já tava na Europa há alguns anos. Mas, assim, o, o time tinha o Cafu... Tinha o KT... É... Pintado o volante? Pintado, sim. Pô, cara, o, o, o time. O São Paulo ganhou a final da Libertadores de 92, 93, o segundo jogo. O São Paulo ganhou de 5x1 da Universidade Católica do Chile no Morumbi. O Raí fez um gol de peito, assim. Sabe? Numa jogada muito parecida com as jogadas do Fluminense hoje. Pá, pá, pá. Que a final foi Barcelona, do Mundial? Que o Miller fez um gol meio de costas, assim? Não, não. A final do Barcelona foi em 92. 93 foi com o Mila, né? Ah, verdade, foi com o Mila. São é. Paulo ganhou. É, você não, viu mas que é eu sou de Fluminense, mas eu gosto de futebol, né? Não, mas é verdade, cara. É o cara uhum. da bola que, sai, que conta história, que sabe, né? Eu, é, eu, é, eu não lembro São de Paulo. Né? Eu, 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 via, eu gostava muito de ver o São Paulo, porque meu padrasto na época, que era jornalista esportivo, Roberto Porto. É... Ah, isso é muito foda, é... você é irmão do Rob. Né? É, é sim, irmão, de irmão do de coração, Porto. Sim. Do nosso Rob Porto, é, que eu amo de f... paixão. É, foi... o pai dele foi casado com a minha mãe há 25 anos. E... e ele era muito amigo do Tele, entendeu? Então ele sempre falava para mim dos times do Tele, assim, porque ah, você precisa ver os times do Tele. Aí eu só, eu só consegui ver um time do Tele mesmo no São Paulo porque eu tinha 13 anos. É. Tá? Ele falava da Copa de 82, eu tinha 4 anos, não via a Copa de 82. E ele falava: porra, um dia que você vê um time do Tele jogando, você vai ver que é diferente, assim. E o time do Tele era, era muito parecido, são muito parecidos, guardados as devidas proporções e as épocas, o futebol menos intenso que hoje. Mas o time do Tele era muito parecido com o do Fernando, assim, era muito bonito ver o São Paulo jogar. Não, dá, dá um gosto... Você falou aí algumas vezes das suas filhas. A gente tem um recadinho pra você. Olha que legal. Bota o fone aí aqui no nosso arquivo confidencial do GV. Olha que legal. Oi, pai. É. A gente tá aqui pra dizer que a gente ama como pai, como presidente do Fluminense... é <laughs> Oi, pai. É, eu só queria dizer que eu te amo muito, que eu te admiro. Se algum dia eu for uma pessoa igual você, eu vou ficar muito feliz. É, e que você é o pai mais legal, preocupado e divertido que a gente poderia ter, tá bom? Um beijo. Maneiro. Pois não tem pressa. É, né? você não tem preço Aí emociona, né? Bom demais, é bom, demais, é bom demais. E... Ela me acompanha sempre. Eu sempre tenho que mandar: "Bel, Juju, Beijo, adorei o vídeo, adorei a surpresa, consegui segurar o choro, hein? Depois eu tenho mereço um prêmio em casa. Pô, muito maneiro, cara. <laughs> Dê do nosso produtor de Obrigado, Freitas. cara. Muito obrigado, muito obrigado. Muito, muito maneiro, maneiro legal. cara. E, e elas estarem vivendo, isso tudo, essa fase maravilhosa do Fluminense Sim. contigo ali com a tua esposa é um negócio muito maneiro. Sim, muito legal, cara. Muito legal. Assim, a, a Juju, a Juju que é a mais nova essa que falou mais aí no início, né? Ela, ela no início assim ela tinha muito medo do estádio, sabe? do barulho, enfim, a Bel não, a Bel sempre, é, a Ju se incomodava bastante, assim, e aí, cara, foi se soltando, né, e, e agora na final do estadual, é, eu, eu fiz até uma postagem, né, eu saí com elas pro jogo, né, e a gente tinha perdido o primeiro jogo de 2 a 0 e aí eu falei para elas no carro, eu falei, ó, oh, independente do resultado, enfim, a gente... A gente vai lá para ver o Fluminense sempre. O resultado a gente não vai controlar nunca, mas a gente ama o nosso clube, a gente vai em qualquer situação, a gente vai estar sempre lá. Porque o papai sempre foi em todos os jogos, em todos os momentos, os momentos mais difíceis da história do clube. Então a gente tem que estar sempre no estádio torcendo, né? E aí, enfim, quando acabou o jogo, a gente foi campeão. Ano passado, a Juju não foi à, à final, né? E só, só a Bel foi. Ela não quis ir por causa que ela tinha ido num jogo anterior e tinha explodido uma bomba. Assim, um barulho Putz. muito forte. E ela ficou muito... Não queria mais ir, enfim. E aí, esse assim, ano, ela foi também, né? Na, na, enfim, de, do ano passado para cá, ela foi a quase todos os jogos antes do Maracanã, porque eu levo. <laughs> mas, a, na, especificamente, na final, ela não tinha ido. E aí, eu levei, enfim. Aí, eu levei ela para dentro do campo. E foi a primeira vez que ela viu a torcida do Fluminense de dentro do campo. Assim, ela tinha ido na, na, na chegada do Marcelo, mas não tinha visto gritando campeão e etc. Né? E aí, ela falou, Pai, isso aqui é muito bom, né? Isso aqui é maravilhoso. E, tal. É, e aí, a aí, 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 cara desse... Ela, ela, ela é mais mística assim que a Maria Isabel. Ela acende vela, sabe? Nos jogos, a Juju. Que maria! É, ela, ela acende vela, ela, ela se ajoelha, ela, ela reza, enfim. Pô, isso é, demais. É, é. E aí, e a Bel tem uma superstição, que ontem aconteceu uma situação curiosíssima. A Bel acha, não tem nada a ver, mas ela acha, eu não sou um cara supersticioso, enfim, ela acha que toda vez que ela tá em casa, ela não pode ver o jogo na televisão, então ela tem que ouvir no rádio, porque se ela ver na televisão Fluminense perde. <laughs> eu, eu já falei pra ela que não. Aí ontem eu tava vendo o jogo sentado na mesa, assim, na televisão da sala, e elas estavam no sofá vendo o jogo. Só que elas acordam todos os dias às 6 e 10 mais ou menos, da manhã, para ir pra escola. E elas estavam vendo o jogo, e elas apagaram no sofá, só que eu não vi, entendeu? E aí o Fluminense fez um a zero, bicho. Eu levantei dei um bico numa cadeira. E aí pô, Saltaram. Não. Foi a gritaria, tomaram um susto. Aí eu falei, porra, vocês estavam dormindo? Não, pai, é que a gente tá cansada da escola. <laughs> falei, porra, como é que dorme no jogo? Aí foi, foram até o final comigo. Pô, mas foi um jogar, né? Não, o jogo foi sofrimento depois, cara. Que pô, não... mas assim, normalmente eu não entro muito em campo e bola aqui, não, até porque isso ficou hospedado lá, a galera vai ver isso por muito e muito tempo. Mas só pra pontuar, porque no Donos da bola, hoje eu falei, o povo não hum. gostou muito na torcida do, do Cruzeiro. Pô, sinceramente, cara, que a arbitragem foi aquela do Flávio Rodrigues, cara. Pelo amor de Deus. Cara, o pênalti é questionável ou não daria? A expulsão do André não faz sentido. E assim, é o tempo todo amarrando. Cara, cara... Tem, tem, isso aí Porra. me incomodou muito, mas tem duas coisas em que me incomodaram mais. O, o, não ter aplicado o cartão amarelo naquele carrinho criminoso que deram no Arias logo no início do jogo. Tem uma outra coisa que me incomodou mais ainda. Não é possível que ele não tenha ouvido o grito do Alexander quando o Alexander machucou o é. joelho. E ele ter dado continuidade numa bola que estava no ataque do Fluminense. Assim, ele tinha obrigação de parar o jogo para atender o Alexandre. Aquilo ali foi de uma falta de sensibilidade. Eu não estou falando nem de arbitragem, não. Sensibilidade de ver que um atleta se lesiona. Porque quem pega tá no campo sabe berra, né? E foi uma lesão importante, enfim. E não é possível que ele não tenha percebido. Eu acho que ele conduziu muito mal o jogo. Podia ter transformado o jogo numa guerra desnecessária. Mas, enfim, a gente acabou saindo vitorioso. Queria só falar mais um pouco dessa. Primeiro, mais uma vez, agradecer o carinho que vocês tiveram com as minhas filhas e comigo aqui. E dizer, cara, que assim. Eu tô, estou tô falando aqui para vocês que enfim, ontem eu especificamente por uma questão profissional não viajei, mas eu viajo quase todos os jogos é, e elas ficam muito distantes, eu fico muito distante delas, né? Semana passada, por exemplo, eu fui para o jogo de Belém, vendei com Fortaleza, fiquei sete dias fora. Em 2021, a Juju faz aniversário agora, dia 18 de maio, vai fazer oito anos. Em 2021, as duas festas de aniversário que foram feitas, pela eu não pude estar presente porque a gente estava viajando pela Libertadores, né? A Marisabel faz aniversário sempre na última rodada do Campeonato Brasileiro. Que aniversário dela é seis de dezembro. Putz. Então, invariavelmente, eu também não consigo estar no dia do aniversário. A gente está sempre jogando, é... fora, fora, uh, enfim, a, a pressão, né? Os momentos em que muitas vezes, enfim, e aí isso é do jogo, faz parte. Mas os momentos em que sou ofendido, o que sou ameaçado, enfim, que isso já aconteceu e acontece. E a Marisabel já tem 12, então já tem rede social. Né? então por vezes entram na rede social dela, é, enfim, da minha mulher também, a gente por vezes a gente passa situações muito difíceis e é muito bacana ouvir delas que elas curtem tudo isso apesar dos momentos de dificuldade, das agruras, porque a família sofre muito, né? E, mas enfim, é, elas já entenderam que essa é a minha religião, sempre foi, né? torcer para o Fluminense desde que eu nasci, enfim, eu, eu levo isso com, como depois da minha família é, eu falo depois, a vezes acho que é junto. São as duas coisas mais importantes da minha vida, minha família e o Fluminense sempre foram. Né? Sempre foi a coisa que eu me agarrei na vida, sempre, sempre foi o que me ensinou a, a sair dos momentos de dificuldade. Inclusive na vida pessoal, que isso que você falou do futebol, de perder um jogo e três dias depois ter outra chance, eu sempre peguei isso do futebol e levei para a vida pessoal, sabe? Sempre aprendi muito com o futebol. Eu escrevi uma crônica em 2008 na, na semifinal com o Boca Juniors. Infelizmente eu não sei onde é que ela está, no meu computador, já procurei, não achei, escrevi uma crônica super bacana falando sobre isso. Que o Fluminense tinha me ensinado a ser gente, sabe? A lidar com gente na arquibancada, nas derrotas, nos momentos de dificuldade, nas vitórias, nas alegrias. Que é a vida, né? Alegria, tristeza. Claro. né Por vezes mais tristeza do que alegrias em alguns momentos. Então, assim, elas já já incorporaram, enfim, isso faz parte do, do nosso dia a dia. Os amigos vão com elas para o jogo hoje e, e elas. E elas entenderam é, o quanto isso é importante na minha vida, né? E hoje o quanto isso é importante é, na vida delas, né? Então, é muito, é muito bacana chegar, como eu chego em casa e vejo a porta do quarto delas com a bandeira do Fluminense desenhada, a canetinha, como eu fazia quando era criança, os escudos, enfim, o quarto com as faixas de campeão. E, e, e eu tenho duas meninas, ainda tem isso, né? Então, assim, é, eu, eu, eu nunca imaginei que... Eu, que eu ia ter duas meninas e elas fossem ser tão apaixonadas pelo Fluminense quanto eu e gostar tanto de futebol, né? Então isso é muito gratificante assim, mas eu tenho certeza também que é pelo fato delas de entenderem o quanto isso é importante para mim, né? Sempre foi, né? E elas já percebeu isso antes de eu ser o presidente. Então assim, é uma coisa, a minha casa, a minha churrasqueira tem pôster, camisa pendurada, enfim, a casa tem escudo espalhado por tudo que é lugar e tem é, quadro, então assim, elas sabem que isso faz parte da decoração da casa, isso faz parte das festas, assim, a gente canta parabéns, o do Fluminense sempre. Isso é muito legal. Muito maneiro, né? E, e acho que a parte mais legal do futebol é quando isso se perpetua, né? De voo para fito. Quem, quem não tem, eu falei muito isso na abertura dos jogos da Band com a Glenda, que é o campeonato mais charmoso e tal. Que torcedor que é do Rio de Janeiro não tem uma memória afetiva ele subindo a rampa do Maracanã ou pegando cara, um trânsito? Falar ou... fala mal do campeonato estadual, seja ele qual for, é de uma insanidade pelo seguinte. O campeonato estadual, no caso do Rio de Janeiro, né? De 1906 a 1959, só tinha campeonato estadual, cara. Então, <laughs> assim, porra, durante 60 anos o torcedor só teve isso. Eu fico imaginando se o meu avô pai do meu pai que era tricolor e morreu em 1978 quando minha mãe estava grávida de mim de três meses se ele voltasse hoje e ouvisse as pessoas falando mal do campeonato estadual ele não ia compreender assim porque porra, meu avô morava na esquina do Maracanã São Francisco Xavier com a vinda do Maracanã então assim, isso era a vida do meu avô era ver Fluminense América, Fluminense Bangu, Fluminense Flamengo Fluminense Vasco assim. e, e o campeonato estadual é, é, olha que loucura eu almocei semana passada com o presidente do River Plate e toda a diretoria. Que a gente tem um almoço que a gente faz né, na Libertadores, Eu sei se você sabe disso. Sabia tem um não. almoço ou um jantar que chama confraternização de amistade, né? assim, de amizade. A gente se junta, a gente vai, eles vão receber a gente lá, a gente recebe aqui. Com De Strong, todos os clubes fazem isso. Aí ele virou para mim e falou assim: Curioso, né? Os clubes grandes do Brasil não têm muitos títulos nacionais. Olha a cabeça do cara. <laughs> Aí ele falou, por quê? Aí eu expliquei para ele que esse modelo de campeonato brasileiro que existe hoje começou em 71. E lá eles chamam, de, os estaduais chamam de campeonato distrital, que é. eles não têm. É. Aí eu falei que aqui só tinha campeonato distrital, meu amigo. É. Então assim, aquela coisa... Quanti... explicar. E aí ele falou, porra, tu já tava vendo a quantidade de títulos do Corinthians, do Grêmio, do Fluminense? Do... Porra, o River tem 37 títulos. É porque lá nunca teve... 1. 830. Sim, é, o, é o apertura e o clausura. Sempre foi nacional, ah. né? Então, assim, o Brasil é um país de dimensões continentais e esse é o motivo pelo qual o Brasil tem muitos clubes grandes e com condição de ser campeão brasileiro. Ah. Por quê? Porque o torcedor se acostumou a ser campeão, assim. E, é. e acha que o time que, tem que ser campeão, é que tem todo, que ser todo, campeão ano, todo ano, né? Eu, eu, eu vi uma, uma frase do dia do Mansur, que eu gosto muito, do caso Eduardo Mansur. Foi o um... nosso assessor de imprensa no Flamengo em 2004. Que 2004, é um 2009. grande Gente jornalista. Ele falou uma coisa muito bacana outro dia, né? Qualquer time do mundo ganha, perde mais campeonatos do que ganha, né? Sim. Então, quantos campeonatos os clubes que ganharam os campeonatos brasileiros disputaram e quantos ligaram e quantos eles perderam, Sim. Sim. né? É, e o próprio campeonato estadual também. Sim. Né? O Fluminense tem 33. Até porque são quatro aqui no Rio, né? Então, o Fluminense tem 33, o Flamengo tem 37, o Vasco acho que tem 24, o Botafogo acho que 22. Então, os 22, mais 24, mais 37 foram campeonatos que o Fluminense não ganhou. É, exatamente. O Fluminense ganhou os seus 33. O Flamengo ganhou os 37. Somar Fluminense, Botafogo e Vai ganharam mais do que o Flamengo. Sim. Então, todo mundo ganha menos do que disputa, né? E o Campeonato Estadual é importantíssimo para a formação de torcedor, para a criança ver a volta olímpica e sempre foi importantíssimo. Porra, olha só. Você ganhar a final do Fluminense... Vamos lá. Você ganhou a final da Copa do Brasil do Atlético Paranaense. Hum. Lá na, na, na Arena. arena. No dia seguinte você voltou pra casa, acabou. É isso. Você ganha a final do Flamengo, você sacaria teu porteiro, teu vizinho, teu cunhado, teu sogro. É isso. O estadual é isso. Eu saía de casa, o Flamengo tomou umas porradinhas, né, no Carioca. Hum. Todo mundo me seguia. Meu porteiro chegava na banha do caralho claro. e GV, malvadinho, e não arranha ninguém. É isso. E é isso. Fluminense hum. me ganhou, meu pai me ligou, minha prima Valéria. Aliás, é dedicar ao nosso programa de hoje também, meu falecido tio João, tricolor, enfim, apaixonado, já não tá mais entre a gente. Todo mundo me ligou da família, Flamengo perdeu pro Botafogo agora, nossa senhora, a News tinha bandeira lá, pessoal, já, já o brasileiro, né? Uhum. Mas era um jogo que não, não tem a graça do estadual, do mata-mata do estadual, você uhum. entende? Sim. Flamengo ganhou do Botafogo com um sub-20 lá no, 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 no estadual, com o gol do Matheus, moleque promissor, cara, uma zoação, uhum. se Flamengo ganha do Curitiba, não é igual, o estadual, cara, e é assim, e aí eu vou fazer uma. Um, Isso não, ninguém tá dizendo que ele é mais importante Lógico. que a Libertadores, nem que ele é mais importante Lógico. que o Copa do Brasil. Mas mais... é legal. Não, cara. mas ele é muito assim, importante. É muito não. Legal. E durante 60 anos, ele foi o único campeonato. Fora aqui, <laughs> ó, quanta <laughs> gente emprega, Mário? E aí, assim, exatamente. uma visão um pouco mais social, que não é o tema aqui, Sim. em Bangu, em Madureira, em Volta Redonda, os caras têm quatro meses de salário fixo. E hoje eu não sei e como quantos. Tá. jogadores esses clubes menores revelam para os grandes? Pô, você pegou o Lelê. É isso. Aliás, foi chapéu no Vasco? Boa lembrança essa. Não. Foi um chapéuzinho já... Eu fiz a minha proposta, o Vasco fez a dele. E Posso te dizer que, mais uma vez, foi... Assim, a escolha do jogador não foi por questão financeira. Foi, foi por, nesse momento, o projeto, assim. Porque os jogadores se falam, você sabe disso. Claro. E aí, enfim, acreditou no nosso projeto e quis vir. Quem não quer trabalhar com o Diniz também, né? Cê é muito é... bom. Você né? sabe que eu soube quando desse né? Desse... Ah, é? Eu soube. É, você eu é bem tava informado. num local e as pessoas estavam conversando. Aí eu vi a proposta assim: Fluminense vai fazer uma proposta. E o povo falando Vasco, assim, eu falei no Donald, ó, oh, Vasco encaminhado com o Lelê, tarará, tarará. Aí eu tava ali, eu falei, ih, rapaz, tem uma proposta <laughs> com uma bandeira do Fluminense. Aí eu falei, hum, vai levar pra trabalhar com o Diniz, né? E o moleque é um moleque de ouro, né, mano? Sim, um doce figura. Agora vem cá, como é que. Como é que, como é que, consegue, como é que o Fluminense consegue? Quer dizer, o time do Fluminense, né? É, falando especificamente do cano. Ah, antes de eu falar do cano, eu vou perguntar o Thiago Silva. Pô, duas mil pessoas fazendo a mesma pergunta aqui, cara. Eu vou perguntar. Calma aí meu coração. Vou perguntar do Marcelo, do Thiago Silva. Mas antes tem que dar um recadinho de Papai Alex, né? Até esqueci de Papai Alex. Dá um recadinho dele aí. Chance. Tem gente que aproveita. Tem gente que deixa ela passar. E aí? Quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer? Mas e você perder? Ah, sem chance. Ó, oh, uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Chance de acertar a trave, abrir o placar, virar o jogo. Escanteio! Chance clara de gol. Vem aí a Copa Betano do Brasil. Vamos, abra sua conta e descubra muito mais chances de ganhar. Betano, aposte no que você acredita. Chance! Tem gente que aproveita, tem gente que deixa ela passar. E aí, quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer? Mas e perder? Ah, sem chance. Ó, oh, uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Chance de acertar a trave, abrir o placar, virar o jogo. Escanteio! Chance clara de gol. Vem aí a Copa Betano do Brasil. Vamos, abra sua conta e descubra muito mais chances de ganhar. Betano, aposte no que você acredita. Chance! Tem gente que aproveita, tem gente que deixa ela passar. E aí, quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer? Mas e você perder? Ah, sem chance. Ó, oh, uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Chance de acertar a trave, abrir o placar, virar o jogo. Escanteio! Chance clara de gol. Vem aí a Copa Betano do Brasil. Vamos, abra sua conta e descubra muito mais chances de ganhar. Betano, aposte no que você acredita. Voltamos agora sim, é óbvio, gente. Nós somos seres humanos, bebemos água de café. Eu tive que fazer um pips. E aí eu botei, dobrando aqui, triplicado para Papai Alex, vai que ele se empolga, né? Faz um pix, lá de. de onde? Da Grécia, né? Porque o Betano é lá. Vou ler um pouquinho aqui a mensagem da galera do chat. Essa pergunta que vocês estão fazendo eu vou fazer em seguida aqui para o Mário. Quero saber da vinda do Marcelo, como é que foi. A gente entra em Tiago Silva. É, Taíilson tá aqui com a gente, Alisson, Noel Bastos, Ronaldo Coelho, é, Nando Selva, Fábio. Não foi nada, Fábio. Falou que foi fazer o número 2. só se foi jato, né? Só se for. Dá nem tempo. É, Gabriel Faria, Camila Carvalho, Mário. Você está treinando. Pô, que pergunta legal! Camila Carvalho, você está treinando alguém para ser seu substituto no futuro? a base ah, da a base não treinando não né cara a gente a gente tem pessoas que nos acompanham assim é, que tem enfim capacidade de um dia é, tá nos não é substituindo né é, tá seguindo o curso do clube é, e a gente obviamente que eu tenho na minha cabeça algumas algumas situações algumas pessoas que que eu assim eu gostaria que, se a gente continuar fazendo esse bom trabalho, que possam dar continuidade. Mas, assim, está muito distante da eleição. A eleição é só em final de 25. Não, e você tem 40 e pouco ainda, né? Não, sim. A, a, a pergunta que a pessoa está fazendo ah, é porque, é porque eu não pode. posso mais me reeleger. né? Então, assim, é, se, se após 2025. Está assim, falando de sucessão, de um nome. Eu não penso nisso nesse momento. Assim, acho que está muito distante, como eu estou te falando. Eu acho até ruim isso para o o clube sabe GV uma coisa que a gente fez na, no Fluminense quando chegou em 2019 foi tentar despolitizar ao máximo a gestão do clube transformar o clube num clube mais profissional possível é, porque essa a, a política fraticida de alguns clubes e o Fluminense sempre teve uma política bastante dura Palmeiras também tem uma política bastante dura etc isso muitas vezes prejudica o andamento da, da instituição, entendeu? Ela, a política ela tem que acontecer ali na época da eleição, você vai lá faz sua campanha, o outro faz também, quem ganhar leva. E aí se você for oposição, aí é, eu fui oposição durante um tempo, né, porque eu perdi a eleição de 16, você tem que ser uma oposição leal propositiva, né, sem ser detratora, sem querer destruir o clube, sem torcer para o clube, né, assim, não vou citar nomes, mas assim a gente às vezes acompanha, sabe, que em alguns momentos você percebe que o cara tá torcendo para dar errado, para a bola não entrar para poder transformar a vida do clube num caos, né? Então a gente foi se blindando para isso, assim. E eu até essa semana fiz uma reunião com a diretoria nossa lá, dizendo isso, sabe que eu não, a gente não está admitindo nenhum movimento político ah, ao longo desse segundo mandato, né? Porque a gente está tentando cortar na raiz, sabe? Qualquer movimento que a gente sente que é, que é um movimento político, político de com, com segundas intenções no sentido de querer fazer tomar lá da caia, etc. A gente corta na raiz, porque a gente entende que isso é maléfico para o clube. O clube ah. está muito unido, né? o clube está pacificado. E, assim, até algumas pessoas que não nos apoiaram na eleição, hoje estão nos apoiando, estão com a gente, é, se aproximaram. E a gente está, enfim, de braços abertos para todos os tricolores que se aproximam e queiram ajudar. É, então, a gente... Eu, sinceramente, não penso nisso agora, mas é óbvio que um dia depois da minha saída vai ter alguém no meu lugar. O pessoal está desesperado aqui. Pelo amor de Deus, pergunte a ele a situação do Alexander. Já fez exame? Então, ainda não tem o resultado, mas a princípio foi... É, eu conversei com o doutor ontem, foi uma, foi uma lesão no ligamento colateral medial. Parte de dentro. Parte né? de dentro do joelho. Não é uma... Esse ligamento dificilmente rompe, esse ligamento normalmente estira, né? É... Enfim, eu sou um problemático de joelho. É mesmo? Tive luxação de patela. Né? Minha patela saiu assim pro lado. e... Pique e... Ronaldo, fenômeno. É, mas só que o dele foi pra cima, né? O dele foi a ruptura de um, de um tendão. O meu também foi de um ligamento. E eu já tive lesão também no, no colateral medial. É uma lesão que demora muito a passar. A... Do colateral medial, demora muito a passar a dor, né? É um, é um ligamento que dói muito que ele estira. Ainda não tem o resultado do exame. Talvez até tenha agora de tarde, mas é porque eu vim direto para cá. Mas normalmente tem que ver o grau de estiramento desse desse não é cirúrgico já para antecipar. É aquele da pelada, para você entender, que pega na ponta do pé, assim, e vira o pé para trás? Isso, exatamente. Aí Essa parte de dentro fica doloridinha. Exatamente. Então ele deve ter feito o um estiramento importante ali, porque e a... dói, né? É, Nossa. deve ter feito o um estiramento importante e... e eu não vou ficar não vou cravar prazo aqui. É, mas é um tratamento mais é, é, fisioterápico é, profilático, não é cirúrgico, né? Mas é um tratamento que demora. Obviamente que se fosse um LCA é, é muito pior. A gente estaria falando de cirúrgico de oito, nove meses, oito é, meses. É, 6 a 8 meses. É. Aqui vou chutar, não, esse mas é chato. Mas ele é, recupera, recupera um mêsinho no máximo. Dois, é, tal, é, eu eu apostaria aí como a gente tem a melhor fisioterapia possível, né? Que é o filé. É o filé. É. E como ele é um jovem é, sem histórico de lesão nesse ligamento, eu sei lá, eu apostaria num prazo máximo aí de retorno dele de 60 dias, podendo ser bem antes. Talvez, Pode ser bem talvez antes. Talvez 40. É, eu tô falando assim porque o goleiro toma muita bolada na ponta do pé. Uhum. Só que, assim, a nossa posição, você não corre, não muda de direção o tempo inteiro. Perfeito. Então a gente volta com duas semanas, hoje, né? com uma semana. Agora, o mudar de direção, ou às vezes um passe que pega na pontinha do pé sem querer, que vai dominar. Pode é incomodar. É. é difícil. Estão é, perguntando aqui se o Fred assumiria a presidência. Ele acha que ele não tem vontade de ser ele presidente. Ele falou aqui segunda-feira que só de ver o meu dia a dia de jeito nenhum. <laughs> Mas é, ele fala para mim todos os dias: presidente, você é louco eu falo sou louco cara isso aí é igual é um sacerdócio eu faço por paixão Pô, e mas é mas é, é pesado mesmo desde o processo de eleição é pesado é, cara. é difícil é difícil porque agora a moda é eu quero me eleger eu não preciso fazer campanha para mim eu tenho que tirar te porrada de botar para baixo é. pra poder mas cara é, é difícil a gente desde 2016 se você pegar meu Instagram você vai ver a gente só fez campanha propositiva assim a gente jamais isso é maneiro. A gente jamais atacou só a proposta. Eu vejo também a sua postura, pode, ser, pode ter dedo do Ronaldo, do Armedes também, né? Que vocês têm toda um, uma inteligência de comunicação, que você não entra nessas brigas mais baixas, assim, de internet, de ofensa, você simplesmente ignora, faz seu trabalho e fluminense daí. sim, não, não gasta minha energia com coisa ruim. A gente só tem que gastar energia na vida com coisa boa. Né? Se o cara me ofende sem me conhecer, não deve ser boa pessoa. Então, as pessoas. Crítica é diferente de ofensa. Claro. Pô. Criticar claro. o meu trabalho, eu admito e, e, e vou respeitar sempre. Né? Não, não sou perfeito, cometo erros, todos nós cometemos. Então, criticar o trabalho que a gente faz pode criticar à vontade. Aliás, só para que o torcedor que está vendo saiba, todas as críticas que a gente recebe, elas são avaliadas, viu? A gente nunca acha que elas são injustas ou justas. A gente acha. Que elas são críticas, a gente precisa avaliar. Muita coisa que a gente mudou na gestão, muita coisa, inclusive da relação com o torcedor, foi razão das críticas. Tá? É... Então, assim, tudo que a gente faz, seja da venda de ingresso, seja da, da questão do ingresso fora do jogo, fora do tricolor e toda a terra, enfim, das contratações, tudo a gente presta atenção e a gente avalia. E por vezes a gente. Você entra... avalia a sugestão na galera de contratação? Tá não, não, sugestão não. Aqui, não, não, não. É de... Não é sugestão de contratação. A gente avalia as críticas, né? É, e por vezes a gente entende que as críticas são, têm fundamento, e etc. É, mas a gente, enfim, a gente só não aceita de respeito é, e ofensa a nossa honra e a nossa moral. Assim. Se isso acontecer, e é, é porque hoje tem uma, assim, eu falo como advogado até, né? Hoje tem uma um universo que é impossível você processar todo mundo que te ataca. Porque se você entrar no meu Instagram, você assim, tem dois mil comentários numa foto e tem 500 ofensas ou 300 ofensas. Eu não vou processar 300 pessoas, né? Mas, assim, alguns que que têm maior responsabilidade, que, que sabem que estão fazendo, assim, de maneira premeditada, a gente aí reage, é, seja com relação a mim, mas muito mais com relação ao Fluminense. Para ser honesto, em quatro anos de gestão, na física eu tenho um processo ó, por um sujeito que <laughs> atacou a honra da minha mãe, que já morreu há 12 anos, ele inventou uma história sobre a minha mãe numa live, e aí tocou no nome da minha mãe, que já se foi há muitos anos... E aí, eu precisei, enfim, tomar uma medida dura e drástica, que o processo está correndo na justiça. Mas eu tenho muitas ações que a gente faz pelo Fluminense, assim. É, eu, eu, eu me incomoda muito mais quando ataca o Fluminense, a instituição, do que quando me ataca, assim. É, então, a gente, a gente tem algumas medidas judiciais quando atacam a honra do Fluminense, assim. Eu vou perguntar da vinda do Marcelo aqui, vocês deem sugestões de contratação agora, nesse momento que o Mário falou que para mim, se vou considerar dependendo de quem for. Então agora, no chat, sabe por quê, né? Que eles vão comentando no algoritmo, vai hum. pronto, assim. Então, mas é sério. Sugestão de contratações pro Mário, vou perguntar do Marcelo vou pensar se daqui a pouco eu já vou fazer o um sorteio para vocês também. Vocês querem o quê? É, é cachorro magro? Chega como vai embora? Aí acabou o sorteio? Não, vai, não vai ficar aqui com a gente. Dá o like aí, por gentileza, e se inscreve no canal, pô. Pra dar uma moral pra gente, eu quero bater 100 mil até o final do ano. Nosso Beto Guimarães falou que, oxe, não, você vai chegar, pô. Confia em mim que eu entendo disso. Tá bom, Beto, vou te cobrar. É... Como é que foi a vinda do Marcelo, cara? Medalhão. A gente sabe que ele tinha vontade de voltar pro Brasil, pro Fluminense, onde ele foi criado. É. A ah, Bebel, continua que estão dando like. Dá o um like aí, galera, que é a Pergunta do Tiago Silva. Eu já sei mais ou menos a situação, mas eu quero que o Mário... Troque aqui comigo pra galera saber. Daqui a pouco a gente vai falar, ó. Soteudo, Benites, Voltagum, Ramos Rodrigues, Arthur, Thiago Silva, Favarelli, Messi, a pô, tá de brincadeira, pô. Gidão, Piscininha, amor. Te amo, Gidão, meu parceiro. Thiago Silva, uh, Arthur, quem é esse Arthur hein? Isco, Arthur, quero avançar. vocês estão devagar, vocês estão devagar. Mais mais sugestões. Quem botou 27 conto aqui, como manter esse elenco, Bruno Reis. Bruno Areias, perdão, Bruno Areias. Como manter esse elenco que está valor, tão valorizado na janela do meio do ano e deve ser bem pesado em termos de, de propostas? Boa pergunta, hein, Bruno? É, deve ser, mas a gente já anunciou ao mercado, inclusive aos, aos representantes dos jogadores, é, que nós não faremos vendas no meio do ano para poder buscar os títulos que a gente está buscando. <laughs> nem se chegar aquele caminhão do dinheiro Não, do André. não vamos fazer, não vamos fazer, não vamos fazer. Só para você entender, para o torcedor entender. Quando a gente já anuncia que não vai receber proposta, a proposta nem chega. Já chegaram duas sondagens antes da gente anunciar que não receberia proposta e fiz um agradecimento aqui na segunda-feira ao representante do atleta. vou refazer. André? É, vou refazer esse agradecimento. Foram muito corretos conosco desde o início. Fizemos uma reunião, um jantar, onde eles me perguntaram qual era a ideia com relação ao André durante o ano. Eu disse que em nenhum momento eu venderia ele no curso da temporada, que só avaliaria a partir de dezembro de 23. Eles estão sendo extremamente leais ao Fluminense, o André também. Mas tem multa, é... né? Não, sim, tem multa. Mas o que eu estou dizendo é que, assim, a gente... Mas o atleta só vai se quiser. Então, a gente tem um acordo, um aperto de mão de que ele fica até o final da temporada. Com o André também? Com o André tô com, com os também. representantes, sim, sim. Menino de ouro, né, Sim, cara? sim. É, o representante dele é... É um empresário muito correto, muito sério, é, os representantes, né? E ele também, enfim, um cara muito firme. E o que, eu, que a gente combinou foi que ele ia, iria até dezembro é, conosco. Aí em dezembro a gente avalia o que vai chegar. Possivelmente ele vai ter outras convocações para a seleção, certamente. É, e aí a gente avalia. Mas no meio da temporada a ideia é não se desfazer de ninguém. É, eu não neguei isso aqui na segunda-feira, que o clube tem 40%, 45% do seu faturamento vende venda de jogadores, portanto vender jogadores. Beleza, Henrique, agora? É, portanto vender jogadores é muito importante para que nós possamos continuar fazendo o trabalho de recuperação financeira que a gente vem fazendo há quatro anos. Mas a gente esse ano criou algumas alternativas, conseguiu criar algumas alternativas, conseguimos aumento de patrocinadores, estamos conseguindo ajuda dos nossos patrocinadores é, e assim a ideia é que a gente não precise é, na janela a não ser que aconteça Alguma reviravolta, vou dar um exemplo, né? Só para você saber porque eu falo de reviravoltas. Quando a gente vende um jogador, a gente vende ou em euro ou em dólar. sim A gente vendeu o Luiz Henrique em euro e logo em seguida estourou a guerra da Ucrânia. Tá sentado não? Só da desvalorização do câmbio da hora da venda para a hora do pagamento, a gente perdeu algo em torno de 12 a 13 milhões de reais. Puta é, que só por causa da guerra. Então, quando eu digo que. Em condições normais de pressão e temperatura, na CNTP, é, a gente vai levar até o final do ano com o elenco completo. Né? A não ser que aconteça alguma coisa fora do, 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 nosso, do nosso voo de cruzeiro que a gente vem fazendo. Mas a gente se planejou para isso, né? se preparou para isso. Quando chegar em dezembro, a gente sabe que o assédio vai ser muito grande. E, e veja como é difícil para o presidente tomar uma decisão dessa. Né? Até comentava hoje lá no clube, na reunião com o pessoal do financeiro, né? se o clube tivesse neste momento um investidor que tivesse aportado dinheiro, é... ele ia dizer que eu sou louco, porque a melhor janela é a do meio do ano. E né? ele ia é querer pegar Não, esse assim, dinheiro porque a melhor janela europeia é do meio do é, ano. É que é início de temporada. Que é início de temporada. Então, é difícil... Normalmente você vende o jogador melhor. melhor no meio do ano do que vende em dezembro. Mas a nossa crença em fazer um grande ano, em conquistar os títulos, é tão grande e dá essa alegria à nossa torcida que a gente vai, enfim, vai até o final aí na luta. E aí, no final do ano, a gente possivelmente vai ter que fazer é, uma ou duas vendas talvez para 2024 a gente aí repor as peças que a gente perder e, e manter o grande time que a gente tem. Até porque, não sei se você sabe: Ganso, Cano, Arias, Nino, enfim, vários outros jogadores, Samuel, todos eles já têm contrato longo. Então, a gente já tem o time do ano que vem. É esse time de hoje. Ah, então, assim, talvez com duas ou ou três perdas em dezembro e reposição dessas duas é, outras É, Nino, perdas. André, Alex, cara, o que o Alexander jogou na final, nas finais, foi brincadeira. O time todo, né? O moleque é muito Sim, bom. Sim, mas jogador. eu quero deixar você assim: ciente a torcida tranquila, que, por exemplo, assim, o mesmo trabalho que a gente está fazendo com o André nos últimos dois anos, a gente pretende também construir a mesma coisa com o Alexander, entendeu? É, a gente já... mais um pouquinho? Sim, a gente ainda tem o Martinelli, então assim. Tem é o Martinelli que também cria. Não, o Martinelli é um jogador brilhante. Eu, eu a minha primeira, meu primeiro impacto com o Martinelli, eu quero trazer aqui uma, um nome que tá todo mundo escrevendo, continua dando sugestão que o Arthur tá aparecendo toda hora, eu devo perguntar aqui para o Mário Foi em Seca contra o Madureira, um jogo que choveu para Dedéu e lá em Seca, não sei se você já foi a cabine de imprensa, é muito alta, mas é muito no alto. Parece aquela câmera de videogame de antigamente. Hum. Cara, o Mar... chovendo, o Martinelli ele encheu o campo. Ele estava num lado, no outro, e tocava a curta. Me lembrava o Jonathan, jogou no Flamengo comigo, uhum. um baita de um volante parou cedo. E tocava. Aí eu falei, e de longe eu não estava chegando. Falei, mas quem é esse moleque? Aí o Serginho Maurício, no capricho, falou: fechou o meu Esse Martinelli joga pra caceta, aquele jeito dele. Eu comecei a olhar cara ali. Joga demais. Porque eu não vou estar, eu não ia, eu não vou muito a estádio, uhum. né? É, e aí, fazendo jogos para fazer a abertura com a Glenda. E quando a Glenda não podia por conta do show de esporte, eu ia. Cara, impressionante. Aí machuca e entra o Alexander e arrebenta também. É. Será por isso a possível e iminente venda do André, está todo mundo falando do Arthur aqui. É o Arthur ex grêmio seria? Todo mundo está falando o nome do é, Arthur não, aqui. Não, eu, eu... É, não tem nada de do Arthur. Não. Não, não tem, tem nada. nada. Cara, assim, 90% das coisas que saem na rede social, é, infelizmente, são fake news, enfim, com relação a muita coisa. A gente repete várias vezes as coisas, as situações e. e... A gente tem uma gestão muito transparente com relação a isso, para não iludir o torcedor. Sim, a gente nunca, nunca, conversou com esse jogador. Esse jogador nunca foi oferecido a nós. Não significa que não seja um jogador brilhante, Sim. mas a gente no momento a gente não tem nenhuma, nenhum movimento em relação a esse jogador. Como eu já você vai perguntar um momento sobre o Thiago Silva. eu Já falei algumas vezes sobre essa situação. Antes de falar Thiago, Moisés do Fortaleza. Todo mundo falando se está ah, assim. Acesso esse é um aí. grande jogador também, mas é um jogador que o Marcelo Paz não libera de jeito nenhum. Mete o chacão, pô, faz isso. Não, a gente não tá, não tá com esse punch, não. Liga lá pro ah, Papai Alex navegando o pé da réu. A gente é muito mais, muito mais criativo nas contas. A gente, a gente foi muito mais criativo nesses, nesses, nesses últimos três anos do que. É, assim, eu, eu não vou citar clubes aqui, mas a gente gastou nos últimos três anos em contratações compra de jogadores a gente gastou um terço de que, do que alguns clubes gastaram este ano no Campeonato Brasileiro. Somados nossos três anos, entendeu? Tem, tem clubes que gastaram esse ano de 90 a 100 milhões em contratações. Nós gastamos nos três anos somados uns 35 talvez de Eu compra como... compra de direito. Estou falando de milhões de reais. Sim, sim. Da, da que conta. na verdade, se você botar isso em euro, você vai ver que não se gastou muito. Porque você imagina o cano veio de graça, né? Fábio, o, o Fábio veio de graça, o ganso já o estava. O ares veio assim. O né? ares a gente pagou 500 mil, do... 600 mil dólares, por 50%, por. né? É... Com a bola que ele joga, com que ele entrega O hoje. André é feito na casa O Alexander é feito na casa O Martinelli é feito na casa Samuel Xavier veio de graça Nino já estava, foi comprado junto ao Criciúma Quando eu cheguei ainda tinha que pagar parcelas Mas foram Foi um milhão de dólares na época Quando ele fez foi... Que zagueiro, hein? É, baita é, que zagueiro. Que David pára. Braz e Manuel vieram é, Sem custo é, Felipe Melo também Veio sem custo já por causa da da idade é, o Lele a gente tá pagando um empréstimo é... quem mais me ajuda aí é... jogadores da casa né é... quem mais que a gente tem ali no, no... John Kennedy é da casa outro que joga a o Guga boa. a gente comprou Guga. Guga Keno a gente comprou é, mas compramos por valores Brasil, assim, parcelado. A gente Se paga... não entra aquela pancada do euro, né? A gente paga parcelado. Enfim, é um time que de, de aquisição é um time que custou é, barato, né? O... Mas, mas o Fluminense vai ao mercado nessa janela aí do meio do ano? Então, cara, o Fernando. Tem... O Fernando pediu alguma Não, não. O Fernando tem uma característica boa para quem tem uma folha mais baixa, que é o nosso caso, que ele sempre vai. Primeiro vai olhar para dentro. Se você perguntar para ele, ele vai sempre olhar para dentro. Você falou na festa, isso. Não foi? foi? É, ele vai sempre olhar pra base primeiro. Entendeu? Assim, se, se ele entender que tem alguém na base que vá suprir o que a gente precisa, ele vai olhar pra base primeiro. Não tô falando de nomes incontestáveis, né? Assim, porra, quando eu perguntei pra ele sobre o Marcelo, porque é um jogador que eu já tinha intenção de trazer há dois anos, ele, porra, falou: claro que eu quero o Marcelo. Primeiro papo foi como com o Marcelo? Então, a gente a gente enviou uma proposta. Do nada, sim. Não, eu conversei com o representante, perguntei se ele tinha interesse em voltar ao Brasil e etc. Só, um, só talvez há dois anos atrás. E aí ele falou que naquele momento não, mas perguntou para dar uma proposta para a gente ter uma ideia do quanto que o Fluminense O Valor em real e dentro das condições do Fluminense. E aí, cara, de lá para cá a gente veio acompanhando o movimento. Eu fiquei sabendo que ele ia, ia para a Grécia, fiquei sabendo que ele não tinha intenção de voltar para o Brasil, até que de repente ele. Enfim, manifestou, entrou em contato o representante, falando, ó, oh, eu acho que depois lá do olympiacos quando eu terminar o contrato... Então, a gente tava tudo certo ele chegar agora. No meio do ano, a gente está tava... Ah, é verdade. O contrato acabava agora. Isso, a gente assinou um pré. E aí, cara, ele ficou extremamente emocionado, porque a gente fez reuniões é, por videoconferência. Eu, eu com ele, eu, ele o Fred, eu, ele e o Fred Fernandiniz, ele e o Fernandiniz... Jogou Diniz, sujo, né, pai? Eu, o Fred... <laughs> é. E aí, cara, foi muito bonito isso, sabe? Ele... É muito importante falar isso quando o cara tem esse tamanho. assim. Ele mexeu zero na proposta. Ele falou, cara, não é a dinheiro. Quero voltar. Não teve contraproposta, negociação longa. Zero. Assim. A única coisa que ele pediu e que eu imediatamente entreguei e dei foi eu queria um tempo um pouco maior do que você me propôs para você acreditar que eu não estou voltando para encerrar a carreira, que eu estou voltando para jogar em alta performance foi bonito pra cacete que esse cara fez. Então, assim, porra. Voltou pro Fluminense porque quis. Aí sabe? mete um gol daquele contra o Flamengo na final é. do Carioca. Gol de Champions League, irmão. Uma, uma jogada, uma porrada. Ontem ia fazer um gol que ia ter uma placa no Mineirão. Sim, sim, sim. Impressionante, sim. cara. É, é um cara, um cara muito profissional, viu, cara? Assim, muito. E... Então tem uma situação para Pronto! Vamos falar de Thiago Silva. Eu sou fã, hein? É, sou fã. Na festa do Fui Clear lá tem o quê? Dois anos? Foi hum. lá no, no Cobacabana Palace, eu apresentei com a Glenda, o Thiago tava, com a Belly, com a galera, eu falei, porra, Thiago, volta pra <laughs> ele. E aí, o que que tem de Thiago Silva, o que, o que é especulação, já conversou, já teve videoconferência? Foi em janeiro, a gente conversou bastante, ele naquele momento, até saiu uma notícia ontem, depois do que eu falei no garotinho, que eu teria dito que ele disse agora que vai renovar com o Chelsea, não foi isso que eu falei, em janeiro... Quando a gente conversou, ele disse que a tendência é que ele fizesse até a temporada de 24, foi o que ele fez. Ele já tem um contrato até o meio de 24. Vigente. vigente. Ele não vai renovar agora, ele já tem esse contrato vigente. E a última conversa que a gente teve foi em janeiro, ponto final. Assim. E ele disse para mim textualmente: A hora que acabar o meu contrato com o Chelsea, eu tenho interesse em voltar para o clube e terminar no Fluminense. E é isso. A gente uh, espera. Aí as pessoas me perguntam, ah, mas ele não pode rompê-la antes? Aí, por, isso que eu, por isso que eu disse aqui, repito, disse na segunda-feira. Aí depende dele, não depende de nós. Tem alguma proposta financeira? <coughs> Sendo muito honesto, há dois anos eu mandei uma proposta financeira também. E ele o... respondeu? Não, mandei para o representante, conversei com o representante. <coughs> e fiz a mesma coisa, para ele poder ter uma ideia de quanto seria. Só dois anos atrás. Talvez um ano e meio atrás. E aí o representante falou: ó, ele não tem nenhum interesse em voltar para o Brasil agora, porque ele ainda quer jogar a Copa do Mundo, ainda quer jogar Champions, etc. E, e, e eu acho que as pessoas veem isso como uma coisa. Eu vi alguns comentários essa semana: ah, que absurdo. Não, justamente o contrário. Ele está sendo extremamente correto, como ele é. Cumprindo o contrato cumprindo dele. Cumprindo o contrato dele, né? E já disse que o dia que encerrar a passagem dele na Europa, ele vai voltar para o Fluminense. E é isso que a gente vai esperar. É, assim. Eu, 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 eu conheço o Thiago, sei o quanto ele é, é um profissional. garotinho até falou isso aqui, no, que ele não para nas férias. Treina lá com o Maziotti nas férias. Então eu tenho certeza de que ele vai chegar aqui, seja daqui a seis meses, daqui a um ano, ou daqui a dois meses, enfim, seja o momento que ele chegar, já para dar tranquilidade à nossa torcida, é, ele vai chegar para jogar em alta performance. Assim, ponto final. Isso a, gente, a gente não tem nenhuma dúvida sobre isso, tá? A, a, a nossa na eu não tenho preocupação nenhuma, eu tenho uma ansiedade. Assim, é, ansiedade. A, a né? gente tem ansiedade, assim. O que eu falei para ele, e eu vou dizer aqui para você agora em primeira mão, foi que este ano de 2023 é, seria a melhor entrega que a gente faria a ele de time. E por que, que eu disse isso a ele? Porque foi o primeiro ano da gestão que eu consegui manter o treinador na virada da temporada, jogando o melhor futebol do país. Chegando em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro e com chance de ganhar os títulos de 2023. E a Copa do Brasil do ano passado? Não, sim. Chegou, chegou em antes quatro. Então, o que, que eu disse a ele? E eu, não, eu falei para ele: cara, não é, não é o melhor ano financeiro do Fluminense, porque eu creio que. Da, da minha gestão, os dois melhores anos financeiros do Fluminense vão ser 24 e 25. Tá? É, é, é o que eu acredito. Só que isso não necessariamente vai ter o melhor time jogando futebol. Claro. Pode ter um time até mais caro. Mas não necessariamente vai ser o time que mais vai jogar. Então, o que eu disse a ele é que a minha ansiedade de tê-lo este ano é porque em janeiro, em janeiro, nós eu e o Fred fizemos a videoconferência com ele e o Marcão, nós já prevíamos que esse seria o time do Fluminense que teria a maior possibilidade técnica dos últimos anos de jogar um grande futebol e ser campeão das grandes competições. Pô, presidente, para você não acredita em 24. Não. Eu acredito que a gente vai estar muito melhor financeiramente. Porém, eu não sei se esse encaixe vai acontecer. Assim, esse encaixe, essa mágica que tem agora, nesse tá momento, agora. É, um, é um encaixe mágico. Então, assim, o que eu disse para ele foi futebolisticamente. Eu falei, ó, financeiramente, até preferia que né, as condições financeiras vão estar melhores 24 25. Futebol jogado, porque você acabou de dizer isso. Como resistir, o torcedor perguntou, né? É. Como resistir no final do ano ao assédio? Que também tem a vida do atleta. Claro. Né? O atleta e ganha. O sonho, né? O sonho do atleta de ir. Então, como é que você resiste? Suponhamos, então, que a gente vença uma Libertadores, um Campeonato Brasileiro, a Copa do Brasil, aí o sede será ainda maior. A gente talvez esteja reconstruindo ou modificando peças para ter um novo time que joga a mesma coisa que esse time joga no ano que vem. Então foi isso, assim, foi uma conversa muito mais técnica e ele foi muito sincero dizendo, cara, eu tenho um compromisso aqui, eu cumpro meus contratos, né? Eu estou em vias de assinar aqui até o meados de 24, mas se acontecer alguma coisa eu te procuro. E aí, cara. Assim... Óbvio que eu sei que você não precisa que eu pro, mas tem aqui a nossa última conversa por WhatsApp. É datada do dia 27 de janeiro desse ano. De lá para cá, até para deixá-lo confortável, porque ele é um grande tricolor, um grande cara, uma grande pessoa, é... eu jamais retornei incomodei, porque eu entendi que agora é no tempo dele. Claro. Ah, se saiu notícia amanhã verdadeira, não essas fakes que saem aí, que ele vai romper o contrato, ou que ele... É, ou que pensa, o se vai reformular ou que... o elenco e não vai aí... é mais ele... A gente vai sentar no computador e escrever uma proposta imediatamente e mandar para ele, enfim, para tê-lo aqui. E acho que é, a gente não terá dificuldade disso, porque ele já declarou por diversas vezes que o sonho dele é voltar a jogar no Fluminense. Então, E aí, também já para falar, é, garantindo que eu vou falar que a você, eu tenho certeza que o movimento dele vai ser exatamente igual ao do Marcelo, não vai ser por dinheiro. É, e sim, pelo amor que tem pelo clube. É, Para contextualizar, o Thiago, no PSG, em todos os outros clubes que o Thiago passou e jogou em alta performance no Milan, ele sempre cumpriu o contrato até o final. E a tendência era essa no Chelsea, nessa conversa com o com, com Mário. O que acontece é que com a guerra da Ucrânia, o do, da Rússia contra a Ucrânia, o dono da, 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 do Chelsea era um russo uhum. cheio do, do carvão. E quando deu a merda lá, ele falou: aí, meu irmão, tome isso aí, tô com muita coisa para me preocupar. E aí o Chelsea entrou, Chelsea entrou num declínio técnico, inclusive, e de gestão, tanto é que não tá na Champions nem se ouve falar. Hum. Pelo contrário, os times da Itália que explodiram hum. dessa forma. E aí, óbvio que tem um risco iminente, que pode acontecer a qualquer momento, de dar uma merda maior. Nessa né? hora já pode falar, né? Já. Estamos hum. caminhando para a reta final. No Thiel, sim, o cara chegar um treinador novo, chegar um gestor novo, vender pra alguém, falar: não, não quero, Thiago, quero botar um zagueiro da base com 20 anos. E o Thiago fala: beleza, se eu ficar aqui pra não jogar, eu quero ir embora. Que é parecido com o que aconteceu com o Marcelo. Sabe o Big Fone do Big Brother que vocês assistem aí, que é maneiro e tal. Tocou o Big Fone, apareceu o Thiago Silva, já pode comemorar. Que ele vai sentar no computador vai <laughs> fazer aquela. Quem é teu vice de finanças, né? É, Paulo Veiga, o vice de finanças é Paulo Veiga. O Paulo Veiga vai sentar e redigir uma proposta maravilhosa: que o Ronaldo e o Armed vão manter as sete chaves e alguém vai vazar. A imprensa. É, Nicolas Freitas, estão satisfeitos? Já esclareceu aqui do Thiago Silva. Aliás, quero aproveitar que estamos falando do Thiago Silva para mandar um beijão pro Cadu, que tava com a gente lá também no, sim, no Camarote sim, sim, no Camarote. Grande o tio figura Gueri, da Master Sports, tem vários jogadores e acompanha o Thiago. Há muito tempo, acho que desde a primeira passagem dele no Fluminense, o Cadu tá com o Thiago, um beijo para você, Cadu, gente boa demais, um baita de um profissional. Escuta sempre o Band News na área. Nicolas Freitas, chegou a hora da gente sortear o manto tricolor? Deixa eu explicar para vocês o seguinte. Se a gente botar ao vivo, na tela do YouTube o sorteio, pode ser que a gente tome um strike com a banda do YouTube, e nossa live maravilhosa, recorde de audiência. Estamos aqui há três horas, quase duas e meia, 2.300 pessoas online. Só vou sortear se vai ter 2.500. É, não tô nem aí. <laughs> Sacanagem. Então a gente não. Eu, o que, é que o Nicolas vai fazer ali? Enquanto ele faz a promoção, não vou falar aquela palavra com S, não, a promoção. Ele vai filmar e vai botar automaticamente no Instagram do Mundo GV Betano. Eu vou divulgar aqui o vencedor. A gente vai fazer um vídeo do Mário mandando para você. Você vai postar no seu Instagram. Vai marcar a gente. Lembrando que a gente tá no Deezer e no Spotify. para você que tá duro, tá com um pacote de dados acabando, não quer gastar os dados no YouTube, você pode escutar enquanto corre, enquanto dirige nesse trânsito caótico o Ronaldão no Rio de Janeiro. Você bota lá no Deezer no Spotify. Estamos no Kuai, no TikTok. Estamos com mais de 30, sei lá, 40 milhões de views. É um negócio de maluco esse tal de TikTok que eu não tinha. Agora eu sou, ó, TikToker. Passo dança. Mentira, não passo não. São só os cortes mesmo. É... E aí você segue a gente também no Instagram. Estamos no processo legal de verificação. E no YouTube. Então a gente vai fazer Nicolas Freitas. O Tiago vai filmar para você aí? Vou Vai fazer lá dentro vai filmar o mesmo. Tiago, você consegue dar um pouquinho de volume no meu fone? Que eu acho que eu tô ficando surdo, cara. Falo alto, né? Eu, aí, ai, ai. Que beleza. Meu ponto lá na, na, na Band, ele é um volume de maluco lá, né? ele pique. Agora ficou bom, agora eu tô me ouvindo bem. Porque o equipamento do ah, o Beto adora, ele tá lá na. Qual é aquela lá? Ele tá na 410 agora aí, tá falando. É Beta tá maneiro o fone, hein, Beto? Deu problema na mesa, sabe o que ele fez? Mandou o Marcão pra Nova York. Ah, sim. Vai para Nova York fazer o quê? Vai comprar uma mesa nova, aquela mesa ali que aperta o botãozinho. Uhum. Aí vem o Marcão. Muama, né? É? Deve ser, né? Passa de mil, hein? Como é que faz na receita? Olha lá, Marcão! O pessoal tá de olho. Sacanagem! Beijo, Marcão, beijo, Beto. É... Bom, vai ser o um sorteio então. Nicolas Freitas, enquanto eu faço. Aqui dou o nome da galera. Você sorteia aí e traz pra gente o nome do vencedor ou da vencedora, e eu tô rezando muito para que você seja do Rio para eu economizar como Sedex. O <laughs> Porra do Zico, malandro lá de Uberlândia, Uberlândia Uberaba. <laughs> E outra coisa, não era só chegar na cidade não, tá? Tinha que pagar um malandro de bike, outro de camelo pra chegar na casa dele. Me fudir. Deu 200... <risos> <risos> Espero que você não more longe da do... <laughs> Tomara que você mora na Zona Sul. Quer que eu não vou pra banho, eu deixo na tua portaria. <laughs> é, aqui é dinheiro contado, irmão. Tá maluco? <laughs> camisa, cabeça. É sinceridade, Thiago. Eu tô errado? Ó, oh, o Food Summit, a gente fez um falei, né? Vai ter esse ano. A gente fez um sistema de indique e ganhe. As pessoas indicavam, óbvio que tinha que converter em inscrição. Uhum. A Daiane Novaes, que foi a primeira colocada, ela indicou 1.600 pessoas que se converteram para a inscrição, né? A gente teve, sei lá, 100 mil inscritos na parada do online. E ela foi ajudando as outras meninas que estavam na segunda, na terceira, na quarta... Porque os cinco primeiros ganhavam uma viagem para o Rio de Janeiro, hospedagem na Praia de Copacabana, três dias com tudo pago, um voucher para gastar, passeio para o Bondinho, que eu decidi oferecer para as pessoas. Né? E o meu patrocinador, na altura, se não me engano, era no mercado Bitcoin, que estava chegando no futebol, atrás do, do Branding Awareness, né? Da galera pegou o Corinthians, o Vasco, enfim. Comprou um o nome do evento. Cara, uma era de Dom Pedro no Maranhão, que a Fernandinha. Um beijo, te amo, Fernandinha. Aí eu tive que comprar passagem pro Maranhão, de lá uma passagem de ônibus, de ônibus, não assim, sei que... A outra era de Piripiri, que é a Flavinha, no Piauí, que não tinha voo de Piripiri, então era um busão, que aí tinha que pegar até... que não era o aeroporto do Piauí, tinha que ser pro outro estado. A outra era, era a Rai, que era de Fortaleza, passagem cara pra caceta, tu sabe disso. Passagem pra Fortaleza então o preço da Miami pra Miami. E a outra também, que foi a Jérsica, nobre de Fortaleza. Eu falei, meu irmão, quando a Bebel... Quando a gente emitiu as passagens com a nossa companhia aérea, né, que eu fui ele ah, legal, tá. Como, Deixa eu ver só a notinha aí, né? Pra gente ir no centro de custos, reunião de, de alinhamento de custos e tal. Tipo assim, 13 contos, sei lá, 14 conto Falei, mas o que, que é isso aqui? Não só as passagens. Ainda tinha uma hospedagem no Windsor Barra, sem patrocínio. Tudo, no Pix. Mas o táxi, que era galhão, que é mais caro pra copa. Rapaz, mas foi muito legal. Valeu muito a pena. Você tá rindo de quê, Thiago? Tem que contar desgraça, gente. Só conta a vitória. É, é, vou contar que eu fui gravar o comercial da Betano agora. Uhum. Eu Le... Pode falar? Acho que pode. Uhum. Eu, o Leandrinho, da NBA, e o Rica Perrone e o uhum. Vitor Canedo. Uhum. Meu irmão doméstico não tem primeira classe, mas tem aquela primeira parte que você deve lá que você é presidente. Uhum. Ele na frente, uhum. que é mais larguinho. Papai Alex botou a gente lá. Cheguei no aeroporto, tinha uma, Mer... uma van da Mercedes só para mim. Uma van preta, igual de sério, do Netflix. Uhum. Aí eu entrei, botei o pé assim, né? tirei o sapato... Tô até sem sapato. Fui deitado, cheguei num hotel Cinco Estrelas, na Avenida Paulista. Já no check-in, mulher, os já viu o senhor é frutas vermelhas? Eu falei, tem o quê, moça? Aí o outro senhor de tudo, o senhor quer maçã verde? Falei, pô, irmão, 11 da noite, maçã verde. Tem um frigobar aí? É. Aí fui pro fregobar. Falei, será que tá incluído? Fui devagar no fregobar pedi aquele outro, aquele aplicativo do Oclean que é mais barato, né? É, 18 reais a Heineken no hotel. Falei, vou esconder aqui, ó. Falei, aqui que eu vou pagar 18. Pediu o aplicativo do Bigodinho, né? Mó cara de pau, que cinco estrelas, Galera, tudo lá na recepção, tocando um piano, aí a senhora fumando um cigarro com a piteira. Aí desceu de chinelo, tem graça de plástico. Amarelo e subiu pela boa noite, boa noite. O povo deve ter falado quem trouxe. Aí, pediu lá um filé mignon no quarto, fazendo conta, mas com cachê muito bom, betando uhum. sempre e tal, gravando. Começando. Fiquei dois dias lá, porque tinha uns compromissos na Band também. Na hora de pagar a conta do, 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 do restaurante, né? Do, do... Não, senhor, está tudo faturado já. Falei, puto, não é possível. eu economizando, Armel. Né? No outro dia eu almocei x -burger. O x era 65. E o meu 112, 115. Falei, pô, oh. dois dias não dá, não. Né? Não é aquelas coisas também. Hotel bom, mas. Estava faturado. Compensei tudo no café da manhã. que eu peguei de geléia, irmão. <laughs> geléia de damasco eu gosto bolsa, ah geléia de morango aí tinha um ovo cozido que ficava numa parada assim sabe, uhum. aí tinha que quebrar eu falei, moço como é que é aqui, ovo cozido comia ovo cozido, tinha crepe aí tinha um cardápio, você escolher o que você queria pedir o no crepe, café é? crepe, crepioca é, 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 sei que ela. É é bay, não sei o que é porto bay. bay, acho que é o porto bay é na paulista ali não, Porto B é Alameda Campinas. Não, por... Alameda Campinas. É, Porto B. Porto que a é... Paulista é, aqui, Porto Bê Bê é, é um hotel da Europa que tem no Brasil. Maravilhoso. É, ele é bonito. É um antigão, não é, é isso? É um Maravilhoso. É, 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 tá reformulado. É, estilo antigo assim? É, aquela escada assim. É ele Porto B, é esse Porto Bê. mesmo. Porto B. É. Cara, já fica só ficando 5 estrelas. Né? Não, é. porra, eu já fiquei lá. Morava lá na Tijuca, andava de. Como é que ele. Vila nome? Isabel, olha só. Vila Isabel. Tijuca não, Vila Isabel. Tem uma rixa, tipo o Niterói Paulo. Não, não tem rixa nenhuma. Vila Isabel é Vila Isabel, Tijuca é Tijuca. O Ronaldo é tijucano, eu sou Vila Isabel. Não, Grande Tijuca não. Vila Isabel e é Vila Isabel, não é o Rosa, Martin da Vila, entendeu? Sim. Eu tive lá uma vez, eu nunca tinha aquele lá de lá no tal do Buxixo, acho. Buxixo. É. cheio é, gente pra era na Praça de... Vanhar. era na Praça Vianha. Ainda é, né? Ainda tá, ainda tá... Não, Tem... eu era na minha outra época. É, é. Eu... Sabe o sol, o sol? É, foi, sim. Eu brilhava tipo É, brilhava. <risos> mas... <risos> mas tinha um monte de bar ali, né? O povo vai é ali para tomar um sugar e firme. É. Ô, Nicolas, tá sem internet aí, jovem. Tá falando com quem? O pessoal, tá, o pessoal tá morrendo aqui querendo saber. E aí? Saiu? Tá ao vivo. Tá ao vivo onde? No Instagram? Ah, maneiro, pô. Aí tá levando... Ô, o cavalo, sai daí e a gente fala aqui. Aí tá tirando nossa audiência para levar pro Instagram. Aí a gente vai cair lá, vai ser bloqueado lá, que não pode fazer essas coisas, né? Sorteio assim. Promoção. Saiu do YouTube? Não, tá no YouTube, tá com duas mil pessoas aqui esperando. É. E ele tá em live no Instagram. O que ele quer? Tá, e todo mundo no Instagram sabe, o apresentador e o presidente do clube que cedeu a camisa. A gente não sabe. Você tá entendendo como é que, o que, que eu passo aqui, Ronaldo? Ô, Nicolas! alguém. Ele tá dormindo? Eu falei pra ele. Ele tá, ele tá comunicando com a galera do Instagram. Traz seu laptop positivo para cá, que você comprou no ponto free 12 vezes. <laughs> trava toda hora. Sacanagem, positivo vai, é bom vai, pra vai, caramba. Pega aí. Temos o um vencedor. Temos o um vencedor? Eu só vou verificar. Não filma, pelo só amor de Deus. Não filma A tela. Não, só vou verificar. Me presta seu positivo aqui, cara. Eu vou ler o nome de quem foi. Mora no Rio? Mora no Rio? Não sei, cara. Ainda. Aí Ai, eu, ah, eu tenho que mostrar um negócio pra você aqui. Foi o Gustavo Lima que ganhou sacanagem. Deixa só pra ver. tu ter noção dos monstros que eu crio em casa, viu? Minha filha manda um vídeo aqui, a mais velha e fala, pai. Fluminense te ajuda a lidar com gente, né? Segue você lidando com gente. Uma figurinha minha mandando os outros se fudendo. Maracanã. <laughs> ah, isso é bom demais, cara. É, a figurinha é... minha no Fla Flu vai te fuder. <laughs> tá com legenda, tá, a figurinha? <laughs> tá bom demais. Ô, Nicolas, ele, ele curtiu. Não vai. Ah, olha só. Agora, agora vamos ver se ele bateu os dois pedidos. rapidinho. Se o quê? Tá, então eu se vou seguir aqui com mais nessa reta final, a gente tem mais aí 10 minutinhos. Mário, cara, muito boa essa resenha, cara. É, uh, é, assim, eu, eu, você é um cara que é, lida muito bem com palavras, mas acho que é um papo é, é uma pergunta muito é, honesta, assim. que que, dá, o que o, Quais dos campeonatos você acha que o Fluminense consegue beliscar? Você acha que dá para conquistar mais de um? Como é que vocês é, enxergam essas competições aí da reta. Da reta final, não, né? Da, do campeonato, da, da temporada. É, tem alguma que é prioridade? Não. Eu perguntei para o Vitor do Botafogo, uhum. se ele pudesse escolher um título esse uhum. ano. Uhum. Botafogo tá na Copa do Brasil, tá no Brasileiro e tá na Sula, Sul-Americana. Ele entrou com a gente lá no Donos da Bola, uhum. ele falou que prefere a Sula porque é internacional. Maneiro, beleza. Uhum. O Fluminense, se pudesse escolher algum. Se eu, se eu tivesse que escolher? É, um dos. Não, os... a Libertadores. Libertadores, né? Sim, mas assim, eu acho que a gente, ano passado, ficou em terceiro no Brasileiro e ficou entre os quatro da Copa do Brasil, né? Entre os quatro primeiro a gente ficou entre os quatro melhores times do Brasil nas duas competições então a gente chegou perto de ganhar né? é, o campeonato brasileiro ele é mais longo mas ele é um campeonato que tem muitas nuances né assim, as copas elas têm menos jogos tá? é, elas são teórica Teoricamente mais fáceis por ter menos jogos só que ela tem jogos eliminatórios né um, um dia ruim numa copa, é, seja ela qual for, que foi que aconteceu conosco uh, ano passado, no jogo do. Não só no jogo do, do Corinthians lá, mas no jogo do Corinthians aqui, a gente fez um grande jogo, mas a gente deu dois gols, você vai se lembrar mais ou menos. Fala individual, sim. Foram dois gols que a gente deu. Então a gente teve um dia ruim ali, é, não um jogo ruim, mas um dia individualmente ruim, depois um dia ruim coletivo lá em São Paulo, saímos, da... não fomos para a final da Copa do Brasil. Assim, o Campeonato Brasileiro, ele... ele te dá mais chance de recuperar. Né? nós estamos enfim na quinta rodada do campeonato é... então ainda tem aí enfim, 33 jogos pela frente é... é cuiabá não é final de semana é né? sábado cuiabá Maraca, no maracanã né? É. né mas assim é... se você pensar do ponto de vista é... de quantidade de jogos e etc né? eu acho que a gente tem muitas chances de ganhar a libertadores e muitas chances de ganhar a copa do brasil olha que coisa curiosa se a gente ganhar mais um jogo na fase de grupos, na, na, no nosso grupo, se a gente ganhar mais um jogo, a gente está automaticamente classificado. Se a gente ganhar mais um jogo dos três que faltam, o próximo é qual? É The Strongest em La Paz, depois River em Buenos Putz. Aires e termina com o Esporte Cristal no Rio. Né? Mas se a gente ganhar mais um jogo, a gente independente do resultado dos outros, a gente tá, já estaria classificado para as oitavas de final. Então, se você pensar que em tese falta uma vitória para as oitavas em três jogos, né? Se a gente ganhar um jogo em três, a gente tá nas oitavas. Aí você tem dois jogos da oitava, dois jogos das quartas, dois jogos das semi um da final. Então você tá falando de sete jogos para ser campeão da Libertadores, né? É... e a Copa do Brasil, enfim, tem um, um confronto muito difícil com o Flamengo, mas já estamos nas oitavas. Cara, eu tô, eu tô com insônia pra esse jogo. Vai ser puta de um puta do jogo. Eu também acho. Depois que... da amassada que o Fluminense deu na final do Carioca. Não, não, acho que vai ser um grande jogo porque são dois treinadores que jogam pra frente, né? O São Paulo também joga pra frente, né? Ih, rapaz, é, você é. trouxe um dado importante. Você não viu o que, que o Fred falou aqui na segunda-feira? Brincando? Brincando. Eu falou não vi. O primeiro jogo vai ser 6 a 6 É, eu lembro. É. Agora tu falou uma coisa aí que pode pegar. Hum. Que o treinador leva de 5 a 6 jogos para entender o time. Acho que é o jogo 6 do São Paulo é contra o Fluminense. 7. E aí? Sim, é isso. É, Se ele não mudar de novo no Quanto escalação... mais na frente você pegar, teoricamente mais preparado vai estar. Todos nós, né? É... Torce, sabe o que você faz? Torce pra ele botar três zagueiros. Todo mundo sabe que não funciona no Flamengo desde que o mundo é mundo. Vai, pensa assim. Ele vai botar hoje Davi Luiz. É torce. Manda uma mensagem aí para ele. Porque não é possível. Joga dois e o Flamengo ganha. Joga três da merda. joga Jogador, aí ele vai, bota três. Cara, hoje, essa última partida foi a terceira setuag... partida consecutiva que ele não repete uma escalação. Você não entendeu errado. Não sei se foi em 73, 74. Jura? Na carreira dele, nos últimos 73 jogos, 74, e aqui no Brasil a gente sempre fala, tem que repetir para dar liga. Que ele não escala, mas assim, aí você bota para trás, vem Atlético Mineiro, vem tanto, vem. É, o Lyon, né? Uhum. Não, era o Lyon? Olympique de Marcelo. Que ele era o treinador lá com Gerson. Uhum. É, antes era onde também? Que ele não repete escalação. Mas que loucura, cara. Por quê? Não sei. Fala, nem problema meu. Do é. Landim. <laughs> Te dói quando você vê Gerson brilhando no Flamengo, Pedro brilhando no Flamengo, essa galera que é cria do Fluminense, que não deu tempo de explodir dessa forma lá? Não. Acho que coisas do futebol eles foram para fora do Brasil voltaram para o Flamengo Flamengo é um grande clube enfim contratou os jogadores E o Fluminense produz jogadores desse nível é, a toda hora em Cherem é, jogadores vão embora e engraçado né cara assim antigamente estava pensando isso outro dia né tem vários jogadores assim que jogaram em grandes clubes e jogaram em outros né eu não sei se assim talvez quem seja mais velho tenha essa percepção melhor isso não era muito assim né cara é... que isso não era muito assim na década de 70, 80. Você tem jogadores, por exemplo, como o Casagrande, o ídolo do Corinthians, jogou no São Paulo também. É. É, o Serginho Chulapa jogou no São Paulo, jogou no Santos. Né? Pô, Renato Gaúcho, Fluminense, é, Flamengo, Flamengo. Botafogo. Botafogo. Né? É, Romário, pô. É, Romário. Léo Moura jogou nos quatro. Jogou né? nos quatro. Né? Hoje tem muito essa história de: ah, o cara foi voltou pro outro clube, pô, bebeto saiu do Flamengo pro Vasco, né, cara? É. Hoje em dia o Twitter é cara. Pô, ia, ma... ia acabar. <laughs> né? Eu até vi outro de uma reportagem no falecimento do Roberto Dinamite, né, que era um cara que eu gostava muito, falando que quando ele volta do Barcelona para o Vasco, o Vasco faz o movimento porque ele ia voltar para o Flamengo. É. Né? É, então, assim, hoje as pessoas têm esse negócio como se fosse assim: ah, não, pô, o cara voltou pro Flamengo. Pô, beleza, a carreira dele, ele quis voltar pro, pro Flamengo. E, tem, e o Flamengo está no momento financeiro que o cara pede um <laughs> milhão, o Flamengo pode dar. E Sim. aí é aquilo para voltar pro Brasil. Né? Se não for para repatriar, Sim. eu tenho certeza que eles voltariam com o maior prazer pro Fluminense, Sim. principalmente na gestão de hoje. E aí, o cara que eu gosto muito, tá? Não sei nem a tua relação com ele, que é o Eduardo Bandeira de Melo O uhum. cara que eu tenho muito apreço Sim. por ele, enquanto flamenguista, ele, enquanto Flamenguista, que respeita muito. É, o ecossistema Flamengo. Ele fala que quando ele assumiu, o Flamengo tinha um passivo moral muito ruim, que era a fama de clube caloteiro. Pô, é muito ruim. Imagina, tu, tu tricolou a vida inteira, Sim. tu assume e não vai para lá, não. Porque jogador se fala. Tu, uhum. tu acabou de me falar isso. Não paga. E todo mundo se liga e não paga, e não paga. Então, assim, esse passivo moral positivo, que é hoje que tem Fluminense, os clubes que viraram SAF, eu acho que fazem muita diferença. Ô jovem. É porque o que aconteceu? A gente tem um aplicativo que a gente pagou noventa reais para ter o aplicativo, que é o aplicativo que faz essa dinâmica. Só que ele entende mensagem e a, e a gente deixou muito claro lá nos donos da bola que é o seguinte: comente lá eu quero, vou dar para minha mãe é aniversário do meu filho que você vai ganhar. Só que a galera vai por quê? Bota ponto para ter mais comentários lá ou bota a bandeira da Itália, né? Hum. Que é igual a do Fluminense, tal, tá? ou da Hungria. O pessoal vai botando. Que é verde, vermelho e branco. Só que isso não é comentário, gente. Aí tem um cidadão, que eu não lembro o nome dele, se não falaria, de boa, pra dura nele, que ele fez 400 comentários. Um atrás do outro. Bandeira, bandeira. Eu Aí me perdoe, o francês, fode o algoritmo todo. Aí a gente eu não conseguiu usar o aplicativo, o aplicativo bugou. Porque tinha muita mensagem repetida, o aplicativo lê. Aí o, o trouxa pagou 90 conto, que quase o preço do estacionamento tá aqui. Já paguei antecipado. Já pagou. Fiz um acordo. Mas ele comentou? Comentou. Tá seguindo o dono da bola? Então, é isso que eu vou ver depois, dá pra ver agora. Tá, então vamos lá. Cadê o nome do cara? Vou pedir pro Mário falar. Tem nome ou é só o nickname? Ah, o nome dele é. Vandison Santos. Mas por que, que tá aqui terceiro ganhador? Bora, no Araguaia. Porque o primeiro e o segundo, um botou a bandeirinha e o outro botou o Leva E eu fui bem claro quando fiz. Não, não tem que tá lá escrito, irmão. É igual o jogo do bicho, não sei se você pode falar. É, vale o escrito. <laughs> é, então. Jorge Perginho. É Jorge Peligeiro faz aqui o podcast, né? Não, bandeira não é comentário. Só se for agora. Calma aí, bandeira não é comentário. Bandeira não é comentário, e pô. Letra L não é comentário. Não, letra L é uma letra. Tinha que ter um A pelo menos. Lá. Bora, lá bora ele. Bora é comentário. Hã? Fez, o comentário dele foi bora, bora. Meio merda, mas. Pô, mas é uma palavra, cara. Pô. Pô. Bora, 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 vale, Mário? Bora bora é nome de condomínio aqui na Mara. É, é, é que susto, é. porque lá em São cima tem uma cara de entretenimento com esse nome. Ah, é? Aí Eu falo, tu foi? É. Terraço bora bora. É mesmo? Não, nunca foi. Vamos julgar o comentário, mas foi um comentário. Aí eu falo, tu saiu da Tijuca. Ah, não fui não, não fui no bora bora, não. Alain deve ter rido, sacanagem. Ah, Alain é mole. Olha aqui, então vamos lá. Não vamos julgar o comentário, mas foi um comentário. Não, bora bora é comentário. É. Ele não é e. Land e... São Santos. Mora no Araguaia. Não. Vai lá. Não, fala no Mickey aí. Qual é o nome do cara? Vandison Santos. Vandison Santos. Vencedor da camisa Vencedor do Fluminense. da camisa oficial do Vamos Fluminense. Vamos autografar o Mário, vai autografar aqui. Vai... Ele mora onde? No Araguaia. <laughs> Tamo com o um advogado que vai empurrar nessa porra. O Mário vai dar um jeito no regulamento <laughs> e ele vai suspender essa sorteio. Não, beleza então, ó. Pra mais pra atualizações, sigam-nos nas redes sociais. Ah, vai lá no Instagram do Donos da Bola. O Nicolas vai ficar com vocês até tarde hoje lá que pra que explicar que é. direitinho. Deixa eu ver se tem um WhatsApp aqui. E, ó, qualquer problema, ação é contra o Nicolas. É contra o Nicolas Freitas no Instagram. CPF. Se, se, se o presidente me defender... que eu... <laughs> <laughs> é, cara? É... Tá, então tá bom. Já vai, vamos bater três horas de papo. Muito maneiro, pô, muito divertido. Batemos nosso recorde de retenção. Na Televisão, a gente se preocupa muito com o Ibope. A gente tem a maquininha, né, que é o People Meter Lack é, é que a retenção, que você dá pico, mas aí você troca de assunto, troca de tema, cai. Ô, cavalo, ainda tá rolando aqui o podcast, tá? Baixa seu tom, por gente Muito obrigado, Nicolas Freitas. Ele tem uma voz, um megafone na garganta. Você quer vir aqui? Sacanagem. Aí é, a gente fica preocupado com esse negócio da retenção. Cara, aqui a gente só subiu, não foi, Nick? A gente só subiu. Bizarro isso. Porque é um desespero na televisão, audiência, né, mesmo Você tem que manter. Volta pro tema! Fica, muda o tema! Volta! E aí fica aquela briga. Cara, aqui a gente fez assim. E terminamos já com sorteio, com resposta do Tiago Silva. Tem muita gente perguntando aqui de reforma de Laranjeira, mas não dá mais tempo. Né? Sim, sim. Depois a gente fala sobre isso. Se você me seguir no Instagram, cara, ele vai falar. É, fica para uma próxima. Três horas de papo. O Mário tá cansada Vai para casa ficar com as meninas, com a esposa, com as crianças. Mário, quero te agradecer demais ao Ronaldo e o Marcelo Armédio também. Quero te agradecer muito pela, pela, pela moral que teve no nosso canal. Pô, muito Pô. maneiro. Nosso, eu sabia já. Uhum. Eu já conheço. Pô, brigadão, cara. Pô, eu que agradeço, cara. Convite, enfim. tô à disposição sempre que você tiver aí. Convite, eu vou, vou vir. Vou fazer questão de vir. Tá aqui te, te apoiando e, e participando do teu programa. Já gostei muito daquele dia, do Donos da Bola, né? Foi uma, um combinado que a gente fez, né? Que você falou para eu levar a taça. É verdade. Podemos fazer um outro aqui. A próxima taça que a gente ganha esse ano, eu trago aqui primeiro. Olha aí, olha aí, então... para tudo, Brasil. Nicolas Feita, bota para gravar aí, bota para gravar aí. dia, cinco, Pro... dia cinco, de novembro, segunda-feira. Alô, Beto Guimarães. É Guimarães sobre o nome do Beto? Beto, eu não quero nem saber quem vai estar gravando aqui no dia seguinte. O título. O próximo título. Aí ah, ele aí, chegou. Beto, eu não quero saber quem vai estar gravando. Você vai inventar uma desculpa, vai falar que tá tendo obra, porque você vai se reservar para mim o estúdio. Porque o Mário Bittencourt vai trazer aqui no nosso Mundo GV, Betano Podcast, aqui na AGR. A próxima taça que o Fluminense conquistar no dia seguinte. Armédio, não adianta fazer cara de paisagem não, Armédio. Não adianta, não, que a gente vai te ligar. Pô, cara, ele, ele combinou isso comigo, a gente foi campeão, você acha que eu não vou combinar isso aqui de Aí, novo? Aí, ó, o pé de coelho aqui, ah, tá pô. vendo? Beto, tá combinado, Beto? Aí, tá vendo? Tá com 10 salas aqui, pô. Isso é mole, ele monta uma sala na hora. que eu sou Botafoguense, 3 0 tá? Ganhou? Ganhou do Corinthians? Eu nem mencionei, porque senão joga a audiência pra lá, né? Aí eu fiz que não tá acontecendo nada. E quanto tá o, o, Botafogo, o Vasco? Um a um. 1 um a um. Vasco foi fora, né? Foi com o Curitiba fora. foi. Final de semana, então, temos Fluminense, Cuiabá, sábado. E Flamengo e Bahia lá na Fonte Nova. Graças que já tava esgotado e tudo. Jogão também. Mário... Obrigado de verdade, Valeu. cara. Beijo na família, beijo, beijo nas, nas meninas. Ó, oh, beijo no Andrezão Carvalho, parceiraço, no Josmiro. Sim. Josmiro lá de São Gonçalo, pedreiro desse tamanho. Sim. Como ele consegue chutar bola, eu não sei. E é bom. Treinador de goleiro na goleirada lá, no Fábio, pô, no Andrezinho, Braz. No Diniz, cara, eu concentrei com o Diniz, olha como é que eu sou, velho. Concentrei com o Diniz no Flamengo, cara. Que loucura, né? E 2004. Cara, 2004. Agora eu tava lá com ele, vendo lá ele brilhar com a família. E eu presenciei um lance muito maneiro, que vocês deram uma maior atenção pra gente lá da Band no hum. final, né? E aí eu parei com ele. Tinha falado com o Felipe e com o Zé, pai hum. dele, né? Que a gente foi criado junto ali. Tava com o Diniz. O Felipe e o Melo. O Melo, é. Tava ali eu, o Zé, a avó do Felipe, tava com a gente ali também, enfim. E aí veio o Diniz, eu parei com ele tal, brinquei com ele. E aí quando ele tava falando comigo, vem a esposa e os filhos, né? O casal, e ele. Agora, me dá licença que eu vou falar agora que eu tô querendo falar mesmo, aí vem a esposa ele se abraçam os quatro, assim, os quatro, né cara, uma cena linda que tava só tricolor em volta todo mundo deu uma, um espaço, ninguém foi inconveniente uhum. a imprensa, os jogadores as famílias, todo mundo deu uma aí ficou uma cena tipo assim, eles quatro aqui abraçados um espaço, sei lá, de um metro, um círculo em volta, e o nosso câmera teve uma perspicácia que ele foi rodando assim Cara, que cena espetacular. Assim, ela chorando, emocionada, ele abraçando. Pô, isso não tem preço, né, cara? Sim, muito legal. Muito maneiro que vocês estão construindo lá. Mais uma vez, parabéns. Valeu, meu Te irmão. Te aguardo aqui com um troféu. Qualquer que seja, não importa. Valeu, obrigado. valeu. Estaremos aí. Galera, obrigado. Esse foi mais um Mundo GV Betano Podcast. Semana que vem estamos de volta segunda-feira, sete e meia, pro Beto não ter um cólica ali. Sete e meia da noite, segunda-feira. A gente tá fechando ainda porque depende das escalas da galera, né? Tá todo mundo muito na correria. Mas um grande convidado pra você mais uma vez. Se der tudo certo, um multicampeão. Acho que o cara, junto com o Daniel Alves e Marcelo, com mais títulos, o brasileiro com mais títulos no futebol. Beijo, obrigado e até a próxima. Sigam-nos no Instagram e aqui também, né? Se inscreve no canal. Beleza? Beijo. Valeu, galera. Tamo junto. Cega eles, volvou!